Thank you. Bom dia a todos que estão aqui presentes e aos que nos acompanham pela internet. Sejam bem-vindos ao Debates Fundap. Hoje traremos como tema Ampliação das Redes de Ensino Fundamental nos Municípios Paulistas, que tem como objetivo apresentar os resultados da pesquisa Avaliação dos Sistemas Municipais de Ensino Fundamental no Estado de São Paulo. O debate de hoje se dá a partir da concepção do livro, ampliação das redes de ensino fundamental nos municípios paulistas, referências, dados e questões da política pública de educação. Esse livro foi organizado pela Fundap, escrito pelos pesquisadores e pela própria, da própria fundação e também por convidados de outras instituições. A obra é produto da assessoria técnica que a Fundação do Desenvolvimento Administrativo, a FundAP, prestou à Secretaria de Estado da Educação, entre 2011 e 2014, para avaliar os sistemas municipais de ensino fundamental, com foco na gestão, no financiamento e na ação pedagógica. O estudo possibilitou caracterizar os perfis das redes municipais de ensino fundamental, apontando aspectos positivos e dificuldades da redistribuição de vagas do Estado para os municípios. Na última quinzena de julho, a Secretaria da Educação passou a distribuir para os secretários municipais de educação e diretores regionais de ensino um exemplar desse livro. O debate de hoje acontece aqui no anfiteatro da Fundap com a presença do público previamente inscrito mas também está sendo transmitido é, de forma aberta pela internet por meio do Programa de Tecnologia para a Rede de Escolas de Governo, o Tech Reg. essa E também pela Rede do Saber, a rede de videoconferências dedicada à Secretaria da Educação. Chegando até servidores públicos que se encontram alocados por todas as regiões do Estado, além de também ser acessível à sociedade em geral. Nossa programação está dividida em dois blocos. No período da manhã, agora das 9 h até o meio-dia, teremos quatro apresentações de pesquisadores da Fundap: características dos sistemas municipais de ensino fundamental, com Luiz Palma; magistério e ações pedagógicas no ensino fundamental no, nos municípios paulistas, com Silvia Andrade Staniche; percepções de dirigentes da educação pública paulista, também com a Silvia. Financiamento e gasto com o ensino fundamental no Estado de São Paulo, por Valdemir Luiz de Quadros e Mário Roque Bonini. Já na programação da tarde, abordaremos o tema Uma Agenda para a Educação Pública. Inicialmente, com a palestra do Bruno Daniel, da Fundap, e, na sequência, teremos uma mesa redonda com a coordenação da Rosemarie Norjosa, tendo como debatedores Angela Maria Martins, da Fundação Carlos Chagas, Eduardo Fagnani, do Instituto de Economia da Unicamp, Sandra Maria Zaca, Lian Souza e Vitor Henrique Paro, ambos da Faculdade de Educação da Universidade de São Paulo. Ao final dessa mesa redonda, abriremos para a participação do público, tanto aqui presente quanto o público da internet. Os presentes poderão fazer suas perguntas ao vivo ou por escrito. Quem estiver assistindo pela internet pode mandar um e-mail para fundap.vc@fundap.sp.gov.br ou ainda enviar suas questões por WhatsApp 11 996047899. Nesses dois casos é necessária identificação com seu nome completo e o órgão ao qual você está vinculado. Vamos começar chamando ao palco o primeiro palestrante, com vocês Luiz Palma. O Luiz é doutor em psicologia social pela PUC São Paulo, técnico e coordenador de projetos da Fundap, foi dirigente da Escola Nacional de Administração Pública, a ENAP, e da Escola de Sociologia e Política de São Paulo. Ele vai fazer a apresentação sobre características dos sistemas municipais do ensino fundamental. Luiz, a palavra é sua. Bom dia a todos, também aqueles à distância que nos acompanham. É, quero começar fazendo um agradecimento à equipe toda que conosco trabalhou nesse projeto, aqui da Fundap, também da Secretaria da Educação. Foram três anos e alguns meses de trabalho em que a colaboração de todos foi muito importante, assim também como os dirigentes municipais. Que nos deram informações, que participaram conosco em encontros temáticos, encontros de levantamento de questões, de problemas, de encaminhamentos. Enfim, uma pesquisa é sempre feita com muitas pessoas envolvidas e a realidade será sempre muito maior. Não temos aqui, não vamos apresentar aqui exatamente o que acontece, porque tudo é muito dinâmico. Fica uma pergunta, a eu deixo para todos, a quem importa, a quem importa políticas públicas no Brasil hoje. É algo até enigmático, porque talvez a resposta venha mesmo da população, dos cidadãos, daqueles que precisam e usam e por direito e necessidade os serviços públicos. Parece que para esses, com certeza, Políticas públicas importa muito. Bom, vamos lá. Característica dos municípios do ensino fundamental. Essa pesquisa foi demandada pela Secretaria da Educação e o período de realização, como eu disse, de três anos e alguns meses, começou em novembro de 2011 e terminamos em dezembro de 2014. O objetivo foi caracterizar as redes municipais. Quanto ao aspecto de gestão, financiamento e ações pedagógicas. Gestão, nós verificamos a organização dos sistemas, a, as condições dos profissionais do magistério, a organização da rede física, o financiamento e o gasto. As ações pedagógicas, nós vimos referências presentes, os né, referenciais presentes nos modelos de educação. Os projetos políticos, organização de projetos políticos nas escolas, as linhas de ações mais dominantes, os órgãos colegiados, a adesão ao sistema estadual de avaliação, que são aquelas avaliações massivas. O alcance dos resultados permitiu sistematizar e analisar informações, ele aponta aspectos positivos e dificuldades do sistema e enfatiza. A importância da regulação das relações intergovernamentais, né, porque sabemos que eh, boa parte das políticas públicas são de responsabilidades compartilhadas entre as esferas eh, de governo da Federação. A metodologia, nós trabalhamos com uma organização e análise de dados secundários com questionários que aplicamos para gestores dos municípios e regionais das secretarias, questionários com perguntas objetivas, com espaços de reflexão, com possibilidade do, do respondente fazer críticas, fazer proposições, falar de um horizonte, enfim. Fizemos os encontros com gestores, um grupo focal, né, um método de grupo focal com pais de alunos, Uh, fizemos novo, nove grupos no, em todo o Estado de São Paulo, usando alguns critérios por porte, número de habitantes uh, e depois no município pais de alunos que tivessem filhos pelo menos um ano em escolas públicas com ensino fundamental 1, um, que nós chamamos as primeiras séries iniciais, e filhos na segunda no segundo ciclo, que são do sexto ao nono ano. E esses, então, percebam que nós pudemos fazer nessa pesquisa as duas pontas do sistema, digamos assim, os dirigentes e os técnicos, e depois os pais de alunos. É, oficinas com especialistas, né, que nós, então, pudemos ajustar conceitos, porque nós, como trabalhamos com políticas públicas, acompanhamos... Com Conteúdos de muitas políticas, mas naturalmente nos cabe trazer sempre os estudiosos, os especialistas, para trazerem os parâmetros atuais e mais importantes de cada política. E durante o percurso, fomos fazendo apresentações de dados parciais ah, para a própria secretaria, o gabinete do secretário, seminários na secretaria. Fizemos uma apresentação no Conselho Estadual de Educação também, com uma boa discussão. Apresentamos na Undime e, assim, em outros fóruns também. A legislação é sempre importante passar para ficar claro que há um enquadramento onde os entes da federação têm as responsabilidades compartilhadas. Né? O artigo 211... Uh, no capítulo da educação, diz que a União, os Estados, o Distrito Federal e os municípios organizarão em regime de colabora colaboração seus sistemas de ensino. Uh, depois, isso vai rebater na Constituição do Estado de São Paulo, em dois artigos, aqui inicialmente, que a lei organizará o sistema de ensino, levando em conta o princípio da descentralização, né, que foram. Foi um dos requisitos, aliás, um dos princípios, não só da Constituinte, como da organização, né, nesses últimos anos, de todo o serviço público. No 239, artigo 1, novamente, os municípios organizarão igualmente seus sistemas de ensino, então veja: o Estado, em cooperação, depois o município, seus sistemas. É, depois temos. Alguns enquadramentos importantes também da LDB, N, agora tem um N, Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional, no artigo 10, né, rebate, vem, vem rebatendo os, as, a lei maior, que os estados incumbir-se-ão de definir os municípios, com os municípios, formas de colaboração na oferta do ensino fundamental, as quais devem assegurar a distribuição proporcional das responsabilidades. O artigo 11, os municípios incumbir-se-ão de oferecer educação infantil em creche e pré-escola e, com prioridade, o ensino fundamental. O, no parágrafo único, diz então que os municípios poderão optar ainda por se integrar ao sistema estadual de ensino ou compor com ele um sistema único de educação. Nós temos hoje, veremos, é, sistemas que são. É, interdependentes complementares tem o do estado tem o município principalmente no, no, no ensino básico não é e, mas há essa possibilidade também de se ter um sistema único uh, de educação o que se poderia pensar para o estado de São Paulo com as suas características um dia superar essas diferenças e essas questões que, em alguns momentos, tornam-se concorrenciais entre, entre as redes, por conta das ações e diferenças, no caso, políticas. Uh, o programa do, da Secretaria de Educação chamou-se Programa de Parceria Educacional Estado-Município para o ensino fundamental, um decreto foi feito por um, a partir de um decreto e os seus pressupostos foram implementar primeiro a legislação pertinente, né, da curso aquilo que estava na legislação, ampliar e racionalizar a oferta de vagas, descentralizar os recursos e os gastos, favorecer o controle social e a gestão, impulsionar a valorização do magistério, propiciar mais autonomia para as redes e contribuir para com a qualidade do ensino público. E a implementação apoiou-se na formalidade de convênios celebrados então entre a secretaria e os municípios. Veja o ano base desse programa, 1995, era essa a situação: os municípios com redes de ensino fundamental no Estado de São Paulo perfaziam um total de 72 municípios. Apenas 72 municípios tinham rede de ensino fundamental e as matrículas por rede de ensino Nesse mesmo ano, vejam o número, na né, carga que existia no, sobre o governo estadual: 5 milhões, mais de 5 milhões, quase 5 milhões e trezentos e nos municípios, com 646 mil matrículas. Era uma coisa, uh, visto que a Constituição era de 88, já fazia essas determinações, e a gente ainda tinha aqui em São Paulo. Uma, uma hipertrofia na, no estado em relação ao ensino fundamental. Bom, vamos ver um pouco as etapas e fases do programa. De 96 a 98, em quatro regiões, mais da metade dos municípios já adere ao programa. 60% na região metropolitana de São Paulo. 59 na região de Campinas, 57 na região de São José dos Campos, 53 na região de Sorocaba. Na região de registro, prosseguindo no mesmo período, aqui 50% dos municípios já haviam aderido nas regiões de Araçatuba, Central, Santos, Ribeirão Preto, São José do Rio Preto, 40% de adesão desses municípios nas regiões de Franca, Marília, e Presidente Prudente, cerca de 30% de adesão. Entre 1999 e 2001, as regiões de Barretos e de Santos, regiões, podemos dizer, com municípios, poucos municípios, mas no caso de Santos, de grande população e muitas escolas, atingem a totalidade de seus municípios, ou seja, todos os seus municípios aderem ao programa e aqui nós temos um panorama, né, rapidamente, um panorama do ensino fundamental nos municípios uh, e o nosso, a nossa, o nosso ano base aqui é 2011, porque nós trabalhamos com, com dados referenciados nesse período. Mas nesse caso, uh, o deslocamento para algum aumento aqui desses percentuais, se houver, é muito pequeno. Então veja. Uh, nós temos integralmente com o ensino fundamental 1, um, ou seja, aquelas primeiras séries, primeiro ano ao quinto ano, 40% dos municípios têm integralmente essa modalidade de ensino. 40%. Bom, com 19%, uma outra faixa bastante expressiva, tem integralmente o ensino fundamental 1 e o ensino fundamental 2. Portanto, completa todo o ciclo de ensino fundamental. Com 15% em cima, temos integralmente o ensino fundamental 1 e parcialmente o ensino fundamental 2, e com 15% também, é, parcialmente o fundamental 1. Uh, e essa é, então, a, a condição que tínhamos em 2011. Aqui vamos falar um pouco do grau de municipalização das matrículas. Entre 1996 e 2000, cerca de 870 mil alunos passam a integrar as redes municipais. De ensino fundamental. Então vejam que nesse período o incremento foi de mais de 100%, quase 120%. Foi, a, foi o grande impacto desse programa. A indução do governo do Estado, né, foi um programa governamental, é, foi bastante forte e as condições que se ofereciam eram atraentes, os municípios sentiam essa coparticipação do Estado, o financiamento já, já estava em curso uma organização que era que foram as organizações dos fundos em 97 o Fundef e no ano seguinte o Fundeb. Então de certa forma a equalização do financiamento já estava em curso. Em 2000 e 2003 o incremento é de 416 mil alunos mais de 25% e de 2004 a 2007 295 mil alunos, o que também é bastante expressivo né enquanto migração de um sistema para outro. De 2007 a 2011 essa taxa de crescimento se reduz com a incorporação de 52 mil alunos nas redes municipais. Então o programa nós podemos perceber que ele vai perdendo o ritmo, não só porque há uma, uma, uma completude né, em algumas redes, como também há um refreamento do programa por parte da Secretaria da Educação. A partir de 2009, a gente vê uma diminuição nas redes do número de alunos matriculados. Né, uma das razões é essa de refreamento da expansão do programa, mas também os outros fatores explicativos. Uma, uma correção do fluxo escolar que vai se dando é, e uma diminuição da população em idade escolar é, também são fatores que ajudam a explicar essa diminuição das matrículas em 2011 o ensino fundamental nas redes municipais alcança então esse número gigantesco de quase 2 milhões e quatrocentos mil alunos ou 48% do número de matrículas da rede pública de ensino fundamental no estado de São Paulo. É possível, né, com esses números, tomando aquele ano base de 1995, perceber que foi um programa bastante exitoso, né, é, sobretudo nessa questão das transferências. Naturalmente, ainda há muito por fazer mas o programa traz números que são de fato de grande magnitude nós trabalhamos no projeto com os cortes também de região e população aqui vou passar alguns slides que dá uma noção aqui do percentual de alunos de matrículas nas redes nós temos aqui matrículas no ensino fundamental total e depois a uh, rede pública e a rede municipal. Então vamos ver aí a região metropolitana de São Paulo, Registro e Santos. Vocês podem ver. São Paulo quase 40, Registro pouco mais de 50%, Santos 70%. Aracatuba, 52, Barretos 70%, Bauru 43%, Central 44%, depois Franca 52%. E Marília, quase 50%. Em seguida, Presidente Prudente, Ribeirão Preto, São José do Rio Preto. Vocês podem observar aí os percentuais. E aqui, uma distribuição. Percentual de matrículas por porte populacional dos municípios. Com até 10 mil habitantes, quase 63% das matrículas no ensino fundamental é do município. Municípios com até 50 mil habitantes, quase 93% das matrículas lá estão, no município. De 50 mil a 100 mil habitantes, quase 90% das matrículas e municípios com mais de 500 mil habitantes próximo de 38% das matrículas nas redes municipais esse é o número então final em 2011 que nós temos quase 5 milhões de alunos no ensino fundamental nas redes públicas dos quais perto de dois milhões e 360 mil nas redes municipais. Quer dizer, é um número bastante expressivo. Se nós pensarmos a heterogeneidade dos municípios paulistas, é possível pensar, e nós vamos discutir isso na parte da tarde, em algumas outras falas também vai aparecer, que esses sistemas, embora organizados formalmente, é, eles carregam grandes diferenças entre si, dada essa. Essa heterogeneidade dos municípios em relação às suas capacidades financeiras, aos seus perfis socioeconômico, cultural, etc. Quanto à organização dos sistemas, nós temos um, uns dados bastante interessantes da formalização que a lei de criação foi conduzida em quase 55% dos municípios, os planos municipais em quase 65% deles, órgão gestor exclusivo para a educação, quase todos os municípios organizaram os seus, sejam com secretarias, diretorias. O Conselho Municipal de Educação atinge a casa dos 96% de organização, o Conselho do Fundeb, que é acompanhamento da aplicação dos recursos do fundo, é quase 100%, e o Conselho de Alimentação Escolar, 98%. O Fazer algum comentário aqui sobre uh, o conselho, né? O Conselho Municipal de Educação ele é composto uh, por representantes da área educacional do município, uh, pais de alunos, organizações da sociedade civil. Uh, ele tem como algumas funções que vai do consultivo ao deliberativo, à fiscalização também. É, e é uma atuação importante que carrega dentro de si não só a possibilidade de um controle social, e essa era uma das ideias do projeto, mais próxima da escola, né, porque ali está no município, capaz de interferir nas decisões e acompanhar uh, os resultados. Então, em termos de formalização, a gente tem assim, uma grande expansão. Quer dizer, o sistema está organizado. A gente vai ver depois que a dinâmica de reuniões também é muito boa, mas fica aberto aí possibilidade de novas pesquisas para que se saiba exatamente então, como é que eles vêm funcionando né, e que tipo de deliberações vêm sendo tomadas e as decisões que estão sendo encaminhadas através desses conselhos. O Plano Municipal de Educação também é um, um instrumento importante. Nós vemos que quase 72,5% dos municípios fazem os seus planos, né, que ali tem metas, tem as estratégias, as discussões são bastante participativas, levam em consideração os recursos, as necessidades, as demandas reprimidas, acumuladas, enfim. E esse plano. Na, se olharmos o sistema nacional, tanto plan, esse plano ele tem um rebatimento do município para o plano estadual, para o plano nacional, as discussões são muito efervescentes nas conferências de educação, então nós observamos também que nessa área, como em outras de políticas públicas, tem sido bastante importante a participação cidadã e dos movimentos organizados. Desgraçadamente, na, na hora das, das formalizações com o Poder Executivo e às vezes até com o Legislativo, essas coisas é, não se expressam depois na lei. Mas a participação está e é importante. A periodicidade nas reuniões do Conselho também demonstra que há uma dinâmica importante ali. É, nós vemos que quase 35% desses conselhos se reúnem mensalmente. Depois temos outras dinâmicas, que vai do bimestral com quase 25%, trimestral 26% e semestral pouco mais de 10%. E outras formas, quase 4%. O Fundeb, que acompanha, acompanha a aplicação dos recursos... E é um conselho que não faz parte também do Executivo e nem da, dos outros órgãos de acompanhamento e fiscalização, como o Tribunal de Contas, Ministério Público, etc. Ele tem uma certa independência né, pra, na sua dinâmica e é composto uh, por representantes da Secretaria, e pais de alunos e, e outras organizações do município. E as suas reuniões também têm sido bastante numa periodicidade importante mensal com 35 trimestral 46 bimestral 16 e algumas outras formas o conselho de alimentação escolar também ele é uma composição de técnicos pais de alunos etc Existe nos municípios, é vinculado a um Programa Nacional de Alimentação Escolar, que passa recursos direto para os municípios, sem as necessidades de, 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 de convênios, tanto para os municípios como para os estados. É um recurso que vem do governo federal, e esse conselho, ele... É, acompanha então a, a qualidade do alimento nas, nas questões sanitárias e de, de propriedades de saúde e faz uma avaliação um relatório anual para que o município possa continuar a receber esses recursos então aqui é uma participação importante do governo federal vimos também que o planejamento pelos próprios municípios, né, do, do seu órgão setorial de educação, é, também está bastante presente, se faz anualmente em quase 63% dos municípios, e um terço ainda não o faz anualmente. E ele se trata aí nesse plano das questões tanto de gestão como das ações pedagógicas. Os equipamentos nas escolas, quanto à rede física, também há uma evolução muito grande. O programa da Secretaria da Educação, a parceria, passou escolas, prédios para os municípios. Os municípios fizeram adequações, alguns municípios construíram, outros já tinham alguns próprios. E os equipamentos também expressam uma organização bastante interessante, com 24%. Das escolas com biblioteca, sala de leitura, 41% das escolas, adaptações para pessoas com deficiência em 14% das escolas, laboratórios de informática, 65%, e apenas 8% dos prédios, ainda em 2011, eram compartilhados ou seja, dividia espaço Estado e município. É uma síntese essa apresentação. Vocês ainda ouvirão de outros colegas outros dados, mas eu quero dizer que o relatório completo está disponível no site da Fundap. Uma síntese é sempre parcial e, e tem uma certa precariedade, e vocês podem acessar todos os dados que ali estão. Muito obrigado. Vamos dar sequência agora às apresentações. A próxima palestrante é a Silvia Andrade Staniche, que é socióloga, mestre em Serviço Social pela PUC de São Paulo, técnica e coordenadora de projetos aqui na Fundap e vai nos falar sobre magistério e ações pedagógicas no ensino fundamental nos municípios paulistas. Bom dia a todos. Eu gostaria inicialmente de cumprimentar a todos que aqui estão e os que nos assistem à distância, e gostaria de fazer uma, uma homenagem a todos os educadores na figura da professora Ana Maria de Oliveira Mantovani que é presente, que coordena o programa de municipalização da Secretaria da Educação e que é uma educadora de coração. A gente pôde ouvir vários relatos dela ao longo desse tempo. E a gente sabe que a sociedade brasileira hoje vive dias muito difíceis. E nos debates em torno das dificuldades, dos caminhos para superá-las, a relevância do papel do educador tem se feito muito presente. E essa figura dos educadores é muito central para que a gente possa construir uma sociedade justa e democrática, apoiada em valores humanistas. Então, vai aqui meu cumprimento a todos vocês que dedicam sua vida para a educação. E gostaria também de dizer da minha satisfação de estar realizando esse debate nesta casa, a Fundap, que há décadas vem trabalhando com políticas públicas e realizando atividades como essa de debate, de formulação de políticas, de avaliação, de formação de gestores e operadores de políticas públicas, de assessoria. E gostaria de cumprimentar particularmente os meus colegas aqui presentes e na pessoa deles a todos os que continuam trabalhando nessa área de políticas públicas e que mesmo em cenários tão difíceis nunca deixam apagar a chama do compromisso com os destinatários das políticas que são os cidadãos. O tema então é o magistério e as ações pedagógicas e esse tema foi trabalhado por toda a equipe, mas eu gostaria também de ressaltar o papel da Juliana que presente também no estudo desse tema. A respeito da formalização da carreira, vejam, quando a gente fala da importância da valorização do magistério, o primeiro ponto é o plano de carreira ou o estatuto do magistério, quer dizer, o município que efetivamente se preocupa com o magistério, a primeira coisa que ele vai fazer é fazer um plano de como vai tratar esses profissionais. Então, vejam, 59% dos municípios têm tanto o Estatuto como o Plano de Carreira hoje. 32% trabalham só com Plano de Carreira, alguns trabalham só com o Estatuto do Magistério, e só 1% dos municípios do Estado de São Paulo hoje ainda não dispõem nem de Estatuto nem de Plano. Então, vejam que, do ponto de vista da formalização, Uh, existe um avanço expressivo hoje dentro do Estado em relação à situação desses profissionais. Ingresso. É... O ingresso hoje obrigatoriamente se faz via concurso público e os municípios têm realizado concursos públicos. E a maioria desses concursos, 94% dos concursos realizados pelos municípios, exigiram uma nota mínima eliminatória ou seja eles não foram apenas classificatórios mas o candidato tinha que fazer uma pontuação mínima e apesar disso apenas 13% que é um percentual relativamente baixo não conseguiram preencher as vagas então a gente estranha quando a gente ouve é, realmente falar e ouvimos muito em depoimentos pelo interior afora que os, os municípios se ressentem da insuficiente capacidade capacitação profissional dos ingressantes dos concursos e hoje à tarde nós vamos ter a oportunidade de debater um pouco também a respeito da questão dos concursos mas vale comentar que apenas é, pouco mais da metade dos municípios do estado realizam algum tipo de formação para esse profissional que ingressa e eles não realizam essa essa formação e a gente até deve deve se perguntar qual a capacidade também de uma formação é, realizada nesse momento de suprir lacunas é, que já vêm, de, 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 digamos, de etapas anteriores da vida desses profissionais? Porque nós ouvimos muitos comentários de que muitas é, muitos profissionais do magistério não, não são vocacionados para a carreira, acabam indo fazer o curso de pedagogia como segunda ou terceira opção, ou a única opção possível de realização de curso universitário. O que já é um entrave, porque a gente sabe que a gente trabalha melhor naquilo que a gente gosta de fazer. E, além disso, a formação inicial oferecida pelos cursos de pedagogia, seja os cursos presenciais, semipresenciais ou à distância, tem sido... É avaliada pelos gestores da área da educação como muito insuficiente, tanto por falta de aporte teórico, em muitos casos, como, mesmo nos casos em que o aporte teórico é considerado excelente, por falta de prática por falta de prática que ajude os, os alunos, uma vez na profissão, a conseguirem transportar aquele conteúdo para uma realidade de sala de aula. Então, a verdade é que a formação continuada, que poderia ser realizada pelas prefeituras, e tem, existe é, toda uma, um, uma sistemática de cooperação intergovernamental, ainda insuficiente, mas, enfim, existem programas da Secretaria Estadual, programas do MEC, de formação de professores, não dão conta de suprir essas lacunas iniciais. E as prefeituras também se ressentem, principalmente os municípios de pequeno porte. De que, às vezes, eles têm dois, três, oito profissionais ingressantes no concurso, são poucos profissionais que não justificam a realização de um processo de formação caro. E nem eles conseguem deslocar esse profissional, no caso de profissionais especialistas, para outros municípios, para fazer um curso fora, porque os profissionais dobram, fazem uma jornada no Estado, outra jornada no município, trabalham em várias escolas e não têm disponibilidade para esses deslocamentos. Bom, em relação ao regime de trabalho adotado pelos municípios, nós observamos que eles se dividem entre o estatutário e o seletista, com uma pequena predominância do regime estatutário, inclusive nos concursos mais recentes, o que leva a gente a perceber é, um possível é, embaraço para os sistemas de previdência dos municípios a médio prazo. Mas é interessante observar esse esse movimento, digamos assim. É, os professores é, são efetivos, efetivados após o concurso. Muitas vezes eles não permanecem por muito tempo nos, nos municípios. Dadas as condições de baixa atratividade da carreira. Dá, às vezes, a ver um concurso com melhores condições no município vizinho, e mesmo os que permanecem, nós ouvimos muitas queixas de absenteísmo. O que coloca para os gestores o problema de como substituir aulas vagas, e aí entra o papel dos docentes temporários. Então, a gente pode ver que é, pouco menos de um quarto dos municípios não tem nenhum docente temporário. E 13% tem até 10% de docentes temporários. Existe um percentual grande que tem mais do que 10% de docentes temporários na folha deles. E essa questão foi normatizada pela Câmara de Educação Básica do Conselho Nacional de Educação, em 2010, e nessa resolução o Conselho dizia o seguinte: que ao atingir um nível de vacância de 10%, o município deveria. Fazer um novo concurso, não deveria nunca ter mais do que 10% de profissionais temporários. E que, mesmo não atingindo esse patamar, a cada quatro anos deveria se realizar um novo concurso. E isso não vem acontecendo dessa forma, quando a gente observa que apenas 37% dos municípios do Estado estariam em situação, digamos, adequada aos parâmetros colocados pelo Conselho Nacional. É outro tema também que vai para a mesa da tarde. Em relação à adequação da Lei do Piso, também é importante a gente observar. A Lei do Piso é uma legislação que foi introduzida que regula a existência de um piso nacional para o magistério e também a destinação de um texto da carga da jornada diária para atividades de estudo, planejamento e avaliação, atividades sem interação com os alunos. Então a gente observa que em relação aos anos iniciais do ensino fundamental, ao EF1 54% dos municípios é, só estão adequados. E em relação ao ensino fundamental 2, 32%. Ou seja, há uma distância muito grande entre o que a lei prevê e, a, e o que os municípios estão oferecendo como condição de trabalho efetiva a esses profissionais. Eles não estão com horários de jornada pagos para prepararem suas aulas, corrigirem provas, fazerem planejamento, etc. E muitos municípios atendem a essa legislação de uma maneira também que não é adequada para a finalidade para a qual ela foi prevista. Ou seja, você coloca. 20 minutos ou meia hora de intervalo entre uma aula ou outra. Ninguém consegue, num período tão curto, parar o que está fazendo, tomar uma água, respirar e ter tempo para fazer alguma outra atividade. Quer dizer, de fato, essas horas têm que ser pensadas de tal sorte que elas se concentrem em períodos em que seja possível realizar as atividades para as quais elas foram pensadas. Em relação ao, ao pagamento do salário, do piso salarial, a situação é um pouco melhor. Mas, ainda assim, se a gente pensar que nós estamos falando de piso, a gente observar que 7% dos professores dos anos iniciais e 12% dos professores dos anos finais no ensino fundamental não recebem sequer o piso, também é, é problemático. Em relação à faixa salariais, então, vejam, o nosso, o nosso levantamento foi feito, esse levantamento salarial, em 2013, quando o piso era de R$ 1.567. O piso atual, mil, é, do ano atual, é R$ 1.917. Mas, então, a gente tem que analisar os dados que nós tivemos disponíveis para 2013, que mostram que os professores de primeiro ao quinto ano se concentravam, a maior parte deles, 42%, na faixa que ia do piso, a pouco mais do que isso, no máximo 20 e 30% acima disso, ou seja, entre R$ 1.567 e R$ 2.000 era o salário deles nesse período. E no mesmo ano, os professores de sexto ou nono ano, chamados professores especialistas, tinham a maior concentração, a faixa salarial de percentual mais expressiva, entre R$ 2.000 e R$ 2.500. Vejam que existe uma, uma distância muito grande desse, desse, desses valores, daqueles valores pagos a profissionais com formação equivalente em outras profissões. E, por conta dessa defasagem, a meta 17 do Plano Nacional de Educação, em vigor de 2014 a 2024, prevê que até 2020 eh, os profissionais, os professores... Consigam atingir um piso equivalente aos demais profissionais com formação é, do mesmo tipo. Então, foi feito um estudo, até pela professora Bernadette Gatti, que mostra que os profissionais do magistério com nível médio estão adequados e até um pouco acima de outros profissionais de nível médio de outras profissões. Mas, em relação aos profissionais de nível superior, a defasagem chega a 57% em média. E essa questão do pagamento dos profissionais, ela esbarra em outros problemas, que é a efetivação, digamos, de melhores pisos ou de melhor patamar, esbarra em problemas. Em municípios de pequeno porte, com baixa arrecadação, esbarra em problemas realmente do financeiro, da, da, da falta de capacidade financeira dos municípios. E em municípios com alta arrecadação, em mais possibilidades. Esbarra muitas vezes na incompatibilidade de atender a, esses, a essas exigências por conta das exigências da lei de responsabilidade fiscal. Então, o município tem um contingente grande de professores, mas também tem um contingente grande de profissionais de saúde, de outros profissionais de outras áreas, e tem que manter uma equiparação e tem que obedecer à lei de responsabilidade fiscal. Então, nós ouvimos realmente. Muitas colocações de gestores dizendo de como é complexo o equacionamento dessa questão. Seleção de diretores de escola. O diretor de escola é considerado uma figura chave, tanto quanto o professor, para que a escola seja uma escola adequada, de, bom, de boa qualidade, propicie tudo o que ela deve propiciar para seus alunos e nós então perguntamos na nossa pesquisa como era feito esse processo de escolha dos diretores vejam que há um percentual expressivo de professores que são escolhidos por livre provimento ou seja a escolha é definida pelo gestor municipal pelo prefeito municipal pelo secretário da educação mas existe uma diferença e dentro dentre os que têm livre provimento Cerca de 30% realmente é um critério aleatório de escolha pessoal. E 70% é um critério, utiliza um, um livre provimento, mas com alguns requisitos mínimos que são definidos no plano de carreira ou no Estatuto do Magistério. Entre esses requisitos, os mais comuns, o mais comum de todos foi o período de docência. Então, exigências que variam de pelo menos dois anos de docência a cinco anos de docência ou mais de cinco anos foi o critério mais comum. Mas nós encontramos outros critérios também, como a apresentação de um plano de trabalho pelo diretor, a aprovação do nome do diretor pelo conselho de escola e até a aprovação do candidato a ser diretor por um curso de formação específico nessa área. Existem alguns outros critérios além do livre provimento. Não, vocês viram aí o concurso público e eleições também. Em relação à autonomia das escolas, nós achamos interessante é, o dado de que 81%, em 81% dos municípios, todas as escolas formularam seus projetos políticos pedagógicos. O projeto político pedagógico, vocês todos que trabalham com educação sabem que é um instrumento central que noteia as ações da escola. Nosso trabalho ele teve por objetivo a pesquisa que a Fundap realizou teve por objetivo o mapeamento de todas as condições e obrigações legais que fazem com que as escolas e as redes tenham as mínimas condições para desenvolver um ensino de qualidade. Nós não avaliamos se a partir do cumprimento dessas condições, de fato o ensino ofertado é de qualidade ou não. E nós até Sabemos pelos resultados do desempenho dos alunos que ainda estamos longe de atingir a qualidade que desejamos. Mas as condições para tanto estão feitas. Então a gente indica que para, para novas como novas linhas de pesquisa, o estudo desses planos, desses, desses projetos políticos pedagógicos, para verificar se eles foram elaborados de forma participativa se eles têm qualidade técnica, se eles são de fato utilizados como uma peça viva de planejamento e monitoramento das ações dentro das escolas, se eles evoluem, porque o projeto pedagógico é um projeto que ele fixa horizontes e como ele fixa horizontes, ele tem que estar sempre voltado para o novo e nunca ser uma, uma peça parada no tempo. Bom. Mas, enfim, é, os, os projetos pedagógicos, ainda só para terminar, mas já vamos falar da autonomia das redes. Eles é, nos chamou a atenção que um número expressivo de, de escolas não tem esses projetos, embora a grande maioria tenha. Então, aí, entre esses, essas escolas que não têm, Existem escolas que estão localizadas em municípios pequenos, que têm duas ou três escolas, então fazem um projeto único. Mas existem também municípios grandes, que têm algumas escolas com projetos e outras sem. Escolas que ficaram esquecidas, relegadas, não sabemos. Bom, em relação à autonomia das redes municipais, os municípios, melhor dizendo, eles têm toda a autonomia para organizar os sistemas municipais de ensino. Da maneira que eles julgarem mais interessante. E a gente observa o exercício dessa autonomia quando a gente vai é, buscar que tipo de referências pedagógicas também eles estão utilizando. E nós podemos constatar que, para o ensino fundamental um, vocês se lembram dos dados que o Luiz apresentou? O ensino fundamental 1, os anos iniciais, eles praticamente estão. Hoje, majoritariamente, por conta do, dos municípios, Quer dizer, 75% das matrículas de ensino fundamental hoje estão com os municípios. E esses municípios, quase metade deles, utilizam como apoio pedagógico o programa da Secretaria de Estado da Educação que é o Ler e Escrever. E 30% utilizam sistemas privados aí de diversas fontes que são os chamados apostilados. E eles, os municípios que optam por apostilados é, colocam alguns elementos de por que eles preferem os apostilados e os que também usam ler e escrever, que são elementos que a gente pode discutir mais para frente, no final da tarde. 4% dos municípios desenvolveram sistemas autorais, sistemas pedagógicos autorais. E 16% usam sistemas híbridos, quer dizer, eles pegam um pouco de cada sistema, usam muito o Programa Nacional do Livro Didático e fazem lá um, um, uma proposta com várias fontes. Em relação aos anos finais, referências pedagógicas para o sexto ao nono ano, é, vejam o programa da Secretaria da Educação, que no caso para essa faixa de, de ensino se chama São Paulo faz escola. Tem uma aderência um pouco menor do que nos municípios, do, do, do que para os anos iniciais, são cerca de um quarto. Os sistemas privados também estão com um pouco mais de um terço de penetração, os sistemas autorais também são poucos, 5%, e crescem também as formas híbridas e adaptações. Em relação aos ciclos de progressão continuada, é. Vejam, os, os ciclos de progressão são adotados por quase 70% dos municípios do Estado. Eles, hoje, são a forma mais presente de organização do ensino. E aí nós podemos observar o seguinte: aqueles municípios que atuam só com o primeiro ou quinto ano, ou seja, onde os, segundo, os, o, os anos finais ainda estão a cargo do Estado, nesses municípios, 51% deles. Eles organizam o ciclo como três anos e mais dois. Então eles têm três anos em que o aluno caminha de forma é, progressiva, sem repetência, que são os anos da alfabetização. E depois eles têm mais dois anos. E 32% praticamente um terço dos municípios, 33%, tem um ciclo único de cinco anos, ou seja, o aluno entra um, um, no primeiro ano e vai até o final do quinto sem interrupção. E dos municípios que atuam com os nove anos, entre os municípios que atuam com os nove anos, é, 46% deles utilizam a fórmula 3 mais 2 para os anos iniciais e 2 mais 2 para os anos finais. 10,5% deles utilizam o 3 mais 2, mas depois fazem direto os quatro anos finais sem interrupção. E um quarto deles usa dois ciclos únicos, cinco anos para os iniciais e quatro anos para os finais. Se vocês somarem os seis percentuais, vocês vão ver que não somam 100%, mas os outros casos que não estão aqui é, na, nesse quadro são casos que são, não, não atinge nenhum deles, as outras formas de organização, nenhuma delas atinge sequer 5% dos municípios, por isso que não estão incluídas aqui. Então, por exemplo, nos, tem município que é, organiza os nove anos em três ciclos de três. Tem município que faz é, dois mais um, mais um, mais um. Tem, outra, são, tem, existem várias formas, mas são formas estatisticamente de pequena relevância. Essas são as formas relevantes vejam o objetivo quando foi criado o ciclo de progressão continuada, o objetivo desse, desse dessa proposta pedagógica era era e continua sendo de evitar a repetência evitar a evasão da escola ou seja ele parte de um, de um objetivo de, de, um, de considerar a permanência na escola como um valor importante e a gente sabe que o aluno evadido da escola sofre além da perda da escola, diversos outros prejuízos na vida dele. Então, de fato, ele foi organizado com uma finalidade importante que se mantém válida. Só que, para que ela dê certo, existem alguns pressupostos que têm que ser cumpridos, que são o acompanhamento individual do aprendizado do aluno, as avaliações periódicas, os programas de reforço escolar para evitar o acúmulo do prejuízo, para evitar que essa progressão continuada vire, como chama a imprensa, uma aprovação automática, para evitar que o aluno chegue no quinto ano e não saiba sem saber ler. E, e essas coisas estão falhando, e por isso um, uma forma de organização interessante tem sido prejudicada por falta dos mecanismos de que lhe dão sustentação, que deveriam estar sendo implementados. Bom, em relação à gestão democrática, a gente viu já na apresentação anterior como os conselhos voltados para a política pública da educação, o Conselho Municipal da Educação, o Conselho do Fundeb ou da Alimentação Escolar, têm alto nível de é, formalização e, e como estão funcionando em quase 100% dos municípios. Vejam que dentro das escolas também existem os conselhos de escola e as associações de pais e mestres, também com nível. Grande de formalização, com mais de 80%, eh, em mais de 80% todas as, dos municípios, todas as escolas possuem essas duas instâncias funcionando. E algumas questões aqui se colocam. Vale o mesmo que nós falamos em, em relação a, a, aos outros elementos que estão presentes, mas não sabemos se funcionam como deveriam funcionar. Quer dizer, são instâncias que estão, de fato, voltadas para deixar vivo o projeto pedagógico são instâncias que estão sendo. É, utilizada de forma mais burocrática. Qual é a representatividade dos, dos, dos representantes que lá estão, por exemplo, numa associação de pais e mestres, estão pais de alunos variados ou só de determinado grupo? O conselho de escola tem sido um mecanismo de fato de estímulo ao exercício do protagonismo juvenil, do protagonismo juvenil é uma é um valor importante que está definido não só na legislação da educação, mas em toda a legislação da infância e adolescência também. E se, se pretende que o exercício de ações dentro do conselho de escola funcione como uma aprendizagem para o exercício da cidadania para esses jovens, para essas crianças e adolescentes, tem funcionado assim? Eles estão lá, resta saber como eles têm sido é, apropriados e, e como estão funcionando. E, bom, aqui o Luiz já comentou do relatório da pesquisa e, e da e do, do livro. Eu gostaria, para encerrar essa minha primeira intervenção hoje, de ler para vocês uma frase de um educador, que é o Moacir Gadotti, que eu acho uma frase bastante é, iluminada. Ele diz o seguinte: A escola não é só um espaço físico. A escola é, acima de tudo, um modo de ser e de ver. A escola se define pelas relações sociais que desenvolve. Mesmo que falte tudo, existe nela o essencial, gente. Obrigada. E dando continuidade a esse Debates fundap sobre a ampliação das redes, das redes de ensino fundamental nos municípios paulistas, vamos agora passar as duas últimas palestras do período da manhã. Lembrando, quem está aqui presente, teve algum tema, alguma pergunta, escreve, não deixa passar a situação. Quem está nos assistindo pela internet pode mandar a pergunta por e-mail ou pelo WhatsApp, lembrando de se identificar. No período da tarde, essas perguntas vão ser colocadas na, na mesa de debates com a participação dos pesquisadores que deram origem ao livro e essa apresentação. Voltamos então com a Silvia Stanish, que vai nos falar sobre percepções dos dirigentes da educação pública paulista. Silvia. Bom, dando então continuidade à nossa conversa, é, nós queríamos, ao realizar essa pesquisa de avaliação dos sistemas municipais, nós queríamos também ter algum dado qualitativo sobre os sistemas. E buscamos encontrar esse dado qualitativo através da percepção ou das percepções do, de alguns atores fundamentais que são os dirigentes. Tanto os dirigentes municipais da educação, os secretários municipais das secretarias de educação, como os dirigentes das diretorias de ensino que estão espalhadas pelo interior do Estado e na Grande São Paulo também. Por que, que nós elegemos as percepções, ou qual seria a importância das, das percepções? A educação é um direito social. E o direito social se caracteriza. Por exigir do Estado intervenções ativas para garanti-lo. O Estado tem que investir recursos, o Estado tem que regulamentar esses direitos, o Estado tem que organizar sistemas e políticas públicas para que ele seja atendido. E, portanto, existe um papel muito importante dos atores que trabalham nas respectivas políticas. Para traduzir o significado desse direito de modo a que eles possam ser aplicados no cotidiano e possam evoluir no tempo. Então, vejam: o ensino fundamental está definido na LDB com os seguintes objetivos. Ele deve ser um ensino que desenvolva e fortaleça valores, conhecimentos, habilidades. Atitudes necessárias para a formação básica dos cidadãos. Isso é o que diz a lei. Agora, como é que você traduz isso que está na lei num projeto pedagógico de uma rede, de uma escola? Quais são os conhecimentos? Quais são os valores? Como você vai implantar isso na prática? Como você vai adaptar isso de forma a que novos valores e novos conhecimentos entrem no currículo e nas atividades escolares? Por exemplo, quem falava em sustentabilidade décadas atrás, quem não fala em sustentabilidade hoje numa escola, está errando. A cultura da paz, que hoje é uma exigência contemporânea que se desenvolve em cada escola, como é que uma escola pode introduzir. Atividades que estimulem essa convivência. Então, é, essa tradução dos significados que estão amplos na legislação, em ações concretas, ela se dá através da ação dos atores, que não são, claro, só os dirigentes, são também todos os profissionais que estão envolvidos nesse trabalho, e não só os profissionais. Na verdade, se a gente amplia o ciclo, são também todos os cidadãos, não só os que estão nos conselhos. Mas, enfim, há um papel relevante que cabe aos dirigentes na formulação e na decisão do que entra, do que não entra e de como entra. E por isso nós fomos buscar ouvi-los para saber o que eles pensam a respeito desse, do que está dando certo, de quais foram os avanços nas redes municipais de educação e do que hoje ainda representam desafios a serem superados. Então, vejam. É, na visão dos dirigentes municipais de educação, esse processo de transferência das escolas estaduais para os municípios foi altamente positivo. Praticamente 93% deles consideram que foi um processo adequado e positivo, e apenas 7% acham que a municipalização não deveria ter acontecido, foi um processo que não deu certo. Dentre a grande maioria que acha a municipalização positiva, mais da metade só vê aspectos positivos, não conseguiram falar de nenhum aspecto negativo. E a outra metade, ou pouco menos da metade, consideram que a municipalização foi positiva, mas percebem algumas dificuldades que ainda persistem. Como nós chegamos a esses resultados? A metodologia que nós utilizamos foi é, de trabalhar com de formar categorias a partir de questões absolutamente abertas, em questionário que foi respondido pelos dirigentes é, da educação, um questionário individual para cada município. E nós nem perguntávamos o que foi positivo ou foi negativo, a gente primeiro perguntava se eles achavam que tinha aspectos positivos ou não, e se sim, o quê? E igualmente em relação a negativos e através dessas categorias desses discursos abertos nós fomos criando categorias e chegando nos temas e nas, e nas e digamos assim nos resultados que são esses que nós vamos apresentar para vocês então veja nós tivemos vocês podem ver aí na base da, da, do quadro 1.922 discursos que foram decodificados em 1.379 aspectos positivos e 543 negativos, que foram organizados nessas dimensões: qualidade do ensino, gestão, financiamento e gasto, rede física, questões que envolvem os profissionais do magistério e a cooperação intergovernamental. Vejam, a qualidade do ensino, segundo os gestores, foi a área que mais se beneficiou com a municipalização. 95% deles praticamente acham que a municipalização propiciou avanços nessa área. A gestão também foi muito bem avaliada por eles, praticamente 80% de aspectos positivos e só 20 de negativos. O financiamento, também majoritariamente, com apreciações positivas, de, da ordem de 70%. A rede física, 65% de avanços. E essas são as dimensões que, de acordo com os dirigentes municipais, estão bem ou melhoraram mais. As questões que envolvem os profissionais do magistério já ficam ali no meio termo. quer dizer, eles pouco mais da metade, de, pouco menos da metade, acha que houve avanços, pouco mais da metade já foram observações relativas a dificuldades que existem nessa área. E a questão da cooperação intergovernamental, também apontada por eles, como por todos os estudiosos que vêm se debruçando sobre essa questão, como um ponto que precisa ainda de bastante regulamentação e avanços. Em seguida, nós perguntamos. Fizemos as mesmas perguntas ou as mesmas colocações, os mesmos, de, oferecemos aos dirigentes de ensino da Secretaria do Estado a oportunidade de se manifestarem também individualmente, também por questionários com questões abertas sobre os mesmos assuntos. A única diferença é que o dirigente municipal ele está falando sobre o município dele e os dirigentes da educação estão falando sobre o conjunto de municípios da sua região. Então, a avaliação dos dirigentes da Secretaria da Educação sobre os conjuntos de municípios da sua região levou o seguinte resultado. Eles consideram que as áreas que avançaram mais foram as áreas do financiamento e da rede física. Não é que avançaram mais. Me expressei até de uma forma incorreta. Avançaram em maior número de municípios, seria a forma mais correta. Eles... Como eles estão avaliando o conjunto de municípios, eles acham que, na maioria da região, os benefícios maiores foram encontrados no financiamento e na rede física. E a área que avançou em menos municípios foi a área de profissionais do magistério. Nesse sentido, eles concordam com os dirigentes municipais de que, em relação às questões de pessoal, ainda existem muitos entraves a superar. Agora, aquelas duas áreas que, para os dirigentes municipais, foram as que mais avançaram, o ensino e a gestão, para os dirigentes do Estado, ficaram em termo, é, no, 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 como áreas de intermediárias, em termos de avanços. Avançaram em alguns municípios, em outros, não. Em seguida, é, eu vou passar aqui os elementos que eles apresentaram para apoiar suas avaliações, porque a gente pedia para avaliar e dizer por quê, lógico, né, para justificar por quê. Então. Aqui, em relação à qualidade do ensino, aqueles dirigentes municipais, vocês se lembram que 95% deles ele, né, colocaram a área de ensino como a que mais avanços teve, eles elencaram os seguintes fatores que teriam propiciado todo esse avanço. Em primeiro lugar, a autonomia pedagógica, a possibilidade deles escolherem, definirem diretrizes, escolherem matriz eh, curricular método de ensino, material didático, enfim, organizarem o um ensino de acordo com os critérios próprios, eles consideraram assim o um fator mais importante. Em segundo lugar, a supervisão. O fato de ter supervisores no próprio município que presencialmente se reúnem com frequência com os docentes, um elemento importante também. As condições de aprendizagem, eles elencaram um conjunto de fatores como sendo determinante para esse resultado. Entre eles, o acompanhamento individual, que até a gente já viu na, na fala anterior, né, da importância, principalmente nos lugares que são a maioria, quase 70%, e que têm os ciclos de progressão continuada, as práticas de reforço escolar, as atividades extracurriculares as classes com menos alunos, então são vários elementos que eles elencaram como tendo favorecido avanços no ensino. Em seguida, a gestão participativa na escola, também os, os conselhos de escolas, as associações de pais e mestres, os, a presença dos pais na escola, o fato das comunidades serem mais próximas e a rede integrada, escolas. Todas dentro de uma mesma prefeitura, com o mesmo currículo, com as mesmas diretrizes, que eles acharam também um fator importante. As diretorias de ensino comentaram que houve avanços nos municípios que seguiram o programa Ler e Escrever, é, que seguiram bem. O que, que significa isso? Não significa necessariamente que os municípios que não seguiram o Ler e Escrever não se saíram bem. Porque a gente sabe que nem todos os municípios que não têm esse, esse convênio com a Secretaria da Educação têm suas escolas supervisionadas pelas diretores de ensino. A supervisão é feita pelas equipes municipais. Em alguns municípios, até existe um contato maior com a diretoria de ensino, em outros, não. Mas significa que naqueles municípios conveniados com ele escrever, que, que fizeram, segundo eles, fizeram, acompanharam os processos de formação, fizeram a supervisão, seguiram a metodologia, foram consistentes na aplicação do método, esses, eles acreditam que se saíram bem. Uma das críticas maiores que foi feita foi aqueles que usam parte de um método, parte de outro e acabam perdendo é, consistência. Em rel... Em relação à gestão, a questão da autonomia foi novamente elencada em primeiro lugar como o fator mais importante, a facilidade do mecanismo decisório, acontecer toda a cadeia decisória, ser toda no próprio município. A proximidade, todos se conhecem, tudo é mais fácil. Isso daria uma maior agilidade e eficácia às decisões. O planejamento feito. No local, com pessoas que conhecem a realidade. Falaram novamente da gestão participativa, no caso se referindo aos conselhos de políticas públicas. E levantaram também alguns problemas. Mas vocês se lembram que a gestão foi avaliada como tendo avançado recebeu 80% de menções positivas e só 20% negativas. Mas esses 20% que levantaram é, problemas. Os problemas se localizam nesses dois pontos: a insuficiências do órgão gestor. Que insuficiências seriam essas? Insuficiências de estrutura, secretaria com poucas pessoas, mal estruturada, etc. Insuficiências de autonomia, são secretarias que são muito dependentes da própria prefeitura, às vezes de uma assessoria financeira ou jurídica ou de processos decisórios que não se resolvem no nível da secretaria, mas dependem do gabinete. E Problemas derivados da concentração de poder, do poder ser todo local. Quer dizer, é, quando muda uma gestão municipal, muda tudo. A gente sabe que essas mudanças acontecem em todas as esferas, mas eles falavam especificamente de mudanças até de modelo pedagógico adotado nas escolas. É, interferências políticas indevidas, práticas clientelistas, etc., foram apontadas por um número pequeno de gestores, mas foram apontadas. Os dirigentes de ensino da Secretaria da Educação, da, das diretorias de ensino, eles colocaram como um avanço a estruturação dos sistemas municipais de educação, formalização de leis, criação de conselhos. Essa parte toda, eles, é, obediência a todos os preceitos legais, eles consideram que tem avançado, avançou na maioria dos municípios. Mas eles observam que a capacidade gerencial não é universal, não é bem distribuída, e, é, e aí, a gente é, observou. Nós não estamos trazendo aqui para vocês por falta de tempo, mas todos os dados que nós temos foram cruzados com porte dos municípios, porte populacional e região geográfica. E a capacidade. Essas observações, algumas. É, tem pequena variação, algumas questões são mais é, pertinentes ou acontecem mais nos municípios pequenos, mas, em geral, isso não variou muito. A capacidade gerencial, os diretores de ensino até observaram que, independente do porte do município, há municípios que têm gestores que conhecem melhor a educação ou que têm maior capacidade de liderança, que foi uma qualidade pessoal muito destacada por eles como importante e que alguns têm, outros não têm. que eu fiz, apaguei? Desculpe. É, é problemas técnicos já resolvido. É, financiamento e gasto. Bom, em relação ao financiamento e, e gasto, os dirigentes municipais, vocês se recordam, 70% deles é, 70% das observações foram também positivas, só 30% de foram queixas. Quais foram os fatores que eles elencaram como positivos? Autonomia para aplicação dos recursos. Podemos utilizar o dinheiro que vem como melhor definimos aqui no próprio município, conforme diretrizes locais. Controle dos gastos com destaque para o papel do Fundeb, do, do Conselho do Fundeb na, na, no controle e na transparência dos gastos aumento e garantia de recursos, quer dizer a existência do fundeb trouxe para muitos municípios a garantia mesmo aqueles que têm arrecadação baixa, eles têm garantia embora esse, esse, esse pagamento por matrícula seja feito no ano seguinte ao ano do censo escolar mas eles sabem que eles vão receber aquele valor per capita por aluno conforme definido e para muitos isso foi um grande avanço. Por outro lado, alguns apontaram que os recursos ainda são insuficientes, porque eles têm baixa arrecadação, os recursos do Fundeb não cobrem todos os custos, e eles e se queixaram, inclusive, de, de, de problemas de, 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 de rotatividade, de, de perda de, de, de qualidade em relação a municípios vizinhos, etc., por conta disso. Os diretores da, das, das diretorias de ensino, da secretaria, consideram que realmente houve um expressivo aumento de volume de recursos. Nas palestras seguintes, vocês vão ver os dados na área financeira. E, e consideram também que houve melhor direcionamento do, desses recursos. Mas concordam que alguns municípios ainda carecem de recursos para conseguir dar conta de um ensino de qualidade. Em relação à rede física de escolas, o que eles pensaram? Lembrando que 65% das, das considerações foram positivas em relação à rede física. De maneira geral, os próprios dirigentes do município consideram que as condições das escolas melhoraram muito, porque eles estão ali do lado então, eles estão rapidamente conseguindo interferir. É, em qualquer problema que exista em relação a, um, a uma estrutura, a um prédio, e também tem um investimento grande em aspectos é, que rebatem no, no, no conforto emocional de entrar num lugar. Quer dizer, o lugar está mais bem cuidado, tem um jardinzinho, tem uma pintura, a sala é mais acolhedora, etc. Que é interessante, porque se a gente observar os dados, o Luiz passou alguns. Em relação a instalações, a gente vê que muitas escolas dos municípios carecem ainda de instalações, não tem as quadras, não tem, mas tem esse cuidado com o ambiente, e isso é um fator que, que apareceu bastante. Falaram também que, que os recursos do Fundeb permitiram uma expansão é, da rede, no sentido seja de construir mais salas em equipamentos já existentes ou novas escolas em bairros onde havia demanda reprimida, de modo a estar mais perto da clientela. E, por outro lado, se queixaram da má qualidade de alguns prédios é, herdados do do Estado, principalmente por serem prédios antigos, e um ponto que foi muito focado foi a questão da instalação elétrica não adaptada para todo toda a parafernália de, de, de recursos tecnológicos que existem hoje e que exige, isso exigindo muita reforma. E, e falaram também das dificuldades para a expansão. Vejam, esse nosso trabalho foi feito desde do final de 2011 até 2014. Então, um outro problema que já vem sendo é, superado, já veio sendo superado nesse momento. Eu acredito que um deles seja esse, porque eles falaram muito que eles tinham muita dificuldade para conseguir reformar um prédio, porque a Secretaria da Educação havia transferido o prédio, mas não a propriedade. Mas isso foi sendo feito e já está e já já foi. nesse processo já está concluído. Então, essa dificuldade. É bom a gente estar apresentando uma coisa e já veio, puxa, mas esse problema já foi resolvido. É muito gratificante a gente poder de vez em quando falar que algum problema já foi resolvido, que normalmente a gente fala que os, os novos convivem com antigos que não foram resolvidos ainda. E outra questão é o compartilhamento de prédios também que atinge, isso já foi passado também atinge poucas escolas, mas nas escolas em que atinge é um problema que incomoda. As diretorias de ensino da secretaria, não, elas de maneira geral é, concordaram com essa avaliação. Quer dizer, na verdade, eu estou dizendo concordaram porque as avaliações foram iguais, porque a gente não passou para eles o que os municípios tinham é, dito. A gente, a avaliação deles foi feita de forma independente, mas eles foram na mesma direção. Eles estão também recebendo hoje o resultado dessa pesquisa. É, eles consideram que a manutenção é muito bem feita, adequada, na grande maioria das prefeituras, as escolas municipais são bem conservadas, e há é um investimento na qualidade desses locais. Agora, começando as questões mais difíceis. Né? Em relação aos profissionais, as questões que envolvem os profissionais do magistério. Vejam é aí que, mais ou menos, vocês se lembram que mais ou menos metade das, das, das observações foram de avanços e um pouco mais da metade já foi de problemas. Né? O que, que eles acham, o que, que os dirigentes acham que foi avanço? Foi avanço poder fazer uma composição de quadros, fazer concurso, estruturar a carreira, contratar profissionais do próprio município, gerando, inclusive, emprego no município. Foi avanço para muitos poder fazer formação continuada atendendo às necessidades do próprio município, com conteúdos adequados, no momento adequado. Foi avanço é, ter valorizado os profissionais, através seja do plano ou da, da, de alguma questão como um salário melhor, uma condição melhor de trabalho. E muitos, muitos, destacaram o compromisso dos profissionais do município Efetivados na carreira com os seus alunos, que esse seria um grande avanço e que, inclusive, a proximidade dos professores com as famílias dos alunos, todos da mesma região, também propiciou melhor qualidade para o ensino. Problemas. Problema: a convivência de duas redes, professores do município e professores do Estado trabalhando na mesma escola. Introduzindo algumas questões complexas, como, por exemplo, professores que trabalham na mesma escola, fazendo as mesmas coisas, com planos de carreira diferentes, com salários diferentes, questões relacionais, advindas dessa convivência. Então, a gente sabe que essa é uma questão que se resolve no tempo, mas que é uma questão que, no tempo em que foi feita a pesquisa, foi bastante destacada como muito problemática por eles. É... E problemas com o próprio pessoal efetivo, com os funcionários da própria prefeitura, que se localizam tanto na atração, como na atuação, como na permanência. Na atração, por quê? Difícil, muitas vezes, concursos não atraem as pessoas, principalmente os professores especialistas, do sexto ao nono ano. Há disciplinas em que não se encontra mais professor. O município pequeno tem dificuldade de encontrar a tal ponto eu me lembro que num dos encontros, se não me engano, foi em São Roque, chegou a haver um debate sobre aquela proposta de se formar professores por, por áreas, de se contratar professores por áreas e não mais por disciplinas, como é hoje, que é uma proposta que faz sentido também do ponto de vista do conhecimento integrado, mas que ela é formulada a partir dessa dificuldade de se encontrar esse profissional. Em relação à atuação Aquelas questões que até já foram comentadas, da formação insuficiente, das faltas, do absenteísmo, das faltas frequentes, da rotatividade do pessoal, que aí já entra na permanência, eles vão embora, eles não ficam muito tempo. E outra questão também levantada por eles, dos cargos comissionados. Quer dizer, em algumas prefeituras é, escolhem. Por critérios não técnicos, alguns profissionais sem o perfil para ocupar determinados cargos, e isso gera um embaraço na rede. As diretorias de ensino, por sua vez, é, concordam ou, ou também é, apontam que as prefeituras fizeram, muitas prefeituras fizeram investimentos importantes na formação e também destacaram o compromisso dos docentes como um fator que chama a atenção. Mas também falaram que não dá para deixar de perceber das questões que advêm do fato das carreiras não serem atrativas, né, como a rotatividade, das questões que advêm das mudanças de gestão, como a descontinuidade, da adoção de critérios é, políticos e não técnicos para determinadas situações e que então, vejam que a questão dos profissionais do magistério permanece como uma questão importante para os municípios, para o Estado, enfim. Alguns pontos ainda a serem requacionados. E, finalmente, a questão da cooperação intergovernamental, que foi apontada unanimemente pelos gestores municipais e também pelos uh, diretores das diretorias de ensino, como uma questão a ser enfrentada e essa percepção não é uma percepção exclusiva deles é uma percepção geral qualquer estudioso da área da educação fala sobre essa, esse ponto é, nós estamos, a, a ldb foi aprovada há 18 anos e o plano nacional da educação esse nosso atual de 2014 a 2024 coloca é, como uma, uma coisa nova a ser criada, é, necessidade, enfim, agora é uma obrigação criação de instâncias permanentes de negociação e articulação entre Estados e União, entre municípios e Estado. O ministro Renato Janine Ribeiro, há poucos dias, na Folha de São Paulo, escreveu um, um artigo na, na página 3 em que ele fala textualmente é preciso saber quem vai fazer o que, com quem e como, ou seja, como é que vai funcionar essa tal de cooperação intergovernamental? Esse é um, um grande nó, né? e, eu, e as pessoas é, que nós entrevistamos, que nós que responderam ao nosso questionário, com quem nós conversamos nos encontros presenciais, falaram que falta articulação entre as esferas de governo entre as redes locais e entre as escolas para vocês terem assim alguns exemplos o plano municipal da educação que é um instrumento essencial do planejamento e o plano do plano municipal deve sair daí da consolidação dos planos munici, dos municipais e regionais o plano estadual da consolidação dos planos estaduais o, o nacional veja nós perguntamos aos diretores de ensino se eles participam do processo de elaboração dos planos municipais dos municípios afetos à sua à sua diretoria e, e 20 e a resposta foi que só 25% dos municípios é, chamam é, se quer dizer só em 25% dos casos todos os municípios chamam na maior parte dos casos em 48% dos casos Alguns municípios da diretoria chamam a, ao Estado para conversar nessa hora importantíssima, mas outros não chamam e eles não participam porque não são chamados. O calendário escolar, que é outro ponto que foi bastante enfatizado nos nossos encontros, é, famílias que têm, por exemplo, um filho pequeno numa escola do município, um filho mais velho numa escola do Estado, os calendários escolares não batem. O transporte escolar, que é feito também em sistema de cooperação Estado e Município, tem que atender as escolas das duas redes, nem sempre o calendário escolar no município é objeto de uma, de uma, de uma reunião de trabalho. Seria mais do que isso, né? não dá nem para falar que é uma ação articulada, uma reunião de trabalho. Isso acontece em 41% dos casos. Então, vejam que das ações menores às maiores, há um caminho a percorrer importante nessa área da cooperação. E eu gostaria de é, colocar algumas questões que foram suscitadas por essas percepções dos dirigentes e que ficam como questões que a gente poderá aprofundar no debate da tarde. Em Primeiro lugar, tem um certo delay aqui entre a minha fala e a minha passagem, mas cheguei lá. É, em primeiro lugar, a questão é a seguinte: a, vejam, eles perceberam e destacaram como fundamental a autonomia, a municipalização do ensino propiciou uma autonomia, e essa autonomia foi fundamental para avanços nessa área. Mas, ao mesmo tempo que os municípios, até imbuídos da, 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 do, do poder que eles deu a Constituição de 88, que usou a condição de entes da federação, e eles valorizam essa autonomia, ao mesmo tempo eles percebem os riscos dessa autonomia, porque essa autonomia ela fica. É, vazia de sentido, se não for acompanhada de capacidade para o seu exercício. Então, os municípios precisam ter uma capacidade instalada na, na área pedagógica, financeira e gerencial, e que muitas vezes, como a gente viu ao longo dessa exposição, ela não está presente para que eles possam exercer autonomia. A segunda questão é a questão da identidade e das esferas de pertencimento. Porque a autonomia traz a identidade. Eu sou do município, eu pertenço ao município. Meu currículo pode ser um currículo municipal, mas ao mesmo tempo eu pertenço a um estado, que pertence a um país, que está inserido no mundo. São esferas progressivas de pertencimento que têm que estar interrelacionadas para que essa identidade não se desconstrua nem se perca. Como fala Edgar Morin quando fala do pensamento complexo, que qualquer fenômeno tem que estar inserido e, e tem repercussão em círculos mais amplos de pertencimento. Então, a, que, a questão: como garantir qualidade e equidade num contexto de grande heterogeneidade entre os municípios? A questão da cooperação intergovernamental: como se compreende e como ela se traduz em ações? Os, os dirigentes entrevistados dos municípios mostraram uma grande percepção. Da cooperação intergovernamental como um nó crítico a ser superado para que a educação deslanche de vez no país. Mas eles têm uma percepção que a gente até chamou de percepção vertical, que eles se percebem assim: aqui está o um município, estado, a união. Eles não olham para o lado, eles pouco percebem dos seus possíveis colaboradores, municípios vizinhos. Os ADEs, os Arranjos de Desenvolvimento da Educação, praticamente é, atinge pouquíssimos municípios e praticamente não foram mencionados. A intersetorialidade, no caso, seria uma cooperação intragovernamental, que seria a educação buscando ações integradas com a saúde, com a assistência social, com as outras políticas públicas, também não foi mencionada. E não é que as pessoas não, não percebam, acredito que não, mas é que na hora de falar ou na hora de se reportar, a imagem que vem é só dessa cooperação vertical. E falta essa compreensão do que é uma autonomia, qual é o conceito de autonomia que não significa uma independência, mas sim uma interdependência. E quais são as vantagens e os riscos de responsabilidades que são compartilhadas. Existem muitas vantagens na responsabilidade compartilhada e nesse modelo de cooperação Estado-intergovernamental, Estado e sociedade adotado pela Constituição brasileira. Mas existem muitos riscos também de fragmentação e de vácuos de poder e coisas que ficam sem ninguém responder por elas. E, finalmente, queria falar sobre a corresponsabilidade da família e da sociedade pela educação, porque a lei é clara. Ela diz que a educação é a responsabilidade do Estado, através dos três níveis de governo, da família e da sociedade. E, nas percepções dos dirigentes, o Estado é bastante cobrado. A família e a sociedade, quando aparecem, que bom, são valorizadas. Mas, quando não aparecem, não são chamadas. No discurso, elas estão pouco presentes. E, por outro lado, que família é essa? A gente sabe que o universo socioeconômico, o universo cultural, principalmente das famílias, tem muito peso na, na, no currículo dos, das crianças que chegam na escola. Esse é um tema que vai ser abordado também hoje à tarde. E a gente sabe que a família é, tem um papel importante. Os, os dirigentes até falaram um pouco nos conselhos, na gestão participativa. Mas. Nos encontros, algumas vezes a gente ouviu é, relatos de, de que a família muitas vezes aparece não como parceira dos professores no processo de educação dos seus filhos, mas como uma família é, consumidora, que entende que eles estão ali para oferecer um serviço, que, que está se colocando numa outra posição que não seria a posição desejada para o processo educativo. A mesma coisa a comunidade. As comunidades de pertencimento de muitas das crianças e adolescentes que estão na escola pública não são comunidades acolhedoras. E toda a metodologia de abertura à escola à comunidade é muito importante, é importantíssima a escola a ser aberta. Mas vejam, essa comunidade para a qual a escola vai ser aberta é uma comunidade acolhedora, uma comunidade expulsiva, uma comunidade violenta. Essas são as questões que estão presentes no cotidiano também das escolas. Então, quando os, os dirigentes falam que é preciso uma mudança de mentalidade, e ela é preciso mesmo, o país precisa dar o um reconhecimento social que é devido aos profissionais do magistério, mas a gente vê que há um caminho grande a ser percorrido para que isso, de fato, possa se tornar uma realidade. E, para encerrar a minha intervenção nesse momento, eu não poderia deixar de trazer uma. Uma frase do Paulo Freire que é um educador mestre de, de muitos educadores brasileiros e de todo mundo, na verdade. E que coloca para gente essa frase dele eu quis trazer porque ele, ele nos tira da inércia Ele nos joga essa frase no nos leva para ação. Ele diz o seguinte: É saber da história como possibilidade e não como determinação. O mundo não é, o mundo está sendo. Obrigada. Para fechar as nossas apresentações no período da manhã, nós discutiremos o tema Financiamento e gasto com o ensino fundamental no estado de São Paulo. Vamos ouvir o Valdemir Luiz de Quadros, que é mestre em economia pela Unicamp. Técnico e coordenador de projetos aqui na Fundap e professor da Faculdade de Economia e Administração da PUC de São Paulo. Foi diretor também da Escola Fazendária do Estado de São Paulo, a Fazesp. E teremos também a participação do Mário Roque Bonini, que é mestre em Economia pela Unicamp e técnico em Planejamento e Gestão aqui na Fundap. Valdemir e Mário, a palavra é... está com vocês. Bom bom dia a todos. Eu vou fazer uma apresentação. O objetivo é dar um contexto geral da evolução dos gastos com educação no Brasil no período nos últimos dez quinze anos, mas para apresentar a discussão específica da nossa pesquisa no Estado de São Paulo com o ensino fundamental, mas daí apresentar esse contexto geral. Todas as informações que eu vou apresentar aqui elas estão disponíveis no site do INEP, Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas, né, vinculado ao Ministério da Educação. Bom, a primeira informação é, são dois quadros para apresentar uma análise comparativa internacional. O no MEC é a tradição de quem pesquisa essas áreas o comparar o Brasil com os países desenvolvidos. É a meta nossa, quando crescer, ser um país desenvolvido. Nós queremos chegar lá. E daí, então, a gente usa as informações da OCDE, que é a Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, que seria um clube dos países ricos: União Europeia, na América, Estados Unidos e Canadá, na Ásia, Coreia e Japão. E nessas estatísticas, eles colocam alguns países convidados: é, México, Chile, Argentina, Turquia e os BRICS: Brasil. Rússia, Índia, China e a África do Sul. São essas informações. Então, o primeiro está aí, esse quadrinho. É, o Brasil está destacado em uma borda vermelha, mais no, no canto direito. E os dados, a bolinha preta é o ano de 2000 e a, a barrinha azul é o ano de 2009. O que, que a gente observa ali é que o Brasil aumentou muito o gasto com a educação de 2000 a 2009. E hoje em dia ele já está na média dos países da OCDE, alguma coisa em torno. Aí no quadrinho está em torno de 5,6% do PIB em 2009. E a média da, da OCDE é alguma coisa em torno de 6,5% do PIB. Se você olhar no maior lá, é a Islândia, Coreia, em torno de 8% do PIB. Tem um detalhe esse dado. Esse dado para o OCDE, eles incluem é, as fontes públicas e privadas gastos em educação. Seria o gasto total com educação com fontes públicas e privadas. E no Brasil só tem gasto público. Não tem pesquisa definitiva sobre a estimativa das, das fontes privadas gastos em educação no Brasil. Mas tem uma estimativa de um autor aí, da, do IBMEC, da USP que ele calcula alguma coisa em 2009 da ordem de 1,3% do PIB. Isso se soma aí, o Brasil daí está exatamente na média dos países desenvolvidos. Na, o CDE gasta com fontes privadas, a média deles é 6,5%, desses 6,5%, 1% do PIB é fonte privada. Compensação, no, os que mais gastam, é, que são, tão lá em cima, é a Coreia e os Estados Unidos, é em torno de 3% do PIB gasto privado, na Coreia e nos Estados Unidos. Então avançamos muito, já estamos no nível, nesse ponto no nível dos países desenvolvidos em termos de porcentagem do PIB que mede dado o tamanho da nossa economia o esforço que nós estamos fazendo é semelhante dos países desenvolvidos agora é também a análise comparativa a gente vai comparar com o PIB per capita então quanto se gasta por aluno em termos do PIB per capita lembrando que nós somos países no meu linguajar antigo é subdesenvolvido agora é em desenvolvimento. Os países desenvolvidos são desenvolvidos porque tem um PIB per capita muito maior que o nosso. Em torno deles está na casa de média de 35 a 40 mil dólares ano, e nós estamos na casa. Era 12 mil dólares ano, que essa desvalorização deve ter caído para 10. A gente fica assim, vai para 10, sobe para 12, desvaloriza, volta para 10, a gente está em torno de 10 mil dólares ano. Então, nós somos três, quatro vezes mais pobres, ou menos ricos né, que os países desenvolvidos. Então. O que esse dado mostra? Está destacado o Brasil ali na linha de cima. Olha, no ensino fundamental, a gente gasta em média 18% do PIB per capita por aluno por ano. Né? O que dá alguma coisa em torno de, se pegar o PIB aí de 10 mil dólares ano, dá alguma coisa em torno de é, 2 mil dólares ano por aluno por, é, no ensino fundamental. Se vocês olharem, é mais ou menos a média dos países desenvolvidos no ensino fundamental, mais ou menos a mesma coisa. É, no ensino médio, nós estamos abaixo, a gente gasta bem abaixo dos países desenvolvidos no ensino médio. Nós estamos em 13%, eles estão na casa de mais de 20%. A grande diferença nossa é no ensino médio aí, para baixo. Em compensação, nós somos campeões mundiais aí na parte do ensino superior. A gente gasta praticamente o PIB per capita por aluno por ano, ou seja, alguma coisa em torno de 10 mil dólares por aluno por ano, o que é cinco vezes a mais do que a média dos países envolvidos. Ou seja, a gente tem uma desproporção. Gasta-se bastante e tem poucos alunos. Basicamente, é fazer a conta, é isso, que dá o PIB per capita abaixo. Nossa grande distorção é o gasto no ensino superior relativamente aos outros gastos, e ficamos muito abaixo no ensino médio. Perfeito? Está disponível esses dados e depois vocês olham. Todo mundo vai olhar com bastante atenção depois. Lição de casa. Ai, ficou maiorzinho aí, mas o número não muda. Agora vamos entrar especificamente no Brasil. Aí já são dados coletados e pesquisados lá pelo INEP, com dados do, do executado nos balanços do governo federal, dos estados e dos municípios. Então, a primeira é gasto direto com educação, é, em relação ao PIB por nível de ensino, a gente vê é, que teve um aumento muito grande, como a gente já tinha falado. Né? Passou de 4,6% é, do PIB em 2000 para 6,2% do PIB em 2013. É um gasto muito expressivo. Mas o que, que aconteceu? Por que aumentou tanto no Brasil? Porque tem vinculação do recurso eu sou da geração, né, do mais velho, eu lutei pela regulamentação da emenda Calmon nos anos 80, começou lá em 84, 85, foi regulamentado em 87, por vinculação de recurso na Constituição, daí aumentou isso daí, foi para 18% do governo federal, 25% estados e municípios. Depois nós brigamos pela regulamentação da lei de diretrizes de educação para saber o que era educação, porque queriam botar tudo no meio da educação, a gente brigou lá, Daí foi até o Fundef e eu participei. Daí eu dormi. Acordei agora para fazer esse estudo mais recente. Qual que foi meu susto? Um cenário absurdamente melhor do que quando eu comecei a discutir isso nos anos 80. Pelo lado de, de, de recursos, inimaginável. Hoje em dia a gente tem uma carga tributária parecida com a dos países desenvolvidos, em torno de 35%, 40% do PIB. De péssima qualidade. Esse é um problema que teria que fazer uma reforma tributária para melhorar. Mas em quantidade de volume de recursos, é expressivo. e Como tem vinculação de recursos, subiu. Então, é mérito de quem brigou lá atrás pela vinculação de recursos. E daí ficou melhor distribuído, vocês vão ver aí, por causa do Fundef, que canalizou para o ensino fundamental, e agora é pelo Fundeb, que distribuiu também para a educação infantil, que é a antiga creche para a escola, e o colegial com o ensino médio. Perfeito? Então distribuiu melhor. E se vê reflexo nisso aumentando. Então, se vocês olharem ali, teve um aumento de 1,6% do PIB de gasto de 2000 a 2013, sendo que 1,4% do PIB na educação é, básica. Básica é tudo isso. Na educação básica que era realmente o objetivo. Né? Se a gente olhar ali no ensino superior, ficou mais ou menos a mesma coisa, 0,9 para 1,1. Então, no período recente, foi feito o esforço onde se queria que fizesse. Agora, esse dado aí é para mostrar a mesma coisa em termos percentuais. A mesma coisa, o mesmo dado distribuído percentualmente. O que aconteceu? Mostra de novo que é, subiu a participação da educação básica, mas, principalmente, subiu na educação infantil e no ensino médio. Um pouquinho de aumento, que o aumento é onde se pretendia também. Né? Então, 53% das, das despesas é com o ensino fundamental, mas está ganhando espaço. A gente tem esse problema ainda histórico. Né? O ensino, todo mundo sabe, mas para quem está vendo pela primeira vez... É, o município, é prioridade é o, a, o ensino infantil e o ensino fundamental. Os estados, o ensino fundamental e o ensino médio. Tem um problema aí do ensino fundamental que é de dois, pode não ser de nenhum, pode ser só de um, pode dar uma confusão que nós estamos estudando aí. Né? Perfeito. Eu passo rápido assim, se com curiosidade de ler depois com bastante atenção. Agora isso é interessante. Essa última tabela é um gasto. Eu vou falar um pouquinho mais dela. É o gasto público direto, nos outros olhares estava gasto público total. Qual que é a diferença? O INEP, quando ele considera o termo direto, ele tira as despesas com aposentados e pensionistas, né, os inativos e pensionistas, os estatutários dos regimes dos sistemas de ensino federal, estadual e municipal, lembrando que federal é todos são regime estatutário nos estados que eu saiba todos no município mais ou menos metade aqui em São Paulo é estatutário e ele tira também financiamento fiéis Fies, o único para o ensino superior. esse dado é mais ou menos é tirar um por cento do PIB do gasto total. Perfeito. Então o que reduziria mais ou menos de, de 6,5% para alguma coisa em torno de 5,5%. Por cento do PIB o gasto direto. Em 1% do PIB esses gastos que estão excluídos. Estou chamando a atenção de vocês para isso daqui, porque a meta que está do Plano Nacional de Educação é aumentar o gasto direto para 10% do PIB. Então teria que dobrar de 5,5% para 10%. E se perguntarem para mim, eu acho muito pouco provável. Já estou falando o que eu acho aqui, é só fazer conta, porque ou vai tirar recursos de tudo quanto é lado, ou vai ter que vazar dinheiro daquele do Royalties do Petróleo, que eu já não gosto muito do pré-sal. Então, teria que tirar muito recurso com petróleo muito alto, senão vai ser muito difícil. Mas é uma meta, né? Então, mas é em cima desse gasto direto, não é gasto total, não. É exclusivo nativos exclusivo FIES, que, se você pegar o FIES, foi o que mais cresceu de gastos do ensino superior no governo federal, foi o financiamento para a Bolsa de Estudos, financiamento estudantil. Falei. Perfeito. Então, aí estão os dados, se a gente olhar aí, está em termos per capita, né? e se a gente olhar, é, o gasto praticamente aumentou três vezes, né? saiu de uma coisa em torno de dois mil, gasto em todos os níveis de ensino, de 2 mil para 6 mil, no ensino superior é 20 mil, passou para 21. Então, se pegar nos gastos de educação básica, é, educação infantil, ensino fundamental 1, um, ensino fundamental 2, ensino médio praticamente triplicou de 2 mil para cá, aumentou três vezes. Hoje em dia, pessoal, só uma reflexão: né? o gasto médio por aluno está mais ou menos R$ 500 reais por mês. Digamos que não é pouco significativo. Então, do lado do financiamento, digamos, é, só para concluir, né, falei que sou, mais ou menos eu parei de estudar, está o Fernandinho aqui que tocou a pesquisa do Fundef, eu acompanhei, mas não estava trabalhando com isso E, diretamente. E agora que eu voltei, o quadro muito melhor do ponto de vista de financiamento, distribuição dos recursos. Então, por aí a gente avançou bastante e o que pode contribuir bastante para resolver os problemas da educação. Muito obrigado. Bom dia a todos. Ainda é dia, bom dia. <laughs> bom, dado a limitação de tempo, é, o que eu vou apresentar aqui é, são alguns aspectos mais gerais é, do comportamento do gasto público com o ensino fundamental em São Paulo, no estado de São Paulo. Ou seja, são os dados que a gente é, obteve na pesquisa da Fundap. Né? agora, todos os dados aqui se referem ao ensino fundamental em São Paulo, seja nas redes municipais ou na rede estadual. O período desse estudo, é, esses dados são de 2007, a evolução deles de 2007 a 2011. Eles foram obtidos de fontes secundárias, os dados relativos a, aos gastos da rede estadual foram tirados do... Da execução orçamentária e financeira do Estado de São Paulo, da Secretaria da Fazenda, e os dados relativos às redes municipais, aos gastos das redes municipais, foram obtidos pelo Sistema de Informação de Orçamentos Públicos e Educação, do CIOP, do FNDE. Todos os municípios, todos os anos, têm que mandar essas informações. Então, os dados foram obtidos dessas fontes. Né? O primeiro gráfico que eu vou apresentar é o, o gasto total e o número de matrículas da rede pública do ensino fundamental em 2001. É de 2011, desculpa. Então, aqui, esse lado aqui a gente tem o gasto total é, somando as duas redes, né, estadual e as redes municipais, o conjunto dos 645 municípios. Então, em 2001, a preços de julho de 2015, que eu transformei todos esses dados em dados constantes para tirar o efeito da inflação, ele foi de 29,3 bilhões de reais foram gastos no ensino fundamental em São Paulo, dos quais 18 bilhões ou 61,8% foram gastos pelas redes municipais. E 11,2 bilhões, ou 38,2%, nas redes, na rede estadual. Né? E para é, atender aquele número de matrículas, que até algum deles já foi colocado aqui, né? e a gente vê que ainda o Estado tem um pouquinho mais de matrícula né? no ensino fundamental, e um gasto menor. Né? Isso vai refletir. Ah, só um detalhe. Em 2007, essa relação era 57% para as redes municipais e 43% para o, para o Estado. Né? Então, houve um. Bom, o resultado da, das matrículas e do gasto é que a rede estadual, em 2001, é, gastou R$ é, 4.369,00 por aluno no ano, né? 2011, se eu falo 2001, 2011, é 2011, desculpe, enquanto que as redes municipais gastaram R$ 7.670,00 né, por aluno ano. Então, agora a gente vai ver a evolução desse gasto ao longo desse período 2007 e 2011. Na linha verde está é, a evolução do gasto total. Né? Ele sai de 21,9 bilhões e vai para 29,3 bilhões, ou seja, houve um. Incremento de gastos de 7,3 bilhões nesse período. Né? E aí a linha vermelha refere-se aos gastos total das redes municipais, né? que sai de 12 e vai para 18, e a última linha são os gastos da rede estadual, que sai de 9,4 e vai para 11,2. E ali são as taxas de crescimento real de cada um deles. Então o gasto o gasto total cresceu 34% real nesse período, o gasto dos municípios 44% real e o da rede estadual 20%. E também a gente pode perceber no movimento das redes municipais com a rede estadual que apesar de serem crescentes esses gastos há uma trajetória um pouco distinta em cada uma dessas redes, né? principalmente no triênio 2007 e 2009. Então, a alocação desses recursos entre essas duas redes, né? é, não, ela, ela é diretamente influenciada pelo processo de municipalização, que a gente acabou de ver vários dados aqui, dado pela pesquisa, né? principalmente com a expansão das redes municipais. E aí, essa... Esse processo, né, sem dúvida, vai trazer consigo novas necessidades de ajustes das políticas educacionais, tanto para as redes municipais como para a rede estadual remanescente. E essas diferenças na alocação dos recursos por categoria econômica vão se manifestar tanto na composição deles, como na evolução que a gente vai ver agora nos slides seguintes. Então, vamos comparar o perfil dos gastos nas redes, nessas duas redes que é o que esse gráfico está apresentando. Então, é, enquanto o perfil do gasto, eles são semelhantes. O que eles vão se diferenciar em relação ao peso relativo de cada um desses itens. Né? A gente vê que o, o principal gasto, tanto na rede estadual como nas redes municipais, é pessoal em cargos. Né? E depois vem outras despesas correntes, onde se encontra todo o material de consumo, serviço terceiro né? e demais. Aí os investimentos mesmo direto, que é a construção de novas unidades. Né? E o serviço da dívida está ali, mas é, é bem significante perto dos outros gastos. Né? E aí o que varia são os pesos. Né? Nas redes municipais, todo o gasto, 59% vai com pessoal, em compensação, 32% vai para essas outras despesas. Né? E no estado temos 75% em pessoal e 21 nessas outras despesas. A seguir, agora a gente vai pegar cada uma dessas redes e ver como que eles se comportaram ao longo desse período, né, 2007 e 2011. Primeiro vamos ver o comportamento desses itens nas redes públicas municipais. A primeira linha azulzinha clara é o total, né? a evolução do total, que teve um crescimento de 44%, como a gente já viu naquele slide anterior. Então, quem puxou esse crescimento, né? em primeiro lugar, foi o crescimento com despesa de pessoal. Até um crescimento no período como um todo de 52% real, né? descontado a inflação. As outras despesas. Obtiveram um crescimento real de 39% e o um investimento de 10%. A expansão do, do, do crescimento do pessoal, a gente vê que no período é, 2007 e 2009, ele teve um, um crescimento mais acelerado. Né? E, juntando algumas hipóteses que a gente formulou na, no trabalho, que podem servir de explicação para esse comportamento, né? É, então esse é principalmente nesse período há a gente há uma necessidade de contratação de novos professores e de outros profissionais nas redes é, municipais, né? há uma necessidade de aumentar salários na na nos quadros das redes municipais por dois motivos. Né? O primeiro, é, também a gente viu, há uma necessidade de adequar a Lei 11.738, que é a Lei do PISO. Então, muitos municípios tiveram que se adequar a essa lei. Né? E outro, também, outros municípios tiveram que aumentar os salários do quadro já existente, ou via a confirmação dos seus planos de carreira, e também para evitar a concorrência intermunicípios. Né? com esse pessoal com o professor, né? Se o município faz um concurso, começa a pagar melhor, já vai tem muitas perdas, né, em alguns municípios. Então, juntando isso, eu acho que são os fatores explicativos desse crescimento nesse período. Quanto às outras despesas, há um aumento significativo, né, da necessidade de material de consumo, então, pra, tanto para ampliação da rede ou da incorporação de, da, de parte da rede estadual, né, ou a ampliação né, da rede própria dos municípios, e também há um aumento significativo no, nas despesas de serviços terceiros, né, ou para complementar é, algumas lacunas do pessoal próprio, e também, como também se viu, aí, a compra de sistemas edu educacionais completos, apostilados, etc. Então, isso aí explica aqui a queda. No período subsequente, que vai de 2009 a 2011, aí eu acho que há uma estabilização, um pouco, continua crescendo, mas já de uma forma mais estabilizada. Né? E nesse período inicial, também tem uma, como a senhora perguntou aí, há um aumento ainda de, de alunos. Aqui há um crescimento de 112 mil matrículas no município, de 2007 a. A 2009. No período subsequente há uma queda de 50, em torno de 59 mil alunos na rede municipal. Depois a gente vai ver o que aconteceu na rede estadual. Assim, vamos ver agora. Então, em suma, pessoal, né, principalmente, e outros custeios, são os itens que puxam o crescimento dos gastos nas redes municipais. Agora na rede estadual. Bom, a gente vê que tem um comportamento, na rede, rede estadual, há um comportamento um pouco diferente do que ocorreu na, nas redes municipais. Né? Somente nesse primeiro período, de 2007 a, a 2009, onde há uma queda no gasto total, pequena, mas há uma queda, e depois há um crescimento, a partir de então, há um crescimento. Até mais acelerado que nas redes municipais. Né? E a gente vai ver o comportamento da, do pessoal e, e Cargos, que teve um crescimento no período de 20%, e um, uma evolução, um pequeno crescimento e depois uma queda no período até 2009, e depois ele volta a crescer. Né? Há uma queda em outros outros custeios no período até 2009, depois ele volta também a crescer de modo até bastante acelerado nesse período. E o investimento se mantém mais ou menos em né, um patamar constante. Ali. Aí as explicações também para, para esse comportamento é que o Estado, nesse período, ele também vai passar por uma crise, é, vai ter os impactos da crise econômica e financeira final de 2008 e meados de 2009 e que vai afetar a arrecadação do ICMS. Então há uma política não só na educação, mas uma política mais generalizada de contenção de gastos e tanto e vai pegar pessoal e outros custeiros, né? E o período subsequente na questão de pessoal aí tem incorporação de dois concursos que ocorreram aqui em São Paulo, né? E também há uma uma retomada um pouco do uma elevação do salário, né, que foi prejudicada no período anterior. E no caso dos outros custeios, por ter deixado também de gastar, eu acho que aí teve que acelerar. E principalmente aí também é serviço terceiro. Aí é uma terceirização também forte que ocorre nesse período. Então esses são os dois comportamentos dessas duas. Redes. Por fim, Aqui eu vou apresentar é, o comportamento das principais fontes de financiamento que garantiram é, a evolução desses gastos. Né? No caso, do, Aqui é, são as redes municipais. No caso do, da rede estadual, basicamente o ensino fundamental foi financiado com o recurso do Fundeb. Então a fonte é, principal, quase 100%, foi Fundeb. Então por isso que eu só vou apresentar dos municípios, né? E a gente vai ver uma coisa muito interessante nesse gráfico, né? É na verdade o esforço que os municípios têm que fazer com ah, com seus recursos próprios, além do Fundeb, né? Que é aquela linha azul, né? a, segunda, a terceira linha azulzinha, e que chega em 2011, basicamente são eles atingem o mesmo valor, né? E agora, tem um detalhe, isso é muito influenciado pela cidade de São Paulo. 38% desses recursos próprios é a capital, né? E 45% é a região metropolitana de São Paulo. Então, eu não tirei esse efeito para deixar, mas mesmo assim, nos outros municípios o esforço com um recurso próprio também foi muito grande. E a linha de baixo é o comportamento dos recursos vinculados, que é basicamente o salário educação, recursos do KESI, e de outros convênios com o Estado e com a federação, que são vinculados. Em suma, esses são os dados gerais que é, eu gostaria de apresentar aqui, e lembrando que na pesquisa, aí a gente tem tudo detalhado e tem esses dados trabalhados por R.A. E, Inclusive, tem um anexo, é, que é uma tabela dinâmica, que tem por município todos esses dados e mais ou menos nessa metodologia. E qualquer questão, aí à tarde eu também estou disponível para falar. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Dando continuidade a mais uma edição desse Debates Fundap, hoje. Com o tema ampliação das redes de ensino fundamental nos municípios paulistas. Agora no período da tarde discutiremos o tema Uma agenda para a educação pública, com uma mesa de debates que será aberta pela última apresentação dos resultados da pesquisa. Como coordenadora da mesa, gostaria de apresentar a vocês a Rosemarie Inojosa. Ela é especialista em planejamento e gestão pública, integrante da equipe técnica da Fundap. Doutor em Saúde Pública e mestre em Ciências da Comunicação, docente em cursos de especialização em sustentabilidade. Compõe a mesa também o Eduardo Fagnani, graduado em, Edu em Economia pela Universidade de São Paulo, tem mestrado em Ciência Política pela Universidade Estadual de Campinas e doutorado em Ciência Econômica pela Universidade Estadual de Campinas. Atualmente é professor do Instituto de Economia da Unicamp e professor do Centro de Estudos Sindicais e do Trabalho, o CESIT da Unicamp. Coordenador da rede Plataforma Política Sindical, Agenda para o Desenvolvimento Social. Plataforma Política Social. Também compõe a mesa o Vitor Henrique Paro, professor titular da Faculdade de Educação da Universidade de São Paulo. Seguido pela Ângela Maria Martins, pesquisadora da Fundação Carlos Chagas e professora do Programa de Pós-Graduação em Educação da Universidade Cidade de São Paulo. E ainda a Sandra Maria Záquia Lian Souza pedagoga, doutora em Educação pela Universidade de São Paulo, na qual atua como professora colaboradora e pesquisadora em Política, Planejamento e Avaliação Educacional. Para iniciar esse debate, também, fa também fará parte da mesa o pesquisador da FUNDAP, Bruno Daniel, que também é professor da Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, para fazer uma breve apresentação sobre o tema Uma Agenda para a Educação Pública. Boa tarde a todos. E muito obrigado pela presença e àqueles que nos ouvem à distância, aos que compareceram para debater esta agenda, que na verdade é uma agenda para a educação paulista. É, eu tive, durante o período do nosso projeto, um conjunto muito grande de interlocuções. A, aos meus interlocutores agradeço imensamente. Só que nenhum deles tem responsabilidade pelos meus devaneios aqui. Normalmente, as agendas para a educação estão centradas nas condições de oferta e, em grande medida, inspiradas pelo modelo republicano. O modelo republicano supõe que se atue de maneira intensa na educação fundamental. Imaginando-se que com um bom ensino fundamental, público, gratuito, de boa qualidade, de preferência universal, todos os cidadãos vão ter condições de seguir nos demais ciclos da educação. Daí é necessário realizar atividades educacionais também de qualidade, de forma pública, gratuita, de preferência universal no ensino médio. E com isso a gente atinge o ensino superior com alunos que terão condições de seguir adequadamente o ensino superior. Com isto imaginou-se no modelo republicano estruturar sociedades menos desiguais, na medida em que todos poderiam ter acesso a bom nível educacional. E fechar-se o ciclo o ciclo que formaria também bons professores, além de todos os demais profissionais, bons professores para continuar a operar o sistema educacional com qualidade. O que é que a experiência verifica? Nas economias onde isto se implementou, o que se verifica é que isto não foi suficiente para reduzir as desigualdades. Muitas delas se perpetuam ao longo do sistema. Em função disso, é, alguns, não muitos, começam a imaginar que é necessário ampliar a agenda, trabalhar além de se pensar num bom ensino fundamental, bom ensino médio, bom ensino superior. E é sobre isso que eu vou uh, refletir com vocês. A minha proposta de agenda supõe que, além de atuar nas condições de oferta, isto é, num, num bom ensino fundamental, é, com priorização em determinadas coisas, não, não adianta querer priorizar tudo em relação às condições de oferta, é necessário também atuar nas condições de demanda. E por quê? Verifica-se ao longo do tempo que a origem familiar. Determina três efeitos, três efeitos muito importantes. Um que a gente pode chamar de efeito renda, um efeito cultura e um efeito investimento das famílias, da comunidade em geral, em atividades que determinam estímulos ativos à educação infantil e aos demais ciclos da educação. O que é o efeito renda? O efeito renda é aquele que se verifica em estudantes pertencentes a famílias de baixa renda e o que se obtém a partir das pesquisas é que quanto menor é a renda familiar, menor tende a ser o desempenho dos estudantes. O efeito cultura é análogo. Estudantes pertencentes a famílias com menor nível de escolaridade, menor nível de cultura, tendem a ter um desempenho menor nas atividades educacionais e a mesma coisa com relação ao efeito investimento em atividades de estímulo ativo aos estudantes. Aquelas famílias que investem menos por uma série de razões, que se aplicam menos ou porque não podem ou porque não têm renda, etc. É o que se verifica é que os estudantes pertencentes a estas famílias também costumam ter menor desempenho educacional. Ora, em sociedades tão desiguais como a nossa, estes efeitos aqui são simplesmente devastadores. E, portanto, é necessário atuar também nas condições da demanda. Muitos pesquisadores supõem que isso não é possível. Nós vamos sustentar aqui que não só é possível, como necessário. Em terceiro lugar também, e isto é algo que não costuma fazer parte das agendas tradicionais. Sugerimos que seja necessário prestar atenção nas relações entre o Estado e a sociedade no âmbito educacional. Isto vale para todas as políticas públicas, mas vale em particular para a questão educacional. Nós sabemos que a democracia representativa e a participativa que vivemos hoje tem baixa eficácia Uh, com relação à democracia representativa, ela tem um componente democrático que se refere ao fato de que a gente pode trocar os governantes. Mas ela tem também um componente não democrático na medida em que os processos eleitorais eh, normalmente dão margem a que a gente só escolha oligarquias que vão nos governar. Bom, então a democracia representativa tem baixa eficácia. Em alguns países. Mais baixa eficácia, em outros um pouco melhor, mas tem baixa eficácia de modo geral. Com relação à democracia participativa, também nós temos problemas. Nós temos aqui mais de um quarto de século de vivência da estruturação de conselhos. Na parte da manhã, foi visto pelas exposições do Luiz Palma e da Silvia Stanishe. O alto grau de institucionalização de conselhos. E é de se perguntar quais são os seus resultados. Eu adianto que, enfim, sugiro que os resultados são questionáveis, algo que suscita novas pesquisas. É necessário saber se os conselhos não funcionam, por que não funcionam. O conceito com o qual eu trabalho nesta proposta de agenda é o de Estado antecipador. Então, é possível verificar, grosso modo, que se estruturou ao longo do tempo, particularmente no século XX, um welfare state, um Estado de bem-estar social, eminentemente reparador não, não só, mas preponderantemente reparador de situações adversas. Por exemplo, com relação ao desemprego, se institui o seguro-desemprego. Com relação a acidentes de trabalho, se institui a aposentadoria por invalidez. Diante da imensa pobreza de alguns países, se instituem programas como, por exemplo, o Bolsa Família. Então, o problema é, surge e busca buscam-se remédios aos problemas que surgem. Portanto, a gente repara situações adversas. O que eu sugiro aqui é que se trabalhe com a ideia de um welfare state antecipador, isto é, aquele que evita que problemas surjam. Por quê? Porque, depois que eles surgem, fica muito mais difícil, às vezes impossível, e muito mais caro reparar esses problemas. Vou dar um exemplo. Se a gente tem na questão educacional deficiências que vão se arrastando ciclo após ciclo, problemas na educação infantil que vão se refletir no desempenho de alunos no ensino fundamental, que depois não necessariamente vão conseguir acompanhar o ensino médio e que depois vão chegar ao ensino universitário com precariedades. É muito difícil corrigir os problemas que vão se aprofundando ciclo após ciclo. Ou problemas de criminalidade. Não é? Bom, tudo bem, não faz parte normalmente daquilo que se chama de welfare, mas ah, geralmente há um ah, baixíssimo grau de recuperação eh, de quem é preso por algum crime. Assim como é muito baixo o grau de eficácia das políticas anti-drogadição. É caro e a eficácia é baixa. O analfabetismo é a mesma coisa. Quer dizer, alfabetizar adultos é muito mais complicado do que alfabetizar crianças. E por aí vai. Então a ideia é trabalhar com. Este tipo de conceito de welfare, estado de bem-estar social antecipador, os mecanismos que eu sugiro nesta proposta de agenda são os seguintes. Em primeiro lugar, sugiro que se trabalhe com a ideia de orçamento público dinâmico, isto é, nós não devemos enxergar o orçamento em termos das suas despesas e receitas, de forma estática e sim de forma dinâmica. Por quê? Porque haverá gastos que poderão ser feitos hoje e que evitarão despesas amanhã. E eu tenho que levar isso em consideração, até porque o Estado é uma instituição que tem que pensar, pelo menos em princípio, intergeracionalmente. Não é? Então, eu tenho, que, eu tenho que olhar as coisas no médio, no curto, médio e longo prazo. Um, além disso, dependendo dos gastos que eu faço hoje, eles poderão ampliar as receitas do próprio Estado na é, geração de recursos que vão dar suporte aos gastos necessários a este estado de bem-estar social antecipador. O segundo mecanismo é um federalismo cooperativo que está inscrito na Constituição Federal, mas é pouco operacionalizado. Não é? Todo mundo fala que precisamos de um federalismo cooperativo, mas dificilmente se trabalha no sentido de criar as instituições para que o federalismo cooperativo se concretize. Então acho que é necessário pensar numa agenda mais encorpada, não é? Em quais seriam as instituições deste federalismo cooperativo. Em terceiro lugar, numa sociedade tão desigual como a nossa, pensando no Estado de São Paulo, com municípios tão heterogêneos, com diferentes capacidades de gasto, com diferentes capacidades em termos de quadros, como é que a gente faz para garantir aos cidadãos de todo o nosso Estado uma educação equânime. Portanto, é necessário pensar num federalismo equalizador. Em quarto lugar, suponho ser necessário também trabalhar com novas relações entre o Estado e a sociedade no âmbito educacional, tanto no nível macro, digamos assim, ou no âmbito de um município, ou no âmbito de uma região, ou de um conjunto de municípios. Alterando a institucionalidade dos conselhos, não acabando com os conselhos, é um enorme avanço que a nossa democracia instituiu na Constituição Federal de 88, mas simplesmente olhar o que está acontecendo e tentar aperfeiçoar os mecanismos que estão implementados largamente aqui no Estado de São Paulo. Em segundo lugar. As, as relações entre o Estado e a sociedade devem ser alteradas também no cotidiano das atividades da escola. Eu vou tentar dar concretude a esses mecanismos ao longo da exposição. E os princípios com os quais eu estou trabalhando aqui são estes três: ou seja, é necessário aumentar a eficiência e a eficácia do gasto, mas não. Como se costuma dizer frequentemente, que a máquina do setor público é inchada, então é necessário reduzir o custeio, e sim atuar no sentido de quebrar os elos que levam a um círculo vicioso da má educação. É possível perceber, por exemplo, que escolas estaduais têm um quadro reduzidíssimo. Para operar administrativamente essas escolas, quando a gente compara aquilo que ocorre com boas escolas, nas quais a classe média costuma colocar seus filhos. É muito diferente. Então, a ideia de um suposto inchaço das escolas é uma ideia que é refutada pelos dados. Em segundo lugar, há o princípio da redução das desigualdades. Uh, e aí é necessário. Reduzir as diferenças de acesso a recursos de natureza imaterial por parte de todos os cidadãos que nascem, portanto, precisam de uma boa educação infantil e uma boa educação nos demais ciclos. E, em terceiro lugar, é necessário ampliar a esfera pública. Para quê? Para que os anseios gerados no mundo da vida sejam adequadamente transmitidos. Processados democraticamente e transmitidos ao Estado, para se transformarem em boas políticas públicas. Como atuar? Sugiro que seja necessário atuar através de um modelo, que eu estou chamando aqui provisoriamente, de modelo republicano ampliado, ou seja, é necessário sim operar de forma intensa. Na educação infantil, para que as crianças que entrem no ensino fundamental tenham condições de acompanhar esse ensino, o ensino dado neste, neste ciclo, e que as coisas se repitam nos demais ciclos. Se a educação infantil falha, falharão os esforços na educação fundamental. Formam-se em grande medida no ensino fundamental como que classes multisseriadas onde os estudantes têm níveis muito diferenciados de capacitações. Se eu falho no ensino fundamental, provavelmente vou ter muitos problemas para proporcionar um bom ensino médio as pesquisas indicam que os resultados vão piorando, né, ciclo após ciclo. E o ensino médio é tido por muitos como um grande gargalo. Se faz um grande esforço, né, inclusive esforço fiscal, mas os resultados são muito ruins. E aí as pessoas podem estar chegando ao ensino superior com poucas condições de acompanhar o ensino superior. Por exemplo... Se pegarmos os dados do INAF, Índice Nacional de Alfabetização, verificamos que 38% dos estudantes universitários aqui no Brasil não são plenamente alfabetizados. Ou seja, não são capazes de ler textos complexos. Se não são capazes de ler textos complexos, o que significa. Ser graduado significa pouco. Ok? Verifica-se que os níveis educacionais andam melhorando em termos de número de anos na escola, mas em termos de educação, os resultados são muito ruins. Essa é a razão pela qual sugiro que se reflita sobre começar tudo por um ensino público gratuito e de qualidade universal, dado que temos uh, cidadãos que fazem parte de famílias que têm condições muito diferenciadas, se se universaliza o acesso a creches e pré-escolas de maneira universal, pública, gratuita, Aqueles recursos de natureza e material que são necessários para as crianças terem um bom aproveitamento no ensino fundamental, depois no ensino médio e depois, obviamente, no ensino superior, estariam dadas, estariam dadas tais condições. É óbvio que é necessário melhorar a qualidade dos outros ciclos educacionais também mas isto seria uma espécie de pré-requisito e isto tem a ver com esta ideia de igualdade, à qual fiz referência anteriormente. Se as famílias têm uh, vida cotidiana em famílias de precárias condições, é possível imaginar uma outra possibilidade para as crianças pertencentes a essas famílias. Me parece que atuar fortemente no ensino infantil é algo a ser objeto de reflexão. E aí, como atuar? Se a Constituição Federal diz que, a, e, e a lei de diretrizes e bases diz que a responsabilidade pela educação infantil é dos municípios, isso significa o quê? Que o Estado pode simplesmente fechar os olhos a essa situação? É, Imaginando bom, é a responsabilidade dos municípios prover um bom ensino infantil, então eu fico eu cruzo meus braços e lavo minhas mãos. Creio que não, então estou sugerindo aqui que haja articulações entre os municípios e o Estado para viabilizar esse ensino infantil público gratuito e de qualidade. O governo estadual já tem um programa chamado Ação Educacional Estado-Município-Educação Infantil, mas ele é, muito pouco, ele é recente e muito pouco abrangente. Então, fica aí a sugestão para ampliar este tipo de programa, programas deste tipo. A segunda sugestão é criar uma espécie de fundeb estadual. Por quê? Se o princípio é de equalizar a educação e, se os municípios são muito heterogêneos, seria necessário estabelecer critérios de uh, alocação de recursos que reduzissem as diferenças entre esses municípios para que eles pudessem organizar, dentro de seus sistemas municipais de ensino, um bom ensino infantil. Eu não estou falando nada que seja absolutamente é, utópico, digamos assim. O Ceará tem uma experiência de criação de um Fundeb estadual. Tem limites e tal, mas por que não sonhar com essas coisas aí? E por que não nos espelharmos em experiências que já ocorreram neste nosso país mesmo? Em segundo lugar. E aí, eu estou imaginando que é, é necessário pegar um, um, um aspecto central das condições de oferta, que se refere aos quadros do magistério. Nas exposições realizadas de manhã, foi possível verificar que há uma grande heterogeneidade também no que se refere. A qualidade dos profissionais que entram para o exercício do magistério. Muito bem. Se queremos uma educação equânime, se queremos ter escolas boas, more eu num pequeno município, médio município, de uma região pobre ou de uma região rica, eu deveria ter bons professores. Então, a sugestão é: para evitar a falta de professores, especialistas ou não, falta de bons quadros. Um, acho que da mesma maneira que eu falei a respeito da educação infantil, me parece que não cabe ao Estado cruzar os braços e deixar esta tarefa de recrutamento de seus quadros aos municípios quando eles organizam seus sistemas municipais. O, o, o mais, creio eu, que o mais adequado seria uh, estabelecer uma carreira estadual para a educação básica, em primeiro lugar com salários atrativos. É, muito se falou que durante a última greve dos professores eles estavam fazendo reivindicações é, superiores à capacidade de gasto do governo estadual, mas a pergunta que se coloca é: jovens talentosos são atraídos para o sistema educacional? E a resposta quase que inequívoca é: não. Bom, então, se eu quero atrair jovens talentosos para o setor. É necessário gastar mais, é necessário atrair esses jovens talentosos. É? Em segundo lugar, nos concursos que forem eventualmente realizados, é necessário requisitar dos que chegam aos concursos alta competência. Não é possível fazer concursos como se costuma fazer e recrutar quadros por mecanismos classificatórios, isso ficou claro nas exposições da manhã. Uh, se faz uh, concurso classificatório, mas entram na rede de professores uh, que não têm a qualificação adequada para o um ensino de qualidade. Então é necessário estabelecer requisitos de alta competência para esses concursos, para este tipo de, de carreira. Em terceiro lugar, é necessário Prover a educação continuada a esses profissionais por quê? porque a educação está o tempo inteiro em mudança, tem novas tecnologias, novas abordagens pedagógicas, experiências diferentes em diferentes países é necessário que se conheça tudo isso e se adapte aquilo que for interessante na nossa realidade em quarto lugar, isto aqui é meio aliás é tudo polêmico né, mas isso aqui também é polêmico porque. Uh, muitos defendem a educação em período integral. E eu estou fazendo a defesa aqui de professor em tempo integral. Por quê? Porque, se a gente faz educação em período integral e não transforma as condições atuais da escola, a gente, quem sabe, estará duplicando o suplício daqueles que participam das atividades educacionais, sejam alunos, professores, diretores, etc. É um suplício, né? Se você não consegue resultado, tem disciplina, violência escolar, etc., etc., se eu dobro o turno, eu estou duplicando o mal-estar. Né? Portanto, com esta proposição aqui, que deve fazer parte de uma carreira, teríamos a oportunidade de dar concretude àquele princípio da progressão continuada, que significa. Localizou o problema com o estudante? Tem um professor, ou um conjunto de professores, que vai se debruçar sobre essas dificuldades e vai matar no nascedouro qualquer dificuldade. E, portanto, aí eu estou trabalhando de novo com aquele conceito de estado antecipador. Eu vou evitar que o problema do, do mau desempenho se perpetue. Né? E eu faço isso como? Eu faço isso com o um professor em tempo integral. Tem a aula... Digamos da manhã, e à tarde a escola estará disponível para tirar todos os atrasos de todos os alunos, de tal maneira que nenhum fique para trás nenhum. Terminando então a minha exposição, gostaria de mencionar que, no que se refere às relações entre Estado e sociedade, hum, creio ser interessante discutir como proposição no plano institucional, alterar o funcionamento dos conselhos, dos diversos conselhos, de tal maneira a utilizar o princípio do júri cidadãos. Uma experiência que já vem, são experiências que já vêm sendo realizadas em outros países e que procuram uh, reduzir os problemas da democracia participativa. Eu, eu vou deixar para o debate, explorar as características do júri cidadãos, mas imagino que, alterando-se a forma como os conselhos uh, uh, se concretizam, uh, conseguiríamos elaborar bons planos de educação. No âmbito do Estado, no âmbito municipal, os conselhos de escola poderiam fazer bons projetos político-pedagógicos político e assim por diante. E no cotidiano, se eu tenho professor em tempo integral, eu consigo, à medida em que vem, uh, as, à medida em que são detectadas as dificuldades dos alunos, eu posso imaginar pactos que possam se estabelecer entre a escola, as famílias e as famílias, no sentido de verificar quais responsabilidades a escola pode cumprir, quais eventuais responsabilidades as famílias podem cumprir. Isso se faz no cotidiano. Você não vai deixar para uma eventual avaliação de fim de, de fim de ciclo né? então eu, aí eu teria velocidade de correção de rumo evitaria todos os problemas de acúmulo de deficiências que ocorrem ao longo da vida estudantil muito obrigado agora chegou a hora das mesa de debates que será conduzida pela Rose. A palavra é sua, Rose. Boa tarde a todas as pessoas que estão aqui, não né, Presencialmente, também as pessoas estão presentes pela internet. Então, nós vamos começar. Eu gostaria só de lembrar de uma frase muito interessante do Ilia Prigogine, que fala que o futuro é um dos possíveis futuros. Então, a partir das coisas que a gente viu de manhã, da, do estado da arte, né, de como está a educação paulista, como é que ela evoluiu nos últimos anos, é, as pessoas devem estar aí com muitas ideias fervilhando. As ideias que que nós trouxemos por meio do Bruno é, é uma uma das possíveis leituras. Então, certamente nós vamos ter na mesa e nos que estão participando muitas outras ideias para eh, somar e para complementar, para divergir, né? E é um prazer poder eh, ter essa oportunidade com todos. Nós vamos começar eh, com a professora Sandra Maria Zac eh, para suas considerações, eh, cinco minutos para cada pessoa. Então vamos começar com a senhora. Bem, boa tarde a todos. Eu inicio agradecendo ao convite para participar desse debate. Uh, eu tive junto com a professora a oportunidade de acompanhar uh, e está próximo de alguns dados particularmente relativos às iniciativas pedagógicas do, dos municípios e nós tivemos possibilidade de interagir com aqueles dados né mas não tinha tido até a publicação do livro uh, oportunidade de conhecer as perspectivas que Uh, o grupo coordenador da pesquisa, uh, por meio da, do texto do Bruno, né, uh, apontava uh, no sentido de, se não superação, de enfrentamento de alguns dos desafios uh, indicados uh, pelas informações levantadas uh, junto aos municípios paulistas. Né? E, então eu agradeço o convite e quero dizer que o texto foi bastante instigante a leitura do seu texto, Bruno, e na verdade eu anotei muitas coisas que eu julgo que merecem ser discutidas e debatidas, mas como eu sei que nós temos muitíssimo pouco tempo, cinco minutinhos, eu acabei destacando três pontos. Uh, que eu julgo uh, importantes da gente tratar. O primeiro deles, eu acho que é no sentido uh, de reiterar a, a pertinência uh, das considerações que são trazidas no sentido de uma alteração das relações entre os entes liderados, né? Eu acho que são proposições extremamente pertinentes e eu diria mais do que pertinentes, extremamente oportunas. Quer dizer, nós estamos no embate hoje uh, com relação a como efetivar a criação do sistema nacional uh, de educação, né, no, que é, tem sido uma luta de como tornar realidade esse tema. Nós já temos um acúmulo de contribuições nessa direção, uh, então Afirmar essa perspectiva uh, de uma cooperação horizontal, vertical uh, e de um compromisso realmente uh, dos diversos entes federados com a construção de uma educação pública de qualidade, por meio de, umas, de iniciativas que deem concretude à ideia de cooperação na garantia do direito à educação, eu acho que é um aspecto que. Eu realçaria como uh, de extrema importância e, sem dúvida, acho extremamente relevante, né. E inclusive, a ideia do fundo Estadual que você sugere uh, é uma ideia que já tem alguns debates no campo edu da educação que propõe algo nessa direção, considerando que o fundeb, Uh, com todas as limitações que pode ter, ele, uh, se configurou como um mecanismo de minimização de desigualdades interestaduais. Uh, e nesse sentido, uma perspectiva de Estado e municípios uh, assumirem junto a formulação de uma política uh, e a concretização dessa política demanda, sem dúvida, um reequacionamento da questão do financiamento da educação. Então, eu entendo que a ideia de uh, fundo que visa minimizar as desigualdades uh, intra-Estado uh, me parece uma ideia bastante uh, interessante. Né? Até porque uh, eu acho que isso remeteria a concretamente se evitar a superposição de um conjunto de ações que acabam ocorrendo. Eu, como venho estudando e me dedicando muito às iniciativas de avaliação externa em larga escala, uh, tenho observado que, embora e a pesquisa mostra que grande parte dos municípios paulistas aderem ao Saresp, que é o sistema uh, estadual de avaliação, você tem muitos municípios paulistas hoje criando seus próprios sistemas de avaliação, que são sistemas caros, que demandam con eh, contratação de instituições e empresas privadas, quer dizer, algo de um, só para dar um exemplo, né, de um altíssimo custo, que é para exemplificar como a concretização de algumas iniciativas de modo conjunto e cooperativo poderiam de fato viabilizar um enfrentamento da não só da garantia do direito à educação mas uma educação com menor desigualdade no âmbito do estado esse então é o primeiro ponto que eu assinalei um segundo aspecto né que que o seu texto traz, que eu acho interessante é que você traz toda uma análise das questões educacionais a partir de uma análise, das considerações das características de uma sociedade de classes, né? E que com isso, no contexto de uma sociedade desigual, você tem consequentemente Uh, condições desiguais da população e, portanto, demandas diferentes uh, que se colocam para as políticas educacionais. Né? Uh, mas aí que me incomodou um pouco na, no desdobramento uh, dessa análise, uh, foi que o fato de Uh, se atribuir a origem de classe das crianças As né, dificuldades de aprendizagem. Eu achei que o texto sugere uma relação que me parece extremamente uh, cruel com as crianças pobres, com as crianças de origem de classes desfavorecidas, quer dizer, dizer que as crianças chegam à escola com dificuldade é uma ótica que, no meu entendimento, ela é equivocada. Eu acho que as crianças chegam à escola com capital cultural, com capital social, com uma história de vida. Uh, crianças e jovens têm uma história muitas vezes inclusive de trabalho, né, uh, que mesmo no âmbito do ensino fundamental e que isto não pode quer dizer para mim é um princípio de é um equívoco de princípio você ler essas características das crianças como dificuldades que se apresentam para a escola. Uh, eu acho que remeteria a uma outra a focalizar como quem são as crianças que demanda a escola pública como produzir uma escola pública de qualidade para essas crianças que chegam na escola com esta trajetória de vida eh, e de trabalho né então eh, eh, eu acho importantíssimo trazer elemento de classe mais Uh, a resposta a ser construída uh, seria uh, em, outra, em outra direção e com base em outro tipo de interpretação do perfil dessa clientela. Né? Porque, senão, nós corremos, inclusive, uh, o risco né, de, por meio das práticas intraescolares, né, uh, intensificar-se por meio das práticas escolares a seletividade uh, social. Né? Então, uh, nesse sentido, eu acho que se menciona a insistência de pesquisadores e educadores por melhores condições de oferta uh, da educação. E eu acho que é algo a ser uh, insistido e reiterado mesmo. E não vejo no seu texto uma oposição a isso. Uh, que você coloca os educadores, insistem. E eu vejo que você uh, se apropria disso como um, um ponto de partida. Quer dizer, minimamente, nós temos que ter condições básicas de oferta e é uh, acreditando nisso que se constrói, inclusive as perspectivas de uma ação articulada, de uma ação coordenada entre os entes federados para garantir dessas condições básicas, né? E o último ponto que eu eh, destaquei e é como é tratada a questão da progressão continuada. Estou aqui com a professora Elba também. Nós fizemos um extenso eh, levantamento, estudo das pesquisas relativas a Progressão continuada, o Vitor também né, tem produções nessa direção, uh, embora sejam, aparecem acho que dois ou três pontos do texto, uh, e eu fico sempre preocupada da gente uh, não julgar a criança fora com a água do banho. Né? Então, porque. Ah, pela, por conta da maneira como foi implementada a progressão continuada no Estado de São Paulo, a gente ah, não desqualificar essa iniciativa. E né? ah, você fala que ela causou danos ah, da forma como ela foi implementada. No entanto, num outro trecho, você. Uh, se refere ao baixo reconhecimento social dos profissionais da educação, com o que eu concordo, mas você afirma que isso se deve, em parte, à adoção da progressão continuada. E atribui à progressão continuada o fato dos estudantes não respeitarem os professores. Os pais darem razão aos filhos, de conflito, deslegitimando os professores. Né? Eu entendo que, uh, o, que tá, uh, o que demandaria uma problematização é o modo como a escola tradicionalmente organizada. Quer dizer, se você tem tradicionalmente uma escola organizada para ganhar nota, o aluno quer ganhar nota e o professor diz: eu dou ou não te dou nota. Uma escola organizada para passar de ano. Né? Ah, e se eu faço uma leitura de que progressão continuada é meramente extinção da possibilidade de reprovação, e significa, em consequência, desaparecer com a ideia de avaliação. De fato, nós estamos tendo um problema de concepção do que é a programação continuada. E eu, eu concordo que, da forma sem condições, ou seja, o tipo de política que demandaria uma reorganização do trabalho da escola. Eu, lá, no comecinho da discussão sobre progressão continuada, eu lembro que eu dizia assim: a escola está. Tá, eu desenhava uma casinha falava a escola para em pé em torno de um equilíbrio extremamente frágil e estável, que é a ideia de aprovação ou reprovação. Aí, as políticas vieram e esse pilar que já estava fragilizado. O que, que aconteceu? A escola desmorona, o que é extremamente bom. Quer dizer, eu tirei uma estrutura que apoia uma lógica seletiva e classificatória. Agora, eu tenho que dar, dar elementos para eu reconstruir. Sob novas bases, essa ideia de uma escola que de fato seja inclusiva. Né? Então, eu acho que, da forma como está colocado no texto, Bruno, me preocupou, porque pode a gente pode desqualificar uma política potencialmente capaz de ser uma política inclusiva. Não só atribuindo a ela a desqualificação da escola, mas pior que isso, como está dito no texto, até a uh, desqualificação dos profissionais da educação. Então, uh, é uma coisa menor dentro do texto, mas, no meu entendimento, muito grande em termos de discussão de rumos das políticas educacionais. Vou parando por aqui para que todos nós tenhamos oportunidade aí de estar interagindo com as colocações muito obrigada muito obrigada então nós vamos ouvir a professora Angela Angela Maria boa tarde a todos todos queria agradecer o convite para estar aqui conversando com vocês Parabenizar a Fundap pela realização desse evento, na divulgação de resultados de uma pesquisa que tão relevante, sobretudo para quem trabalha no campo das políticas educacionais. Também queria dizer que foi um prazer poder conviver com a equipe aqui ao longo desse de uma parte desse percurso, pelo menos, né? Foi uma convivência bastante agradável e às vezes também conflituosa, não é, Luiz? <laughs> Discutimos, discordamos concordamos mas é, e é assim mesmo né e bem a, como são só cinco minutos eu também fiz alguns apontamentos muito genéricos é, a respeito da, do texto do Bruno né e bom eu queria fazer uma breve uma breve referência só ao período da manhã, porque os dados que o Luiz apresentou né, no período da manhã, que são dados relativos à própria pesquisa, né, que são os dados mais objetivos, digamos assim, né, me remeteram a uma vivência que eu tive quando eu fiz uma pesquisa sobre municipalização no estado de São Paulo, ainda no final no início dos anos 2000, 2000 na realidade, né. E, de fato, esta realidade mudou substancialmente. E o próprio Luiz apontou a capacidade indutora, na realidade, da Secretaria de Educação do Estado de São Paulo, que tem porte de ministério. A Secretaria de Educação do Estado de São Paulo tem um porte de ministério. Evidentemente, tem também né, potencial para desenvolver e implementar estratégias de grande porte, digamos assim. Né? Então, esse processo, de fato, está consolidado. E eu diria que para o bem e para o mal, como em tudo, aliás, no campo das políticas públicas. Bom, mas eu vou agora passar os comentários e não vou repetir, na realidade, o que a colega Sandra Záquia já falou, porque a primeira coisa que me chamou a atenção foi o primeiro eixo que você anuncia, tanto na, na realidade, no seu texto e na sua fala, que, é as que são as relações entre renda, cultura e investimento familiar. Né? Você usa essas expressões, inclusive. Né? E você chama atenção, sobretudo, para o efeito renda, chamando atenção para os alunos de baixa renda com um menor desempenho. Eu não vou repetir o que a Sandra já falou, mas me, me também me fez recordar aquele famoso estudo clássico da Marilena de Souza Pato sobre fracasso escolar. Né? Esse estudo, nesse estudo, brilhantemente, a Marilena de Souza Pato mostrou que essas relações elas são bastante complexas né? e nós não podemos colocar nem sobre a escola e nem sobre os profissionais que nela atuam né? a responsabilidade sobre o desempenho de alunos que chegam digamos assim com o seu capital cultural com a sua história de vida com enfim é, então, eu acho que esse debate também, concordando com o que a Sandra já falou, deveria ter sido um pouco complexificado, digamos assim, no seu texto. Eu não diria nem relativizado, mas talvez complexificado nesse sentido. Né? Passando já para outros itens é, em relação à sua fala, na sequência você faz é, algumas ilações sobre o que é um estado antecipador o que é um estado reparador o que é um estado antecipador é, fazendo referências ao welfare state à mudança do welfare state do século 20 para o século 21 né? eu também assim eu fiquei um pouco é, preocupada também com algumas afirmações nestas passagens do seu texto sobretudo no que se refere por exemplo ao uso de alguns conceitos, talvez, de algumas noções que você faz ali sobre políticas focadas, né? quer dizer, políticas, não fo políticas universais, que você se referiu no estado reparador, e políticas focadas no estado antecipador. Você usou até alguns exemplos, por exemplo, como o Bolsa Família, né? e outros programas, que são programas focados de governo. E eu deixaria uma pergunta provocativa só para você, porque você depois fez uma proposta, por exemplo, do Fundeb estadual. Embora eu até concorde com o efeito redistributivo do Fundeb, e sobretudo se você diminui a escala, né, quer dizer, sai da esfera federal e passa para a esfera estadual. Você diminui a escala e talvez aumente a potencialidade do efeito redistributivo, não deixa de ser uma política focada. E talvez o grande problema hoje na implementação das políticas públicas, sejam na no campo da saúde, da, da educação, da saúde, enfim, sejam exatamente a proliferação de políticas focadas, né? Nós cada vez mais estamos submetidos a programas e projetos que vão e vêm e são rapidamente sucedidos. Então, eu deixo uma pergunta central para você: como resolver essa questão da relação cooperativa se nós vamos continuar, na realidade, funcionando na base de políticas de governo e não de políticas de Estado? É uma pergunta geral e polêmica. Muito obrigada. Obrigada, professora. Pode manter. Muito obrigada. Então agora nós vamos ouvir nós vamos ouvir todas as pessoas da mesa na sequência. O Bruno faz algumas considerações e nós voltaremos então os nossos convidados, tá bom? Então agora a gente vai ouvir o professor Vitor Pá. Bom, gente, boa tarde. É, eu acho que eu vou seguir aqui o exemplo da, da Sandra. Vou furar os cinco minutos. Vou falar cinco minutos, eu vou falar 15, pronto. Não, meia hora é muito. É, porque o assunto é extremamente complexo e extremamente fascinante. Como educador, quando fala da educação e diante da educação é, escolar que nós temos, dá vontade de falar muito. É, bom, inicialmente agradecendo a Fundap em especial o Luiz Palma. Quem eu conheci durante essa essa pesquisa é pessoa simpaticíssima que recebeu de braços abertos aqui e teve a paciência de aguentar todas as minhas cacetadas e as minhas pedradas. Vai mais um pouco de pedrada aí. É, eu eu não tenho a, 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 talvez a minha fala nem fosse necessária após a fala da Sandra. A Sandra chupou todas as minhas questões, tá? Só que a Sandra é de uma delicadeza, uma sutileza, que o meu estilo Serginho Chulapa é diferente. Tá? Eu peço desculpas, não tem nada de pessoal contra ninguém, especialmente ao Bruno, que fez uma exposição muito bonita, que tem aspectos muito interessantes, mas nós estamos aqui para debater, não vou falar sobre os aspectos positivos, por exemplo, a Fundeb, etc., etc. Vou falar sobre os aspectos que me chamam a atenção, porque são polêmicos e precisam ser discutidos mais profundamente. É, eu sintetizaria, em termos de polêmico ou de problemático, sendo bastante amoroso, sem querer ofender ninguém, é, em toda essa discussão a respeito da, das políticas públicas da educação, que se faz, e que se faz normalmente no Brasil, e muitas coisas foram levantadas aqui pelo Bruno, o jeito de falar, as pessoas que foram avocadas. Tem um tal de. É, como é que é o nome desse que falou sobre o efeito renda aí? O tal de Spin Anderson e Pallier. Acho que é isso que fala. Que é, é de matar. Porque é o seguinte: é, os empresários. Ou a razão mercantil dos empresários que tomam conta da educação, eles cuidam bem da empresa e usam princípios fundamentais. Por exemplo, uma determinada empresa tem que ter competência para fazer aquele produto a que ela foi destinada. Percebe? Aí eles esquecem desse princípio principal. E quando vem à escola, eles acham que pode mandar para o espaço isso. Então, todos os vícios que tem na empresa. É, com relação ao controle do trabalho alheio, etc. Ele aplica na escola. Mas esquece de levar em consideração uma coisa. A escola não produz parafusos, a escola não produz geladeiras. A pro escola produz o ser humano histórico na sua inteireza. Para fazer isso, para entender disso, precisa entender de educação. E eles não entendem nada. Então me falta Falta que eu senti aqui, em toda a exposição, em grande parte de alguns artigos aqui do livro, conhecimento de educação. Não estou culpando ninguém. Não precisa ser mal para fazer besteira em educação. Basta não conhecer, ignorar. E a maré montante da, da, das razões mercantis levam a isso. Eu, eu, eu catalogo como a razão mercantil e o amadorismo pedagógico. Uma coisa dá mão à outra. Bom, tem alguns aspectos que eu não vou nem nem retomar. A questão da, da, da progressão continuada, eu tenho um livro escrito, é, é, Reprovação Escolar, Renúncia à Educação, e tem uns vídeos na internet, eu aproveito aqui, que está passando pela internet, e dá o um endereço aí, vitorparo.com.br. Tem três ou quatro vídeos ali pequenos, tratando da progressão continuada, e ilustrando, mais extensamente, inclusive, a palhaçada que se fez em São Paulo se chamou de progressão continuada. E aquela história de que a progressão continuada não é auto, promoção automática, um monte de, de desconhecimento que é do senso comum e que as pessoas não vão além, porque não estudam pedagogia, porque não estudam educação. Veja, o é, objetivo dessa empresa, que os empresários gostam muito desse nome, da escola, educação. O que é educação? Educação é a apropriação da cultura inteira, não só aprender ler escrever, A cultura inteira, conhecimentos, valores, ciência, filosofia, arte, vala, crenças, tudo. percebeu? O homem tem direito a isso, não aquelas porcarinhas que se pretende avaliar e não se avalia por essas coisas execráveis chamadas Saresp, sa, Saeb, Prova Brasil, etc. Então, o objetivo da escola tem que ser esse, como disse a Sandra. O objetivo da escola é produzir humano histórico, é proporcionar condições para que o educando se aproprie da cultura. Isso é que importa. O objeto nosso é o aluno, é o interesse dele. O professor não não, não A escola não existe para professores. O professor é que existe para que a escola funcione. A escola não existe para o diretor. O diretor é que existe para que a escola funcione. O, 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 o recurso é que tem que ser gasto para. O aluno. Esse é o objetivo. Vocês ouviram esse objetivo discutido? Vocês viram política para esse objetivo? Vocês viram o Plano Nacional de Educação tendo em conta esse objetivo? Não. Quem estrutura essa educação nesse país é uma coisa chamada avaliação externa, que faz uns testes imbecis, com o perdão do pleonasmo, e que as crianças hoje são treinadas pelos coques objetivos e outras desgraças por aí, Simplesmente são treinadas para responder essa porcaria no final do ano ou durante o ano. Não é esse o objetivo da educação. Para fazer isso, não precisa entender de educação. Pode ignorar completamente. Então, é esta esse o, o problema principal que eu reputo. Bom, é, a, a Sandra levantou bem, eu vou simplesmente repetir aqui o, o, o que ela falou aos equívocos vou pegar um ou dois, estou lembrado do segundo, eu falo, se der tempo, mas é, vou pegar um ou dois simplesmente para ilustrar é, o que é pavoroso você ignorar o aspecto da educação quando se trata de um direito humano das crianças. É, aqui no, no, no livro, na página 247, o Bruno, quando você está... Falando aqui do, daquele autor, veja só o que o está que escrito. Não é para te, te criticar e te encher as paciências, não. Bro. Mas isso aqui é retrato daquilo que se faz no Brasil. E que nem, você, nem é você que está falando, você está dizendo a respeito desses autores. Redução do efeito renda. Uma vez que muitas mães que não podem trabalhar por ter de cuidar de filhos pequenos poderão passar a fazê-lo. Oh, meu Deus! Então, você não está preocupado com a criança, você está preocupado que a bendita da mãe vai trabalhar. Eu desconfio muito quando você vê Fundação Ayrton Senna, Fundação Lehman, todos pela educação, toda essa desgraça que existe por aí, articulada com interesses empresariais, que estão divulgando que precisa fazer mais creche. Precisa, sim, mas não simplesmente para liberar a mulher para trabalhar. Precisa fazer creche de qualidade, não esses carandirus que nós temos aí. Eu tenho uma orientanda que acabou de fazer uma tese que mostra o que são as creches, os crimes que se cometem com as crianças das camadas trabalhadoras ali, que é uma coisa pavorosa. Botar mais disso, para quê? Para a mulher ser explorada e para criança ser é, é, degradada na escola? Por que não se pensar? E mais. Fazer com que a mãe vai trabalhar, nós vivemos na sociedade do não trabalho, não tem emprego, gente. Não tem emprego. Eu estou acabando de ler o livro da, da, da Viviane Forrester, do o, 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 o horror econômico. Vocês estão vendo nos sapatos de civilizados, hordas e hordas de pessoas, e ordas é um nome bem filho da mãe, né? Que não tem emprego. E estão reclamando que tem desemprego no Brasil, espera para ver. Fica civilizado o Europa para ver como é que vai ser num país gigantesco desse? Nós ultrapassamos o capitalismo que, dava, que explorava. Agora o trabalhador implora para ser explorado. Ele continua sendo dominado como antes, só que não tem nem o gosto de ser explorado. E nós estamos preocupados com o emprego das, das, das mulheres. Por que você não pega, e onde tem emprego, você dá um ano, dois? De, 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 de tempo para a mãe, ou mais, pague bem o marido para a mãe poder, poder ficar livre e educar a sua criança, como recomendam todas as teorias da educação e do próprio da puericultura, que a criança só vai depois de dois anos para a escola e não acabou de nascer, já vai para uma creche para ser degradada. Então, precisa pensar nisso. Depois, reduzindo-se a pobreza infantil com efeitos indiretos também relativos à desigualdade de gênero. Aqui eu não vou nem... Falar nada, porque o negócio aqui é altamente machista nesse respeito. O meu tempo está acabando, então, vamos para frente. É, veja, num, num, num outro momento, deixa eu ver se eu acho aqui, esse é um outro ponto, quando se fala... É, vamos ficar, para encerrar, nesse, nesse próprio efeito renda. É, então, no, no efeito renda, se diz lá... Que as crianças vêm sem cultura, as crianças vêm com fome, vêm isso, vem aquilo, vêm aquilo. Aqui. Oh, Ó, fazer o seguinte, vamos fazer rigorosamente como faz o, o, o empresário. Vamos preparar a fábrica de geladeira para fazer geladeira. E não reclamar porque o aço que vem ou o ferro que vem não se transforma em geladeira sozinho. É o que nós fazemos com a escola. Em educação, não tem. Que... A criança ideal é a criança analfabeta, inculta. É preciso ser analfabeto para se alfabetizar. Dá essa desculpa para aquilo que é o elemento principal da educação, seu objeto de trabalho, é o educando. Se ele soubesse, se ele tivesse cultura, ele não precisava vir na escola. Agora precisamos saber como fazê-lo se apropriar. Aí precisa se apropriar da ciência da educação. Em determinado momento, Bruno, você fala, precisa fazer pesquisas para avaliar a, a, como fazer isso na sociedade moderna, da, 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 dos meios de informação, etc. Tudo bobagem. Não! As pesquisas já existem aos montes. Faz 80 anos, por exemplo, 1935, que o Piaget, escrevendo. Sobre o juízo moral na criança, e nessa época o, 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 o Vygotsky ia fazer coisas, inclusive, mais, mais interessantes, que ele demonstrou por A mais B que criança, até por volta de 10, 10 anos e meio, 11, a pior forma é submetê-la a um tipo de, de pedagogia em que um fala e o outro escuta. Está é completamente furado. Gente, hoje, no Brasil, dezenas de milhões de crianças. De 7, 8, 9, 10 anos, sem ter cometido crime nenhum, são confinadas em salas de aula, com 30, 40 alunos, e ficam 4, 5 horas, e agora eu quero aumentar a desgraça para 7, 8, mais educação, quer dizer, mais de graça, desgraça, ouvindo um professor falar. Isso é hediondo. Por que, é que nós falamos em tanta coisa? O que, que nós gastamos? Recentemente eu fiz parte de um programa em que eu fiz toda essa crítica. Programa da TV, da, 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 da TV Brasil, gente. Não foi nem da Globo. E aí seria suspeitíssima, né? Cortaram tudo que eu falei. Só deixaram falar a Fundação Lema, fazendo a sua propaganda desgraçada lá, do arquimilionário que quer vender suas bugigangas, bugigangas de internet. Um dado ser, desse, dessa pesquisa. Cerca de 80%, me desminta se foi isso, cerca de 80% das escolas pesquisadas tinham sala de informática. Sete tinham biblioteca, parece. Percebeu? Sete tinham biblioteca. Então, não é esse o problema. Eu falei: olha, a educação do futuro se faz chegando no século XIV, XV, ali por perto de Comênios fazendo uma relação de sujeitos, sabendo ensinar, vendo todo o cabedal de conhecimentos e de progressos da ciência da educação que são completamente ignorados. E quem trata de educação nesse Brasil, fora os, os que são acumulados para ter seu nome bonito aparecendo na Globo de educadores, são estatísticos, economistas, sociólogos e assim por diante. Nada de contra essas, essas coisas. Mas é preciso a ciência da educação. É preciso conhecer da educação. Para ver que nós vamos ter outras soluções. Em vez de reclamar que a população não tem condições para aprender, ver que a escola não tem tido competência para ensinar como entrar lá. É isso que precisa ser feito. E nós, infelizmente, não temos feito. Eu acho que... A mudança da reflexão é radical se nós começarmos a colocar. Veja só que ironia. É a mesma coisa dizer que dizer que o rei está nu. É preciso tratar de educação na educação. Por enquanto é isso. Obrigado. Muito obrigada, professor. Então, Eduardo Fagnani. É, boa tarde a todos. É... É, não sei se todos vocês sabem, mas é, eu passei a maior parte da minha vida pessoal, é, profissional é, na Fundap. É, tenho, nesse sentido, é um, uma alegria muito grande estar aqui hoje, vendo vários dos meus colegas com os quais convivi durante tanto tempo. É, por um lado é uma alegria muito grande por outro é, eu me sinto na obrigação de me solidarizar com todos eles pelo momento difícil que a Fundap está passando eu gostaria na minha segunda oportunidade de, de falar eu gostaria de aprofundar um pouco esse ponto é, só Gostaria de destacar que o trabalho, é, um trabalho que está sendo apresentado agora pelo Bruno e, e por essa pesquisa enorme coordenada pelo Palma e pela Silvia Stanis, ela na verdade, ela só, é, só foi possível, acredito eu, porque a Fundap tem mais de quase 40 anos de, de experiência, né? em desenvolvimento de pesquisas, de trabalho, de assessorias, etc. Nessa área de educação, então há um acúmulo não só de formação de pessoas, como de capacitação da instituição. Eu gostaria de no final de poder falar um pouco mais sobre isso. Com relação a esses meus primeiros cinco minutos que vão ser nove eu queria é interessante porque o objetivo aqui é fazer um debate, né? Então eu tenho pontos discordantes com os meus colegas, então acho que vai ser interessante essa oportunidade. Em primeiro lugar, eu acho sim, Bruno, que o seu trabalho tem dois Antes eu queria fazer uma meu amigo Vitor vai, vai, vai me. Eu, eu não, ele não precisa, mas eu gostaria de fazer uma defesa do Spin Anderson, tá, que é simplesmente um dos maiores pensadores do estado de bem-estar social no mundo. É, sim, mas é, quero uma referência. Né? Ele está falando dos três modelos de estado de bem-estar social: né, o modelo liberal que acho que nós nos aproximamos muito dele e quando ele faz essa referência à questão do trabalho da mulher ele está pensando no modelo escandinavo é, onde ele está mostrando o seguinte quais são as demandas hoje da sociedade do Estado de bem-estar social é, escandinavo é exatamente que, são duas questões uma a entrada da mulher no mercado de trabalho então o Estado passou a cuidar mais da, da educação infantil, e a segunda questão é o envelhecimento da população, e, portanto, o Estado também, o Estado de bem-estar social, tem que passar a se preocupar com os cuidados, tanto de saúde quanto de da previdência, etc. Então, é um pouco nesse contexto que ele está dizendo. É, segundo ponto: é, acho sim que os méritos do seu trabalho são. Como eu não entendo de, de educação, não sou especialista em educação, e acho que vocês é, foram muito. É, competentes em apontar os fatores exógenos é, internos da escola da educação que é, dificultam o aprendizado, né? eu vou é, falar um pouco de, de, dos fatores externos à escola, quer dizer, queria ressaltar esse ponto. Acho que o seu trabalho tem mérito por duas razões: primeiro, colocar realmente a educação na perspectiva de classes sociais. Né? Segundo apontar que além dos fatores endógenos internos à escola, como foram muito bem apontados aqui, sim, você tem fatores externos à escola. Eu quero aqui deixar muito claro que é, igualdade de oportunidades é um mito. Eu não, posso, eu não posso, achar que o meu filho que estudou entrou na escola com dois anos de idade, em melhores de escolas, etc., etc. Tem as mesmas desigualdades de oportunidade de uma pessoa é, que não, enfim, cujo filho veio do Nordeste, ganhou não sei quanto, entrou numa escola privada com seis, sete anos. Isso é um mito. Né? É... Quer dizer, tem vários estudos que mostram isso: fatores históricos, culturais, socioeconômicos, raça, pobreza desigualdade da renda, inserção precária no mercado de trabalho, analfabetismo dos pais, moradias precárias, falta de saneamento, problemas de mobilidade, a cultura da violência que impera nas periferias. É evidente que todos esses fatores interferem no aprendizado. É sempre importante perceber às vezes, eu vejo o Brasil sendo comparado no PISA com países escandinavos, etc. E as pessoas não percebem o seguinte, esse país, a maior parte dos países desenvolvidos, é, eliminou o analfabetismo no final do século XIX. Né? O Brasil tem 500 anos de história, mais de 300, escravidão. Tivemos, em 500 anos de história... 50 de democracia interrompida. A democracia representativa. Hoje nós temos uma democracia representativa. Eu vi recentemente um artigo do Silvio Cashabava no Le Monde Diplomatique que diz o seguinte: o Brasil não tem 34 partidos, tem oito. A bancada do agronegócio ela tem 250 deputados de 19 partidos e por aí vai né? quem defende a escola a bancada da educação não é a bancada da educação é, dos deserdados é a bancada da educação privada e da saúde etc então veja nós temos 500 anos de história 300 e tantos de, de, de escravidão 50 de democracia representativa entre aspas em dois períodos, não é? que, que eh, nos tornamos uma sociedade de massa antes de sermos uma sociedade educada. Não é? Qual que é a cultura de massa, comunicação de massa que você faz para uma sociedade deseducada? É uma cultura de massa que imbeciliza, tá certo? Como é que você pode querer que o país tem uma educação, é, um país que tem um negócio chamado Big Brother Brasil, onde 50 milhões de pessoas ligam para eliminar um, um sujeito que está lá candidatando? Que valores estão sendo ensinados para essas crianças? São os valores civilizatórios? Vocês acham que eu eu fico hoje em dia eu fico estarrecido? Eu já fugi totalmente do meu roteiro, mas eu fico totalmente estarrecido. Porque eu nunca imaginei na minha vida que hoje eu tivesse que defender democracia e legalidade, mas é isso que acontece. É, pesquisa da Datafolha, recente, de, de 2013, diz assim: é, para você, qual que é o melhor é, sistema de governo, democracia ou ditadura? 45% da população diz que é ditadura, em 2013. Nós somos uma sociedade que é antidemocrática, que é homofóbica, que é racista, né, que é fundamentalista, que é violenta, etc. Né? O que, que a educação contribuiu para isso? O, que, que, os me... o que, que a comunicação de massa contribuiu para isso? Então, vejam, é, é complicado o, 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 o cenário. Quer dizer, eu acho, voltando aqui para o meu roteiro, eu acho que nós temos fatores endógenos, internos à escola, como foram muito bem apontados, mas nós temos fatores externos também, que têm a ver com o nosso caráter de é, uma sociedade subdesenvolvida. Não é? Eu não acho. É, eu creio que nos últimos anos, como é, que você, como é que você. A minha pergunta é: a gente consegue enfrentar as questões de educação sem transformar o país? Quer dizer, o que, que é. é, é eu, eu penso o seguinte: que dificilmente nós vamos resolver as questões educacionais, ou de saúde, ou de saneamento, etc., né, só pensando no setor do, da educação, da saúde, pensando nessas caixinhas. Né, eu digo para vocês o seguinte: 1% um, um de aumento da taxa de juros, cada 1% um de aumento da taxa de juros é uma meta a menos do Plano Nacional de, de, de Educação. Está certo? De, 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 nos últimos meses, nos últimos dois anos, aumentaram quase 8%. São oito metas a menos que não vão ser cumpridas. tá certo? Então, ou nós pensamos num projeto nacional de desenvolvimento, né? qual o país que nós queremos? Esse projeto nacional de desenvolvimento ele tem que pensar. A questão fundamental é que ter uma sociedade menos desigual, mais homogênea. Num ranking de 85 países, o Brasil é o terceiro pior colocado em mortalidade de jovens. 50% das, das mortes de jovens é por assassinato. Por dia no, em média, no Brasil, morrem 10 jovens por dia. Esse assassinato tem cor. Sete em cada dez são negros. No Maranhão, morre 13 negros para cada jovem. Essa é uma das faces da igualdade social brasileira. Uma só. tá certo? Avançamos nos últimos anos, avançamos, do ponto de vista da distribuição da renda do trabalho, avançamos. Só que nós passamos da terceira pior distribuição de renda para a décima quinta pior distribuição de renda. nossa estrutura agrária continua intocada. A questão urbana, nós continuamos expulsando. Os pobres para as periferias e. Né, nós não enfrentamos a questão agrária, não enfrentamos a questão urbana. Né, criamos milhões de empregos, criamos. Mas que emprego nós criamos? Empregos precários, de baixa qualidade, em setores de, de, de serviços. A né, rotatividade do mercado de trabalho é brutal. Né, e nós temos uma Constituição da República, felizmente, nós temos uma Constituição que é um marco no processo civilizatório brasileiro. Que assegura uh, valores do Estado de bem-estar social, né? só que, na, na prática, a nossa Constituição estava na contramão das políticas eh, que passaram a ser hegemônicas a partir dos anos de 1990. Tá certo? Tem lacunas enormes lacunas enormes em qualquer área. Né? A gente for analisar no caso da educação, eu vejo que, felizmente, que só agora, 20 e tantos anos depois, quase 30 anos depois, nós estamos regulamentando os artigos 22 ou 23, se não me engano, que é a questão da, da, do sistema compartilhado entre níveis de governo. Que bom! na é verdade? Então, um projeto de, de transformação ele tem que passar porque Para ampliar a oferta de serviços a todos. Né, passa por você ter uma, a universalização da cidadania social. Né? Nós temos que universalizar a cidadania social, inclusive os pobres. Quer dizer, o desafio é. As pessoas passaram a comer, porque ela reduziu a pobreza, ótimo. Qual que é o desafio? É transformar essas pessoas em cidadãos. Você tem que fazer com que a educação chegue lá, com que a saúde chegue lá, etc. etc né? Então, é, como é que você faz isso? Como é que você universaliza a cidadania social? Como é que se enfrenta as questões da educação? Passa por diversas questões, entre as quais a maior parte delas o Bruno mencionou. É, tem uma questão do financiamento, sim. Tem a questão do, da revisão do pacto federativo, que ele foi completamente esvaziado. Tem a questão da mercantilização da oferta dos serviços sociais. Nenhum país do mundo, é, a função do setor privado não é Produzir uma sociedade menos desigual. certo? Não é essa a função dele. Então, a mercantilização das políticas sociais atinge todos os setores: a educação, a saúde. O SUS é público e universal, só que 55% do gasto de saúde é para o setor privado. Nós privatizamos saneamento básico, privatizamos metrô, metrô do Rio privatizado. Isso não existe em país nenhum do mundo. temos que a questão da, da reforma da gestão pública como você colocou como é que eu como é que eu pergunto para você como é que eu pergunto para vocês também que são como é que eu administro uma, uma, a saúde o saneamento ou habitação, ou educação como é que eu posso cobrar o estado de ser eficiente? se por exemplo no SUS não sei como é que é na educação mas no SUS é, o SUS tem 2 milhões de funcionários. 70% é terceirizado. Trabalha em OCIPS, ONGs, cooperativas. Como é que eu gerencio isso? Aliás, essa é uma das pedaladas fiscais dos, dos governos estaduais e dos governos municipais, tá certo? para burlar a lei de responsabilidade fiscal, o que se faz? Contrata. Como é que eu posso administrar um setor, a política social, fazer com que o Estado seja eficiente assim? Né? Agora, eu não faço isso sem reforma política, eu não faço isso sem reforçar o papel do Estado, eu não faço isso sem rever essa forma de gestão macroeconômica. Esse tal desse tripé macroeconômico que a gente segue até hoje, isso já foi abandonado pelos países desenvolvidos, pelo, pelo Fundo Monetário Internacional, por todas essas organizações há muito tempo. É um velho consenso. Nenhum lugar, país do mundo, mais faz isso. Só aqui que nós fazemos isso. E vai discutir isso. tá certo? Então, vejam, para encerrar, acho que eu já passei dos meus nove minutos, eu queria dizer que, sim, Bruno e também para poder polemizar com os meus companheiros aqui da, da mesa e propiciar um debate, é, sim, eu acho que os megas do seu trabalho são, sim, trabalhar a questão do ponto de vista de classe e também é, apresentar, e a partir disso você colocar essa a questão da educação é, numa perspectiva é, de um projeto de desenvolvimento. Quer dizer, será que isoladamente... É, somente através da educação nós vamos conseguir é, dar conta de todo esse déficit essa, que nós temos Era isso nessa primeira passagem obrigado Bom, antes de passar para o Bruno para ele poder fazer algumas considerações eu também peço licença para fazer duas pequenas considerações né é, a primeira é eu sou uma pessoa que fiquei muitos anos na área da saúde e na área de meio ambiente, né? E eu ouvi muitas vezes os especialistas em saúde dizer que a saúde é uma questão de saúde. É interessante porque a gente rapidinho descobriu que cada ano de ensino formal da mãe diminui terrivelmente a mortalidade infantil, né? Então, assim, há evidentemente um diálogo muito intenso entre os saberes e acho que a gente tem se dado conta disso, né? Isso não desqualifica o saber de cada área, ao contrário, né? É uma boa lembrança, eu acho que não desqualifica e não torna menor, mas é esse diálogo nos torna maiores, né? Com certeza. É, o segundo comentário é uma, uma, uma experiência é, que que eu vivi quando estava no meio ambiente e diz respeito a essa questão do capital cultural com que todos chegam todos chegam com algum capital cultural com algum capital né eu não gosto muito nem dessa expressão mas todo mundo chega com, com a sua experiência né é, na escola é, mas é muito desigual sim né a gente é, o tempo que eu trabalhei no meio ambiente nós tínhamos uma relação muito forte com a escola municipal aqui em São Paulo e íamos é, aos parques e às escolas simultaneamente conversar é, com os educadores, com as crianças, com os cuidadores. E a gente descobriu que as crianças em muitas áreas da cidade, e isso acontecia mais, quanto mais é, difíceis eram as condições de vida das famílias, elas não iam sequer aos parques. Então, é, é muito impactante é, pensar que uma criança fique na escola muitas horas ouvindo um professor, é, mas essa criança não vai no parque provavelmente não vai na rua e provavelmente ela fica na casa vendo o Big Brother. Então é, é preciso relativizar as, as discussões, eu acho, né? E na medida que a gente consegue é, olhar todas essas diferentes razões, diferentes argumentos, talvez a gente consiga é, Pensar de várias maneiras, que futuros a gente pode é, produzir ainda. Né? Então eu vou passar para o Bruno para ele fazer as considerações dele e voltamos para os nossos convidados. Acho que, eu vou gastar, acho que eu vou gastar nove minutos. Eu queria reforçar algumas coisas que foram comentadas pelo Eduardo. Primeiro queria agradecer muito a todos aqui. É, em segundo lugar, queria começar reforçando algo que foi dito pelo Eduardo Fagnani aqui. E normalmente essas coisas ficam à margem do debate. Né? Nós gastamos em 2014, com encargos da dívida, 311 bilhões de reais, o que corresponde a algo como 6,1% do PIB. Justamente. Justamente. Esse ano está indo para nove. Esse ano tá indo para nove. Então, quando o Vavá hoje de manhã falou bom, temos um, no Plano Nacional de Educação uma meta de gastar 10% do PIB diretamente na educação. Acho que é interessante olhar esse tipo de dado. Acho que é interessante voltar à discussão feita pelo Dufanyane a respeito do uso do tripé. E como é difícil alterar esse tipo de debate, porque o pensamento comum é o de que não, isto é a única alternativa que nos resta, não é? Então, enquanto a gente gasta, como disse o Vavá, 6,2% do PIB em escolas públicas, nós estamos gastando nesse ano de 2015. Gastar, isso é uma estimativa, mas nós deveremos estar gastando algo em torno de 9% do PIB. E isto significa o quê? Isto significa que a gente está recolhendo impostos de maneira regressiva, isto é, pagam mais impostos aqueles que têm menos renda, para distribuir de forma. Progressiva, isto é, dando recursos públicos para quem é detentor de riqueza líquida. Então, acho que o, o tema levantado pelo Fanhani aqui do tripé tem que ser colocado. E isto tem que ser discutido à luz das demandas do Plano Nacional de Educação, porque normalmente o que se costuma pensar é: não, não há espaço para a obtenção de mais recursos para a educação esqueci de falar isso eles querem acabar com a Constituição de 88 a palavra de ordem é, é só é possível estruturar a dívida pública brasileira se acabar com as despesas obrigatórias ou seja só é só é possível resolver a questão fiscal brasileira se nós revemos o pacto social da redemocratização o que é isso acabar com a Constituição de 88 que na sua operacionalização teve problemas, mas isso não quer dizer que a gente tenha que acabar, que tenha que acabar com ela. Né? Outra coisa que eu queria destacar aqui é relativa, relativa à concentração de renda, isto é, de onde a gente pode achar recursos para aumentar os gastos na educação. Ou alguém tem a ilusão de que, se a gente quiser pagar bem os professores para atrair jovens talentosos, se quiser ter professores em tempo integral, nós vamos ter que gastar mais. Não é possível imaginar que não vamos gastar mais. Agora, isso depende de estarmos priorizando as questões relativas à educação. Declarantes do imposto de renda da pessoa física, disponibilizados recentemente pela Receita Federal, indicam o seguinte:. Para 2013, são esses dados aí. 71 mil habitantes deste nosso Brasil, o que corresponde a 0,05% da população economicamente ativa, tem renda maior do que 108.480 por mês. Estão é um Se a gente colocar os dados de hoje, dá 126 mil por mês. E os dados dos estudos feitos pelo Gobetti. Oi. É, é isso que eu ia falar. Além de ganhar, além de haver uma concentração tão intensa como essa, essas pessoas pagam muito pouco imposto, mas muito, pouco. os dados do Gobetti e do do outro autor, autores do Ipea, indicam que essas pessoas pagam muito imposto, muito pouco imposto, quase nada de imposto bom só que esses temas são tabu são proibidos né mas eu queria também é, dizer que apoio as discussões feitas pelo spin Anderson e vou me contrapor um pouquinho aos colegas que antecederam o Edu uh, porque, por exemplo, quando Esping Anderson fala que é interessante uh, universalizar o acesso à educação infantil e de boa qualidade, de forma pública, e que isto permite às mulheres entrarem no mercado de trabalho, e que isto reduz os problemas de gênero na sociedade, porque a partir Uh, do momento em que a mulher assume posições no mercado, ela vai ter outra relação com o seu companheiro, porque ela vai ter independência, ela vai ter uma vida independente, isto por um lado. Por outro lado, se as mulheres entram no mercado de trabalho, elas vão contribuir com as receitas do Estado, e isto se articula com aquilo que eu coloquei em termos de mecanismo que é um orçamento público dinâmico. Isto é, eu gasto com a expansão do ensino infantil, no entanto, eu vou ter mais para frente recursos pelo fato de eu ter a possibilidade de uh, contar com pessoas que vão entrar no mercado de trabalho. E, discordando aqui do professor Vitor Paro, uh, Somos ainda assim uma sociedade do trabalho, e se eu expando o serviço de educação infantil em caráter público, gratuito e de alta qualidade, estarei eu sim gerando empregos. Estarei gerando empregos de alta qualidade caso eu recrute para esse sistema professores qualificados para isso. Então, há um círculo que pode se estabelecer que vai permitir que, crianças, qualquer que seja a sua origem familiar, tenham acesso adequado a recursos de natureza e material e não deixar o problema aparecer depois para a escola, onde vai ser difícil tratar né, de situações de sala de aula com crianças em situação muito diferenciada. Obviamente que eu tenho que tratar das condições de oferta, e eu ressaltei aqui que é necessário trabalhar em três dimensões se quisermos elaborar uma agenda que quebre o círculo vicioso da má educação paulista. Uma das coisas, certamente, é trabalhar nas condições de oferta, mas aí priorizando não necessariamente a aparência da escola ou montar um laboratório de informática ao qual as crianças não vão ter acesso, ou que os professores não sabem lidar com ele, ou que a porta vai ficar fechada e assim por diante. Isso daí é importante que a escola tenha, mas é importante que cada sala de aula permita o acesso a esse tipo de recurso. É necessário que os professores tenham qualificação para usar esse tipo de recurso. É necessário que eles inovem as suas estratégias pedagógicas. E eu só consigo fazer isso se eu tiver professores altamente qualificados. Daí, porque eu insisto que é necessário o governo estadual não, não cruzar os seus braços e atuar no sentido de estruturar uma carreira com aqueles quatro elementos que eu mencionei, uh, que, atraiam, que atraia carreira que atraia. Jovens talentosos para o sistema. Nós uh, estamos fazendo lá em Santo André, numa favela contígua a, a, ao centro universitário Fundação Santo André, e o que verificamos na favela: uma porcentagem impressionante de famílias tem carro. Mais da metade das pessoas daquela favela tem carro. Um número imenso tem televisão. Um número imenso tem geladeira, máquina de lavar, etc, etc, etc. O que, que falta? Livro. Não tem livro. Um percentual imenso das residências não tem livro. Muito bem. Do que é que eu tento tratar no meu artigo? Tento tratar do fato de que temos sim diferenças de acesso a recursos de natureza e material por diferentes tipos de família conforme sua origem familiar e é necessário enfrentar aquilo que o Edu falou condições exógenas das escolas eu estou propondo inclusive Edu que sem desmerecer que nós precisamos mudar a nossa sociedade, distribuir renda, etc etc. Eu estou propondo que mesmo que a gente não espere essas transformações estruturais no curto prazo, eu estou propondo que em alguma medida, a gente consiga no âmbito da educação, reduzir as desigualdades no acesso a esses recursos de natureza imaterial, mesmo sem esperar essas grandes transformações mais para frente. As transformações são necessárias, mas ok, fazemos o okay. quê? No que se refere ao sistema público de ensino, é possível atuar? Me parece que sim. É difícil, extremamente complexo. Vi de todas, todo o debate que está sendo feito aqui. Para finalizar, porque o meu tempo é já, já esgotei os meus nove minutos, né? um, um, A questão da focalização ou universalização. Quer me parecer que eu deixei claro que eu sou a favor da universalização, não da focalização. Eu imagino ser necessário e urgente fazer com que a escola pública, desde os seus primórdios desde a educação infantil seja pública, universal e de alta qualidade portanto, acessível a todos. Então, quando eu falo de política focalizada, eu simplesmente estou falando o seguinte: ok, criamos uma sociedade extremamente desigual, vivemos numa sociedade extremamente desigual, hum, e, na verdade, como é que a gente atua nessa sociedade muito desigual? Reparando problemas, as pessoas estão passando fome, cria lá o Bolsa Família. Isso resolve as coisas absolutamente. Então não é isso que eu estou defendendo. Estou defendendo outra coisa. Estou defendendo um outro tipo de welfare que ataque os problemas no seu nascedouro. Né? É isso que eu estou defendendo nesta agenda aqui. E só para finalizar, gostaria de dizer que quando eu uh, falo em educação, particularmente na educação infantil, mas isto vale para as demais, eu em momento algum Explicitei no meu artigo que eu defendo um professor lá na frente transmitindo alguma coisa, que quer que seja, a alunos inertes. Em momento nenhum eu coloco as coisas nesses, nesses termos, muito pelo contrário. Aliás, creche. Como é que você vai organizar um ensino infantil de qualidade em creche? É com um professor sentado na frente com criancinhas de. Zero a três anos, de jeito nenhum. Estou falando de outro tipo de educação. É, eu gostaria de passar novamente para os nossos convidados, para poder ouvi-los. Então, vou voltar para a professora Sandra. Agora, em dois minutos, depois de colocações tão instigantes e provocativas, vai ser difícil. Então, eu só vou. Uh, reiterar algumas coisas. Primeiro, eu acho que, não sei se foi a partir ou com base no que eu expus, eu acho que em nenhum momento eu estou tirando a importância de se partir da análise uma sociedade de classe. Né? Eu acho que exatamente o que eu afirmei foi isso, afirmando a importância de você ter a análise dos elementos estruturantes da sociedade, até mesmo uh, para situar as possibilidades e limites da educação. Então, acho que não vou me estender nesse sentido. O segundo aspecto, eu acho que, sem dúvida, a discussão de recursos financeiros é uma discussão essencial. Né? Eu acho que, qualquer que seja a perspectiva de apontar estratégias de, no âmbito de políticas educacionais, eu diria que a ampliação de recursos. Uh, para a educação é uma condição essencial e, lamentavelmente, uh, como Eduardo lembrou, hoje, por um lado, nós temos evidências dessa necessidade cada vez uh, mais justificada, mas, por outro, nós temos uh, um debate que coloca em questão a própria vinculação de um percentual mínimo de recursos para financiamento da educação. Então, eu acho que esse é uma questão de política, hoje, educacional, que eu diria que é a prioritária, talvez que nos une, no sentido de lutar por uma condição inicial para se viabilizar quaisquer que sejam as políticas educacionais. E o terceiro aspecto, suscitado aí pelas intervenções, é que eu acho que tem sim um veio privatizante, e eu não, nem toquei nisso, porque acho que não foi foco do, do texto uh, do Bruno, né? que está sim se colocando como. Uh, colocando algumas alternativas de política educacional, e é uma privatização que eu acho que ela se expressa, no mínimo sintetizando aqui, e às vezes correndo o risco de simplificação de duas maneiras. Né? Uma assim, são os mecanismos, de fato, de terceirização, e outra é a própria lógica de gestão da educação, que, pautada em princípios hum, privatizantes, acabam se traduzindo em políticas educacionais que, ao invés de apontarem em direção à inclusão, e, e a, ao combate à desigualdade são políticas educacionais que se, eh, se fazem, se traduzem, se fazem por meio de práticas, iniciativas, ações, programas, projetos, que, em realidade, apostam que a promoção de qualidade da educação eh, será induzida eh, por meio de práticas competitivas. Uh, por meio de premiações, punições, bonificações, que são iniciativas que têm como suposto o reconhecimento do, das diferenças e, mais do que isso, acolhem a ideia de desigualdade no interior do sistema. Então, eu acho que, uh, sem dúvida, foram uh, bastante pertinentes as colocações do Eduardo uh, no sentido de inclusive trazer um panorama do contexto uh, em que nós estamos uh, discutindo aí algumas perspectivas uh, no âmbito das políticas educacionais. É, concordando, eu também considero que as observações que o Eduardo fez sobre, a, na realidade, ele fez um elencamento, né? Ele fez um elencamento, ele fez uma pauta sobre as condições exógenas que afetam o funcionamento e a organização das escolas públicas. E, na realidade, ele trouxe, trazendo este panorama, ele trouxe para o centro do debate o campo de tensão que existe exatamente no relacionamento das escolas com essas condições externas, com as condições sociais, econômicas, culturais, etc., que adentram os muros escolares e trazem problemas de toda a ordem. E me incomoda um pouco quando eu ouço afirmações de que as escolas não sabem trabalhar com isso, as escolas não sabem tratar dessas questões, as escolas não sabem é, trabalhar com crianças que têm um capital cultural, para usar uma expressão comum né, na área da educação, é, não sabem lidar com crianças que têm capital cultural é porque são provenientes de famílias de baixa renda, etc. Isso me incomoda muito. Eu fui professora por dez anos na rede estadual de ensino de São Paulo e sei bem quais são os problemas que afetam o espaço escolar. E na realidade é, trata-se da, da escola ter condições para enfrentar esses desafios e essas condições dizem respeito a uma série de fatores. Alguns dos fatores foram apontados hoje aqui, no período da manhã, e depois apontados pelo próprio Bruno. Ou seja, você tem que ter professores bem formados, com salário atrativo, com condições de trabalho. Eu só me incomodou um pouco quando ele fez menção ao professor em jornada de trabalho com jornada integral, porque, na realidade, os professores praticamente têm jornada integral, porque trabalham 40 horas, 70 horas, enfim. Isso. É, trabalho em duas escolas, enfim, esta realidade já existe, mas, é, assim como foram elencados os fatores e, e, exógenos que afetam o espaço escolar, a escola é afetada por, esses, por uma série de fatores e condições que ela não tem condições de enfrentar sozinha, evidentemente. Então, se não dermos condições de trabalho, de dignidade profissional, de valorização, de fato, da profissão docente, por meio de salários dignos né? e de condições de trabalho que possibilitem a reorganização de práticas pedagógicas para acolhimento, não apenas de crianças que têm capital cultural comprometido, porque vêm de baixa renda, mas de acolhimento das diferenças e dos diferentes, é, nós não vamos sair do lugar. Né? Pouco isso. bom é, rapidamente mas precisamos começar por uma fala do grande sábio filósofo brasileiro Juarez Soares que dizia que uma coisa uma coisa outra coisa outra coisa e vice-versa é, veja dizer que é, é preciso levar em conta o conhecimento da educação e não se esquecer disso para tratar dos problemas todos, não significa dizer que não existem fatores, se querem esse nome horrível, exógenos relacionados ao aprendizado da educação. Ninguém disse isso. Eu vivo escrevendo sobre isso. Tá? Agora, o que se quer dizer é que preciso de usar o conhecimento, a prática da educação, para não ter isso como desculpa. Não é que a, criança, a escola não está preparada para receber pobre, não. A escola não está re, preparada para ensinar. E preciso preparar para ensinar. Para quê? Nós não podemos esperar a grande revolução para que não exista mais pobres nem pessoas carentes culturais para fazer uma escola de qualidade. Se você conhece a educação, você vai começar a levar isso em conta. Ninguém diz para não deixar isso em conta. Senão nós estamos confundindo taxas flutuantes com preguinhos voadores. Não é isso. Não se trata de confundir uma coisa com outra. Veja, quando se fala é, é, que a expansão do ensino da educação infantil está servindo a um discurso dos empresários, ninguém está contra a expansão da educação infantil. Opa! Nem tem cabimento. O que se está contra é que, ao preocupar-se com a educação infantil, não se está. Porque não tem um pensamento pedagógico, nem de filosofia da educação, não está se preocupando com o mais importante, que é com a criança. Quando você procura razões no emprego da mulher, para se igualar ao homem, e se esquece que o essencial é a criança, e isso é que tem que favorecer, você está favorecendo o capital e não a criança. Precisa favorecer a criança. Outro aspecto, quando você diz, já, já encerro, também não vamos. Ah, não, só, só, só para completar. Quando, quando se diz que é, a criança é melhor que ela fique, fique na escola durante quatro horas do que fique na, em casa assistindo o BBB, eu acho isso um falso problema. Por que, que nós temos que pensar em duas desgraças? Por que não pensar que ela fique na escola, mas fique bem? Por, gasto com educação, precisa gastar mais com educação, sim. Mas é preciso entender o que é educação e o que a educação precisa para você não gastar aquilo que privatiza mais ainda a escola. Gastar mais gastos com a educação para fazer como nós fazemos, para encher a barriga daqueles que fazem testes inúteis, para encher a barriga daqueles que vendem é, coisas. Para ah, você entender um pouquinho de educação, não precisa ser nem questão econômica. Se você entende um pouquinho de educação, você vai ver a, a barbaridade que é a utilização desses malditos apostilas e sistemas. Percebeu? Isso é querer que gaste, sim, em educação, mas é querer que faça uma educação de verdade. Não você vai tá, tá, tá jogando água para o moinho do adversário, com as melhores das intenções. Ninguém teve intenção de criticar. Nós tivemos questão de levantar, e que ainda não foi respondida essa questão. É possível tratar de educação ignorando a natureza do pedagógico? Não é. É isso que eu quis dizer. E não ao não fazer isso, inocentemente, fazemos muita bobagem. Por exemplo, ninguém dá dois carros para o motorista dirigir ao mesmo tempo. Mas em vez de se dar 20 alunos para um professor, se dá 40 e bota a culpa nele. Percebeu? E depois diz que você quer fazer política social, quer fazer política e. e, e, e Fazer com que as pessoas compreendam o valor da, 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 dos direitos sociais, pense num jeito da população é, preocupar-se e saber que quando faz greve, não é o professor que é culpado. É o Estado que não lhe deu condições. Isso em nome da educação. Então, nós vamos conversar com as perguntas dos, que estão nesse auditório. E eu gostaria, então, por favor, comece com a senhora. É, diga, por gentileza, o seu nome e, e instituição. Eu sou Elba Sabarreto, da Faculdade de Educação da USP, da Fundação Carlos Chagas. Eu parabenizo a Fundap pelo estudo e gostaria de fazer algumas considerações sobre a agenda do futuro, que achei bastante interessantes mas a primeira delas diz respeito à retomada do pacto federativo, da colaboração de, uma, de, de um nível de colaboração que não está sendo muito explorado nas, nas propostas de regime de colaboração, que é a retomada da relação Estado e seus municípios, porque a Constituição de 88 praticamente quebrou uma articulação muito institucionalizada do Estado com seus municípios, porque era um, era, era um sistema de ensino só, era um sistema. Uh, não é? Agora, com a possibilidade dos municípios criarem seus próprios sistemas de ensino, eles passaram a falar com Deus certo eles e o governo federal eu achei falta inclusive nesse estudo de maiores relações dos municípios neste processo de, institu de institucionalização dos seus sistemas não qual é? a esfera federal que pelo Brasil inteiro é o que se encontra não é a presença dos projetos federais a a pressão do governo federal em relação aos programas, a adoção dos programas federais e uma frequente ausência, particularmente no estado de São Paulo, me dá uma tristeza uh, que esta relação tenha se perdido muito. Eu tenho assistido, por exemplo, reuniões do conselho estadual de educação em que se lamenta isso. Em outros lugares. mas você recoloca eu acho que você recoloca bem, não é? uh, Agora Nesse caso, eu queria levantar algumas questões. Por exemplo, você recoloca a importância de se formular uma política de carreira estadual para o magistério. Eu acho que isso seria um salto enorme. Você recoloca a questão da formação, sobretudo da formação continuada, mas na formação inicial. Sabe, o Estado, a grande maioria dos professores, é formado nas privadas, não nas estaduais. Isso é um complicador enorme. Não é? Só que agora, com a Constituição, eu tenho observado em outros estados que, que alguns mantêm uma relação muito mais profícua e de interação com os municípios, que São Paulo perdeu. Né? Mas que seria necessário buscar outros caminhos, compactos. Agora é preciso negociar caso a caso e, e coletivamente. Então, precisaria uma ação política muito mais violenta, muito mais intensa para recuperar uma, um, uma instância de cooperação. Não quero me alongar mais. E eu queria só uh, comentar mais alguma coisa que você falou em relação à demanda. Né? Que se diz, ah, as políticas elas se dirigem pela oferta são universalistas mas é preciso uh, prestar atenção na demanda e com relação à demanda fala, é preciso mudar a relação uh, Estado Família a uh, escola Família é? aí ah, tem dois lados eu acho que de um lado acho que você tem é importante esta mudança de relação no sentido de que a população a usuária da escola, as famílias, etc., tem uma voz mais ativa nesses conselhos, nas decisões importantes da escola. Isso é preciso encontrar um caminho. Mas há um outro lado meio perverso dessa relação. O que a gente tem observado historicamente é que as escolas têm, historicamente, passado a assumir, por exemplo, serviços de apoio de assistência social aos alunos, certamente as políticas de alimentação escolar viraram uma atribuição, quer dizer, foram viabilizadas pela escola. Ao mesmo tempo em que há uma tendência muito atual de jogar o pedagógico para a família, com esse negócio de dizer que a, a, a lição de casa é que vai resolver, etc. Quando isso tem um viés de classe absurdo e está se jogando o pedagógico para fora da escola. Então eu gostaria que essas coisas pudessem ser mais bem uh, discutidas quando se fala num, numa agenda para o futuro que eu achei de, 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 da maior importância. Obrigada. Professor. É, meu nome é Luiz Augusto Biasi, eu sou economista, é consultor na área ambiental. É por mim mesmo, não estou ligado a nenhum órgão. Entidade. Bom, a minha questão é, se é uma lacuna que eu senti, uma ausência que eu senti na, na, nas apresentações, né, das quais gostei muito. É, sabemos que há, é, vivemos num mundo capitalista, agora, há sociedades capitalistas e sociedades capitalistas é, em que, digamos assim, a questão da, da, de, de conseguir é, é, se aproximar do, melhor do conceito de igualdade de oportunidades tem umas que conseguem mais e outras que conseguem pouco né, como sabemos inclusive a nossa então é, o, o ente social responsável por esse para essa operação de igualização digamos assim é o estado e as suas políticas então se, é, partindo desse pressuposto básico quer dizer, as diferenças entre o, a qualidade da educação ou da civilização que se de, Conceitos de civilização que se consegue com as pessoas, né? com os alunos, com as crianças desde cedo, é uma função do Estado, é uma função pública, como sabemos. Então, eu senti ausência, a ausência é o foco no Estado. Eu, ele tem, Eu entendo que o Estado tem graus de liberdade, tem margem de manobra para pensar o pedagógico, para pensar a criança e por que, que ele não tem feito. É, conforme citou bem o Sérgio, quer dizer a gente tem o, a escola não está preparada para ensinar, para ser escola no sentido pedagógico. Inclusive a ideia de, do confinamento se dobrar a carga horária de quatro para oito, que horror! Mais quatro horas de confinamento. Quer dizer. Essa questão da natureza do Estado em si, ou melhor dizendo, do Estado brasileiro, né, dados os 300 anos de escravidão e outros tantos fatores, o que eu entendo que tem alguma coisa no próprio no nosso Estado, e não só para a educação, para as demais políticas sociais, saneamento, educação, segurança, é, saúde, segurança. Que nos faz é, incompetentes, incapazes de, de prover melhores serviços. Quer dizer, a minha questão é essa: a ausência que eu senti em relação a, a esse tema. O Estado em si, o Estado que temos, dado a sua natureza histórica, seu processo de constituição, por que, que ele é tão. É, e dado que eu penso, acredito que ele tem um poder, sim, de escapar da questão mercantil. É, de escapar desses fatores exógenos e conseguir fazer algo melhor que ele, ele poderia fazer algo melhor do que vem fazendo por que que não acontece obrigada professor. Sandrine fundap é, eu não sei se eu entendi direito a proposta Bruno pode ser que eu esteja enganada mas imaginei que havia uma fortaleza na questão da educação infantil que tinha uma preocupação enorme né com a questão da educação infantil e acho que o debate não foi por aí não sei se se a gente tem que fazer recuperar isso com os debatedores mas imaginei que o fortalecimento é, da educação infantil ela desdobraria e isso avançaria para os outros ciclos e isso acho que foi pouco explorado não sei se é o caso também agora de explorar mais pode ser que eu tenha entendido a proposta claro que é um dos fatores mas imaginei que a gente tinha um foco muito específico em relação à educação infantil e a outra não é uma proposta, na verdade, é uma estranheza, né? E é, assim eu compreendo que os pedagogos e os educadores eles têm uma especificidade, a política tem uma especificidade, né? Mas em pleno século XXI, né? Eu acho que a questão da transversalidade dos saberes ela é extremamente importante. Então, portanto, acho que todos nós aqui estamos convidados sim a fazer o debate, não só aqueles que de, de fato detêm, né, o conhecimento específico disso, tá certo? Boa tarde, Jurandir da Fundap. Bom, eu tenho uma pergunta para o Edu, rápida, mas antes eu queria complementar essa pesquisa também, fazer uma rápida pesquisa aqui. É, dentre os presentes, quem tem filho na escola pública? Ou é aluno da escola pública? Bom, isso já revela que a gente. Bom, eu perguntei, quem tem filho na escola pública? Foi Neto, neto, neto. Bom, quem teve, quem conhece alguém que estuda na escola pública? Quem tem uma empregada que tem o filho na escola pública? Ok. Ok. Bom. Bom, então se a gente quer conhecer pública, eu acho que o primeiro passo é a gente se aproximar dela. Se não, enquanto ela for o gueto dos pobres, dos excluídos, ela vai ser o que é, como o sistema de saúde também. Né? Bom, porque as coisas boas são feitas para os ricos e não para os pobres, obviamente. Se a gente quer uma coisa boa, é precisa que os ricos estejam lá também, o que é uma contradição, mas deixa para lá. A minha pergunta é para o Edu, que mencionou a destruição do, não vou dizer o welfare state, porque seria um exagero, uh, e outra invasão, mas eu vou falar dos benefícios sociais, as, as, os recursos vinculados. Né? Ok. Uh, essa, e já que a gente está aqui falando de um evento, que se for o último promovido pela Fundap, significa que ela vai ser fechada com chave de ouro e por isso os participantes estão de parabéns. Uh, se a Constituição de 88 realmente está sendo destruída, como o Edu sugeriu, eu peço que ele confirme, uh, São Paulo, como vamos dizer a, a ponta de lança, né, a locomotiva do Brasil, o estado mais rico, mais desenvolvido, etc, etc, já saiu na frente. Né, e a destruição, o fechamento da Fundap, do CEPAM e de todos os institutos de pesquisa que nós estamos assistindo, a meu ver, é a pedra fundamental, é o lançamento público desse movimento, né, que começa, que conflui para as próximas eleições de 2018. Então, eu queria saber se o Edu concorda com isso ou se, enfim, é, essa relação pode existir. Fernando. Fernando Manzieri, Eder, Fundap. Uh, existe um, uma fala praticamente consensual né, uh, entre os acadêmicos e entre a sociedade civil, de forma geral, de que é preciso melhorar a qualidade da educação, especificamente da educação pública. É, no entanto, não parece consensual uh, o que, que se entende por qualidade na educação, né? há uma, uma diversidade enorme de entendimento sobre o que é qualidade, é, ou o que é uma educação de qualidade, né? assim como também me parece que não há é, é, menos consenso ainda sobre o, quais são os objetivos da educação, mais especificamente da educação pública, nem na academia, nem muito menos na sociedade civil. Né? Então, é, levando tudo isso em consideração, minha pergunta é, para quem, quem quiser responder, ousar responder, é, seria: é possível uh, estabelecer critérios objetivos, né, pensando em políticas públicas para educação, é possível estabelecer critérios objetivos uh, para mensurar o que, que seria uh, essa educação de qualidade, ou se uma escola A, B ou C, ou se um município A, B ou C. Está avançando, está tornando, está né, fazendo a sua educação uma educação é, é, mais qualificada, mais eficaz, ou em que direção? Quer dizer, se não há nem esse consenso, é possível menstruar isso? Porque a gente fala o tempo inteiro que é precisa melhorar a qualidade da educação, mas o que é essa educação de qualidade? Como mensurar isso? Até hoje o que nós temos aí são provas, né? nós temos um Enem, nós temos Prova Brasil, nós temos provas, mas inclusive há questionamentos de vários pensadores da educação de que essas provas também não serviriam para como como critério para mensurar essa qualidade. Né? Então fica aí essa pergunta desafiadora. Obrigada. Meu nome é Ana Maria de Oliveira Mantovani. Eu sou a coordenadora da municipalização no estado de São Paulo desde 1996. Fui professora de roça, fiz a Universidade de São Paulo, fiz a Universidade do Chile, trabalhei no Chile também. E eu sou né, uma, a demandatária pela secretaria desta pesquisa. Por quê? A, a, né, o Luiz está aqui, foi o meu companheiro desde o início através da secretaria da educação, porque desde a instituição do programa de municipalização nós fomos trabalhando. Entretanto, é, o objetivo principal da municipalização, fora o cumprimento da legislação federal da legislação estadual, era principalmente verificar, levar, é, é, levar essas escolas para o município, buscando uma melhor qualidade da educação. No, em nenhum momento a municipalização ela teve objetivo, como se, disser, se disse no começo, como houve muita crítica no começo, de jogar uh, os alunos e a escola na mão dos municípios. Não, os municípios tinham sim, que cumprir o seu dever constitucional de assumir as escolas ou via convênio, porque todas as escolas, a maioria das escolas pertencia ao Estado, ou via rede própria, como eles fizeram depois da, da aprovação da Constituição. Essa pesquisa eu quero parabenizar a Fundap. Nós trabalhamos juntos durante esses três anos, andamos por esse estado, encaminhamos esses esses né, né Luiz, encaminhamos os questionários, trabalhamos com os secretários municipais, com a rede estadual e o resultado foi esse que vocês viram. Em linhas gerais, porque ele é muito mais extenso tanto no livro. Como nos relatórios finais da municipalização. E mostra o avanço, apesar de. são 16 anos, agora 18, já cumprindo, quando iniciamos 16 anos da municipalização, é, 18 anos agora, mostra o avanço em vários municípios, aliás, são 593 municípios conveniados, são 629 municípios que têm um ensino fundamental, sendo 36 com rede própria. E hoje, é, mesmo os que não estão totalmente municipalizados assumiram mesmo primeiro e segundo que eu não concordo com isso por causa do projeto pedagógico, porque a escola tem que ter o projeto pedagógico. Essa, essa coisa do, pro, do projeto político pedagógico foi muito mais essa equipe da municipalização trabalhando, porque nós encontramos muitos problemas na munic para, para municipalizar. A nossa rede, as nossas diretorias de ensino foram totalmente contra. Nós tivemos que, que lutar para poder é, chegar aos municípios e trabalhar com eles e nunca foi imposto aos municípios entende a municipalização foi uma escolha dos municípios e o, só o que houve é que o recurso sim o recurso do, da educação foi retido outra coisa que eu queria fazer uma correção que acho que a hora que a Silvia falou quando nós municipalizamos nós passamos o recurso do aluno via convênio quando ele cria a rede própria que ele recebe no outro ano é uma parceria muito, muito boa com os municípios. Eu queria agradecer a Fundap, parabenizar por essa pesquisa. Esse pessoal trabalhou continuamente, foram três anos, nós chegamos a 644 municípios. Né? Trabalhamos com menos, com 432 que foram os que participaram, porque não era obrigatória né, a participação. Eles foram convidados a participar e participaram. Queria muito dizer. Da, da qualidade dessa, desse debate hoje, né, também da qualidade da apresentação e desse debate maravilhoso. Concordo com o professor Paro, li seu artigo, e concordo muito que, se a gente não trabalhar a questão da ciência da, da educação, se esse professor nosso, na formação, não tiver clareza disso, ele não, não, não adianta, não existe escola que sobreviva, seja no município, seja no Estado. Agora, a municipalização, ela liberou um número grande de alunos, para os municípios, e mesmo aqueles prefeitos que todo mundo dizia que esses prefeitos não vão fazer municipalização, eles não sabem, eles aprenderam e fizeram. Você tem aí 10% de problema, como você tem no Estado, como você tem em outros estados também. Então, o meu, a minha fala é só essa: é de agradecimento. Que, e por que, que nós propusemos esse projeto? Para termos um parâmetro dos dados da municipalização, porque a gente não tinha. Eu, como muito municipalista, sou até, até perigoso. Que eu sempre defendendo os municípios e fui a todos eles e via avanços, mas eu sou da casa, então é muito difícil. Então precisava, é, ainda que se critique as avaliações externas, eu precisava de uma avaliação externa e o perfil mais completo foi o da Fundap, maravilhoso. Tenho mandado para todos os livros, estão chegando em todos os municípios, chegaram nas diretorias de ensino, chegaram no governo, chegaram em todos os órgãos para que se conheça que existe, sim, uma, um trabalho sério também em todos os locais desse Estado. E a educação pública caminha com muita qualidade. O IDEV dos municípios é muito bom, o IDESP deles é melhor do que nossas escolas, e eu sou o Estado. Então, é só isso que eu queria dizer. Muito obrigada. Obrigada, professora. O Flávio vai fazer uma das questões que vieram pela internet. Então, fechando? Fechando essa rodada de perguntas do público presente, a gente vai dar voz para o público online que nos acompanhou, que está nos acompanhando pela internet. A pergunta vem de do município de Santos, a Ive Fávero. Ela faz a pergunta para Silvia Stanich. Professora Silvia, boa tarde. A formação na modalidade à distância não seria uma alternativa para a oferta de formação continuada a esses profissionais ingressantes nos municípios e mesmo aos já experientes? Então, o, o senhor Palma vai falar Só antes uma, de passar para a mesa. Uma pequena observação é, e, de alguma forma... Uma observação sobre a fala da Sandra Inês, a minha colega, e eu gostaria de evitar que o professor Paro voltasse no assunto, porque eu acho que eu não percebi e muitos de nós, em nenhum momento, que ele chamou para si como pedagogo. E ele, ele é economista, no entanto, não é pedagogo. Ele fez uma, um reparo, me pareceu, para, para é também a importância. Do conhecimento da educação, quando se discute uma política setorial. Eu acho, concordo com ele, e acho que a questão da, da transversalização, essa ideia de transversalização e de interdisciplinaridade, muito bem colocada pelo Edgar Morin, foi apropriada, capturada pelo tecnocratismo, que não quer saber de conhecimento puro. Porque quer tratar tudo da mesma maneira. Então, é preciso tomar cuidado, porque esses conceitos vêm abertos dessa maneira e podem estar a serviço de, outras, de, outras, de outros objetivos. Só isso. Então, vamos. Podemos inverter e começar por aqui, pelo Edu? Pode ser? Então, Edu Fanhani. Mas eu tenho 10 minutos, né, que eu não falei outra vez. Eu ia para mais de Bom, é muito rápido o tempo. É, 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 Elba, essa questão do federalismo, é, esse, o fato que o, a Constituição fala em cooperação entre os três níveis de governo, mas em outros setores como saúde, assistência social, etc o que a gente observa é que o governo do Estado saiu fora. certo? Ele não tem assumido essa, essa, esse seu papel. Então, essa é uma questão que é complicada para a educação. Biasi, é, a questão do Estado. O Estado... Brasileiro, o estado no uh, o que vigora no mundo nos últimos 30, 40 anos é o mercado, não é o Estado. Né? O Estado foi destruído em tudo quanto é lugar. Certo? O Estado brasileiro foi destruído nos anos, anos de 90 e... Né? As empresas estatais são instrumentos de política econômica, tá? hoje nós estamos na mão de, ah, tem problema de infraestrutura, sim. Como é que faz? Você tem que chamar cinco ou seis grandes empresas privadas que o oligopólio um determinado setor. Então, é, defender o Estado é uma coisa, é uma heresia hoje em dia, tá certo? Mas eu acho que sem Estado, nós não temos igualdade, tá certo? Você concorda? Totalmente. Tá bom. É, agora, o, a questão que o Jurandir me, me aponta aqui, é que eu quero aproveitar, e aí eu... Sim, você tem toda a razão. Eu queria... Essa é um pouco, eu achei que ia falar 30 minutos, eu não sabia que era só cinco, então eu... eu Fiz uma, eu quero voltar a esse ponto aqui. Eu quero dizer o seguinte. Olha, é, eu quero dizer o seguinte. Eu conheci o Bruno na, no começo dos anos 80, numa Eu trabalhava aqui na Fundap com o Celso Lamparelli, e o Celso fazia umas exposições, uns um cursos na FGV, né, na pós-graduação da FGV. E uma vez eu fui participar de um seminário desse e foi começo dos anos 80, e aí eu conheci o Bruno e o e o, o seu irmão o o Celso Daniel né A primeira vez que eu, que eu os conheci o que, que eu quero dizer com isso quero dizer que o Bruno tem mais de 30 anos de de trabalho de pesquisa de, de produção de estudo né é, esse trabalho que ele fez agora, junto com o Palma, com a Silvia, com todos os outros, reflete o quê? Reflete 30 anos aí, pelo menos, de formação, de pesquisa, etc. Mas também, eu dou aula há 35 anos e, e sei como é difícil formar, ter bons alunos, formar pesquisadores. É, é muito difícil, né? E depende, além do esforço pessoal das pessoas, depende das instituições. Né? E eu queria aqui, não posso deixar de mencionar, que é, nos últimos 40 anos, quase 40 anos, a Fundap é, tem uma experiência na área de educação que é invejável. Né? Eu quero dizer o seguinte: esse trabalho talvez não fosse possível se não houvesse um acúmulo. De pesquisa nesse campo, como, como nós temos aqui. Né? Eu me lembro aqui, puxando pela memória, é, os primeiros estudos, não sei se foi do Sintra. O Sintra tem um, tem um trabalho é, modular aí no, no final dos anos 70, começo dos anos 80, sobre educação, financiamento da educação no Brasil no estado de São Paulo acho que o Quinto também ajudou nisso aí está publicado no Cadernos Fundap nos anos de 80 né? eu me lembro aqui dos Cadernos Fundap tem várias análises de políticas públicas etc o acúmulo nos anos 80 eu me lembro aqui Cadê o Vavá o Vavá foi meu aluno no, na Unicamp e queria fazer uma tese sobre educação né? pré-mestrado e aí um super trabalho sobre educação financiamento da educação no Brasil e São Paulo papapá aí prestou concurso aqui entrou né então é acúmulo né? eu me lembro aqui bom não, sem mencionar as as inúmeras os inúmeros trabalhos feitos pela Fundap é, em assessoria técnica né A maior parte deles coordenados pelo Baqueto, pelo Thomas cadê o Thomas né? e outras, é, inúmeros inúmeros inúmeros, tá certo? Décadas. Né? É, esse trabalho talvez não, é, quero citar, Ana Maria, o, um estudo que eu, é, mais de três dezenas de pesquisadores aqui da Fundap participaram de um estudo feito por encomenda do Banco Mundial e da Secretaria da Educação, por ocasião do Fundeb. Quando o Fundep surgiu, né, e nós trabalhamos para dizer assim, olha, o Fundep é isso. Como é que a gente faz para aplicar isso no Estado de São Paulo? Quais são os problemas? Quais não são? Isso resultou. É eu lembro de você, mas eu digo, foi um, um trabalho que que resultou em um livro com três volumes, etc. Né? Quer dizer, o que eu estou querendo dizer, me lembro aqui, estou vendo a Moniquinha, cadê a Moniquinha? Foi embora, mas é, a Sandra também, enfim, a Rosa. O que nós fizemos nos anos de 1990, com a análise de conjuntura social, analisamos toda a questão do. Nós analisamos... É o processo de, de regulamentação da lei de diretrizes básicas da educação nacional, enfim, todas as mudanças que foram produzidas no campo educacional, ou seja, tem um acúmulo aí é, de trabalho que é que é importante. Eu quero por fim dizer o seguinte, que quero dizer o seguinte, não se faz pesquisadores em curto prazo de, de tempo e isso depende de instituições públicas de qualidade. É, Lembrei aqui de uma série de pessoas que foram formadas nessa casa. Né? Entraram aqui jovens, eu acompanhei muitos deles, hoje são nomes importantes é, no debate nacional e internacional. É, quero dizer que aqui tem pessoas que participaram da fundar desse processo todo que hoje estão em cargo de direção, estiveram estão em cargo de direção, por exemplo, instituições como o Banco Mundial, como o BID, como o Banco dos BRICS, como por exemplo, Paulo Nogueira Batista Júnior, que foi nosso colega aqui. Quer dizer que nós recebemos um estagiário aqui nos anos de 1980, que depois ele fez mestrado e doutorado e virou ministro, virou, assessor, virou secretário da Fazenda do Governo do Estado de São Paulo. Que entrou aqui como estagiário. Na verdade, é o Eduardo Guardia, não é isso? Entrou como estagiário aqui, se formou ficou secretário da Fazenda de São Paulo. Eu me lembro aqui de um episódio que, começo dos anos 80, quando o Montoro ganhou o governo, e o secretário da Fazenda era o, o João Sayade, assessorado. E os seus assessores, é o André Calábia atual secretário da Fazenda, é, Henrique, é, o Felipe Rastu. E eles assumiram a Secretaria da Fazenda e eles vieram aqui para fundar. Lembra disso, Quinho? né, Junto com o Fred, com o Braga, com o Quinho, com o Sinta, com todo o pessoal. Nós demos um mapa para eles de qual que é a situação financeira do Estado de São Paulo naquele momento que estava assumindo e tivemos uma participação importante depois na gestão para ajudá-los a pegar aquele governo, etc. É, eu termino aqui dizendo o seguinte: que enganam-se os que acham que consultorias privadas podem substituir instituições públicas de ensino, pesquisa e assessoria técnica. Elas não têm compromisso com a sociedade. De forma legítima, consultorias privadas visam o lucro, o dinheiro. Pelo dinheiro, preserva-se o cliente, poupando -o de críticas, pelo dinheiro, absimão da autonomia intelectual. Construir instituições públicas comprometidas com a sociedade e com eficiência de gestão governamental requer ação deliberada de lideranças políticas com visão de estadistas trata-se de um processo longo e árduo, uma construção que leva décadas, mas a destruição se faz em poucos dias, quem perde é a sociedade e a democracia. Antes de passar para os nossos convidados, eu vou pedir para a Silvia responder a pergunta da internet porque a transmissão se encerra e a gente Pode continuar. Bom, para quem não me viu de manhã, eu sou a Silvia Staniche, fiz algumas intervenções aqui de manhã, e uma delas deu origem então a essa pergunta de Santos. E eu gostaria de agradecer o município de Santos, é o um município que historicamente se revelou como um município que inovou muito em políticas sociais e várias políticas. A FUNDAP já desenvolveu muitos projetos lá. E nós, nesse projeto, é, fizemos um encontro presencial com os municípios da Baixada e parte do, do Ribeira, também lá em Santos. Foi bastante interessante e uma discussão muito animada. E de manhã, então, quando eu falava da dificuldade apontada por vários municípios para fazer a formação continuada ou iniciativas de formação continuada para os docentes ingressantes em concursos, deu origem a essa pergunta: se o ensino à distância não seria uma forma possível de resolver esse problema. Eu achei a pergunta, a colocação, muito oportuna, e eu gostaria de dizer que o ensino à distância é, representa uma possibilidade, sim, real de encaminhamento dessa questão. Como toda tecnologia, ele em si não necessariamente trará um bem. E, aliás, nós ouvimos muitas queixas nos, nos encontros presenciais sobre é, cursos é, à distância ou semipresenciais de má qualidade, que formaram é, profissionais sem a, a, a competência necessária, desejável. Mas, evidentemente, que esse recurso pode e deve ser utilizado de uma forma correta, desde que se estabeleçam, sejam respeitadas aquelas condições que são necessárias também em sala de aula, para que o ensino-aprendizagem possa acontecer. Não vou enumerar, porque vocês sabem e nós discutimos bastante hoje. Elas podem ser feitas. É, elas exigem mediadores, mediadores de conteúdo, mediadores pedagógicos, exigem interação, exigem respeito às condições dos educandos e todas as outras que a gente conhece. Mas elas podem acontecer, sim. Acho importante que a gente é, use esse meio. E eu queria aproveitar esse momento que eu estou falando para fazer um esclarecimento sobre a natureza do nosso trabalho, que foi suscitado pela intervenção da Ana Maria quando ela falou de rede própria e rede não própria, porque o processo de municipalização em São Paulo, no estado de São Paulo, aconteceu pela transferência de escolas do estado para os municípios e aconteceu também por iniciativas municipais. E os municípios têm, então, redes formadas, muitos deles têm redes formadas, em parte por escolas que um dia foram do estado, em parte por escolas que desde a origem foram deles. E eles trabalham com essas escolas como uma rede única. Ninguém diz essa escola é assim porque ela foi um dia do estado ou essa é fácil aqui diferente porque ela é minha. Eles têm uma rede, não importa a origem, é a rede de escolas daquele município. E assim foi tratada por nós na pesquisa. A rede municipal foi caracterizada com todos os elementos aqui apresentados independente da sua origem. Então era esse o esclarecimento. Podemos passar. Então, por favor, professor. Bom, a minha primeira pergunta gentilmente, o Luiz Paulo que eu ia discutir, o Luiz Paulo já falou. É, de fato, quando a Inês fala nesse sentido, é, eu tenho que reforçar. Ninguém está aqui dizendo que vocês não entendem da educação, por isso não pode tratar a educação. Absolutamente. Eu disse no início que eu ia tratar das questões polêmicas e dos problemas. As soluções não. Com cinco minutos, não dá tempo de eu ficar aqui falando, da, elogiando. Eu, o Luiz Palma sabe o quanto eu prezo o tipo de pesquisa que foi feita pela, pela Fundap. Não, acho que é, é chover no molhado falar de todas as qualidades, de tudo que tem aqui. É, a própria Mantovani falou a questão da avaliação externa. Veja, estou falando da avaliação externa, utilizando o teste, não tem nada a ver com isso. Isso é um tipo de avaliação externa que é uma pesquisa. Com, com todo um, um cabedal de conhecimentos e com pessoas competentes para fazer aquilo. Esta é, sim, necessária, sem dúvida nenhuma. Então, absolutamente. Claro que a questão da transversalidade, eu concordo com o Luiz Palma. Ninguém, ninguém usa transversalidade para curar doente, nem usa transversalidade para construir uma ponte. Educação, transversalidade, para, pelo amor de Deus, tem que entender de educação, tem que fazer isso. Bom, duas questões aí. Eu gostaria de mencionar primeiro do do Biasi, quando ele, Cadê a questão do Biase aqui. Quando ele fala do, da questão do Estado, por que o Estado não faz isso? Tá? Rapidamente. Porque, quê? Infelizmente, ninguém é contra o Estado. Pelo amor de Deus, não existe ninguém, não dá para ser socialista e botar o Estado de fora. Eu, quando fala para o Estado de fora, então o mundo é de planeta. Não existe sociedade sem Estado. Estado é a civilização do homem. Eu sou radicalmente a favor do Estado. Só que no, no Brasil, pelo menos, tem um problema. Por que ele não investe? Porque o Estado está privatizado em grande medida. Quem é que impede? São os mesmos, como foi falado aqui, se não me engano, pelo Eduardo, a bancada ruralista, a bancada das empresas. No Conselho Nacional de Educação, a iniciativa privada que está lá. Aqui no Conselho Estadual, a iniciativa privada. Os interesses privados é que estão permeando tudo. No Senado, você tem a, a, a bancada da bala lá do, do Cunha, que é quem manda. Quem é que elege os governadores? Somos nós, somos, mas influenciados e, e dominados pelas grandes empresas. Então, é privatizado. Eu sou sim pelo Estado. Por isso que eu luto para que o Estado seja público. O que nós temos que lutar não é para que o Estado tome conta, para que o Estado seja público. Quanto mais público, mais ele vai investir em educação e mais ele vai custar da educação. Outra pergunta importantíssima foi a que foi feita pela, pelo Fernando. Né? É, critérios objetivos para aferir a educação. Eu tenho medo desse objetivo, porque o objetivo virou sinônimo de testinho, que é uma falsidade. Objetividade não precisa ser teste. Objetividade não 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 abstrai, não, não não bota de lado a subjetividade. Subjetividade não é subjetividade, isso é subjetivo. Cada um pensa igual. Não, subjetividade é sujeito. Quem é autor não é simplesmente ator ou agente. Isso é que é importante. A educação se dá entre autores. O professor é um trabalhador, é um sujeito e o aluno é um sujeito. O Fundamento básico da didática é o seguinte. O educando só aprende se quiser. Então você precisa fo buscar formas de fazer o querer. A educação não é uma certeza, a educação é um risco. Você tem que correr o risco do outro não concorrer. Assim como a política. Por isso que o técnico em educação é radicalmente político. Político entendido nessa convivência entre sujeitos. E mais do que político, é democrático porque é convivência entre sujeitos que se afirmam como sujeitos. Porque você pode ser político e autoritário, você sujeito ou outro objeto. Se é assim, se a educação é isso, por que, que eu insisto? Precisa pensar na singularidade do trabalho pedagógico. Na minha internet vocês vão pegar lá trabalhos recentes que eu falo sobre isso. É diferente produzir uma peça, o trabalhador que produz uma peça, uma geladeira ou o que for que seja, um microfone, e o professor que produz. Um outro fazer. Você não precisa pedir licença para modificar uma peça e fazê-la um produto, uma matéria-prima. Na escola você precisa. Você precisa da concordância do outro. Por isso não é fácil avaliar objetivamente a educação. Mas o pior do que a dificuldade, suponhamos que não fosse possível, é possível. Mas pior do que é impossível é você fingir que está avaliando. Pagando rios de dinheiro para a iniciativa privada, simplesmente para não fazer nada, que é a política pública no Brasil desde FHC. O Saeb tem vinte e tantos anos. Nesse período, se usou o Saeb para evitar de tomar medidas necessárias para fazer uma escola melhor e não se melhorou um milímetro, que faz muito mais de 20 anos que eu faço pesquisa, a educação continua muito ruinzinho Não a educação que aparece no Saeb, que aparece no Pisa e outras bobagens por aí. A educação lá dentro, na sala de aula onde eu vou. Por isso que ela continua ruim. Porque não se toma medida nenhuma. Se, se, se esgota em fazer avaliação. Por isso. Isso é supondo que não houvesse maneira de avaliar. Então, fingir que avalia é muito pior do que não avaliar. Mas há maneiras. Só que você tem que levar em conta a especificidade, a singularidade daquele trabalho. Senão você não faz nada. A singularidade consiste em que? A avaliação da aprendizagem, todos os pedagogos e todos os grandes educadores até hoje falaram isso. Não é novidade nenhuma, não. É o óbvio. Você tem que fazer enquanto ensina. Avaliação e educação não é prova para ver simplesmente passar ou não passar. Avaliação faz parte do processo pedagógico. Avaliando-se é que se aprende. É como uma geladeira que você produz, coitada da geladeira, estou usando dela hoje aqui. Né? Você não bota um monte de matéria-prima lá e espera no final do ano para ver se ela, se ela está boa. Não. A cada minuto, a cada segundo, existe processos, existe ciência, existe tecnologia, existem técnicos, existem aparelhos para ver se você está chegando no lugar certo. Isso se faz na educação. Para fazer isso, precisa de professores que ganham um bem, que não têm que se preocupar com o salário. Que o salário não seja simplesmente um prêmio de consolação pelo trabalho forçado que ele faz. Não. Que seja um salário decente, que ele tenha uma boa formação e que a escola. Chegue ao século XX. É tão fácil. Veja, pense em, eu não posso deixar de citar, em experiências recentes todas as grandes experiências da educação derrubaram as salas de aula. Pense em Pistrac, Macarêmico, Paulo Freire. Pense nesses. Pense na, na escola da ponte em, em Portugal, por exemplo, ou aqui em São Paulo, ali no Butantã, na Mori Lima, que eu tenho orgulho de dizer que a diretora foi minha, minha, minha aluna na PUC, e que tem uma escola que, com todas as desgraças de ser escola pública da, da Prefeitura de São Paulo, faz um ensino que não precisa ir de fora avaliar. Que é capaz, é, inclusive, tem bom e bebo, porque quem faz o, o menos, faz o, quem faz o mais faz o menos. E é avaliado a cada momento, porque não existe sala de aula. Isso é, não é moderno, não, isso tem muitos anos. É uma alternativa nova, que ninguém leva em conta, porque corre o risco de, de repente, a população aprender. E quem está interessado nisso? O Estado privatizado, não. Está preocupado em abaixar a maioridade legal. Percebe? Está preocupado em, em continuar com a, o, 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 as, as empresas. Bancando as campanhas. Porque se elas não bancarem, corre o risco do Estado ficar público. É nessa direção que eu acho que é preciso. Mas veja, não podemos nunca esquecer, não precisa ser educador. Aliás, fazendo uma correção. Eu sou pedagogo, sim. Eu estudei economia no IP, tudo mais, mas na minha formação é eu era pedagogo. É, o que nós estamos propondo é simplesmente fazer aquilo que a administração faz. Estudei bastante de administração. Meios adequados a, fim, a fins. Você produz as coisas de um jeito que não pode contrariar o fim. Na escola, você fazendo isso. Mas para fazer isso, tem que levar em conta o fim. E o fim educativo é muito singular e muito desconhecido. Por isso, da área que você for, não despreze a importância do conhecimento pedagógico, ele é riquíssimo. É isso. Muito obrigado, agradeço a todos. Peço desculpa pela minha ênfase, pela minha. É, meu, meu, meu pau rear tão tão constante muito obrigado eu vou passar a palavra para a Sandra porque ela precisa se retirar tudo bem obrigada Angela bem eu, eu nem vou ousar dizer que eu vou interagir com as gigantes questões que vocês colocaram eu acho que a gente sai desse seminário com uma agenda para o debate né eu acho que não é só a riqueza de, da, de, de informações que a pesquisa traz, uh, mas a interação com as informações da pesquisa, realmente, elas se transformam numa agenda de debate de como construir uma escola pública de qualidade, seja ela estadual ou municipal. Eu acho que é essa a questão que a gente tem pela frente. Uh, alta. Lutando pela construção do Sistema Nacional de Educação. Peço desculpas, que eu tenho um compromisso, eu preciso, de fato, sair às cinco horas, como a gente tinha combinado. Agradeço muitíssimo a oportunidade de ter estado com vocês, da equipe da Fundaf, por um período aí da, da pesquisa, né? e cumprimento aí pela finalização do trabalho. Obrigada. Eu também não vou me estender, eu só queria dizer novamente, como eu disse no começo da relevância desta pesquisa e deste debate, no momento atual, sobretudo diante dos desafios que temos pela frente na cobrança do cumprimento de metas do PNE, né? E a finalização do processo de elaboração dos planos municipais de educação, tendo em vista que até o momento atual apenas 65% dois municípios brasileiros finalizaram o processo de elaboração dos planos municipais de educação que são o principal instrumento de planejamento da educação, né? Mas e diante também do desafio de se regulamentar o regime de colaboração, daí eu acredito que a provocação que a Elba fez ou a pergunta que a Elba fez é das mais importantes e também concordo com ela. Eu acho que passamos aqui ao largo do debate sobre a preponderância do papel da esfera federal, sobretudo nos últimos 12 anos, no que diz respeito ao relacionamento com os municípios por meio do PDE, instrumentalizado através do PAR, né, que é o principal mecanismo de relacionamento. No estado de São Paulo, eu diria que talvez este peso da esfera federal no, relaciona no relacionamento com os municípios seja mais relativizado, justamente em função da potencialidade da secretaria, Municip da secretaria estadual de educação é, ao estabelecer estratégias e ações, da capacidade de mobilização de programas e projetos, etc, do que nos demais estados da federação, né? Que essa relação é muito mais Forte. Na pesquisa que nós fizemos lá na Fundação Carlos Chagas em 10 municípios, de 390 ações que foram levantadas, realizadas pelos 10 municípios, 40% dessas ações eram de relacionamento, eram fruto, eram desdobramentos, na realidade, de parcerias com o governo federal. Então, é, é, eu acho que realmente este é um debate que ainda tem que ser levado adiante, né, que talvez vocês até. Possam aprofundar em função do, do volume de dados que vocês levantaram nessa pesquisa. E só brincando um pouco com a questão da formação, quem é pedagogo, quem não é, eu também não sou, eu sou socióloga. E como socióloga, fiz uma trajetória da educação porque dei aula de sociologia durante dez anos na rede pública de ensino estadual. E sempre defendi a concepção de que a educação é um campo multidisciplinar. Né, ela por si só ela é um campo multidisciplinar. Ela não existe por si só. Ela existe em função das contribuições, dos aportes das outras ciências. E é, foi isso um pouco que nós fizemos hoje aqui, tá certo? com a colaboração de todo mundo e dos economistas que trabalharam também na pesquisa de vocês. E em relação à questão do Estado, que ele levantou, é Biase. Né? E, da, da, do papel do Estado. Eu não vou me, me prolongar, porque o Vitor já falou bastante sobre como funciona, como é o modus operandi do Estado brasileiro. Mas eu vou um pouquinho só além disso, dizendo que, para além. De ser um Estado privatizado, ele é privatizado por mecanismos de privatização externos, mas ele também é privatizado por mecanismos internos, porque operam grupos corporativos muito fortes dentro do próprio aparelho do Estado, que se apoderam, se estabelecem e transformam aquilo, na realidade, num projeto de poder, que é o que nós temos assistido né, ultimamente e degringolou nisso. Nesse cenário lamentável que estamos vivendo atualmente. Muito obrigada pelo convite, pela participação e pela convivência. A gente tem espaço agora é, para um, uma fala é, de encerramento do coordenador do projeto Luiz Palma. Bom, estou muito satisfeito, e todos nós aqui da Fundap, por ter alcançado um debate assim tão caloroso, com questões assim tão importantes. E quero agradecer a todos que estão aqui na mesa o apoio que nos deram durante o processo de trabalho. O professor Paro, a professora Ângela a professora Sandra que saiu, o Edu que renova aqui conosco o convívio, um convívio de muitos anos, muito profícuo, e tudo que aqui aconteceu e a reação, a proposição do Bruno que nós assim, enquanto equipe, apostamos muito que seria instigadora e assim o foi. E aqueles que nos acompanharam também pelo pela web, agradeço a colaboração as perguntas que enviaram e reforço as falas que aqui foram feitas em relação à fundap que nós estamos num momento difícil não é porque por razões que a nós até agora são incompreensíveis porque não foram explicitadas estamos ameaçados uh, de extinção com um projeto de lei na Assembleia Legislativa. Sobre esse pedaço, eu estou, vou dizer que eu lamento e estou profundamente indignado com isso. Mas, vamos em frente. A Fundap, então, agradece a presença dos pesquisadores que estiveram à disposição colocando os resultados da pesquisa, a presença dos debatedores que estiveram aqui nessa mesa é, conversando, debatendo com vocês, a audiência presente aqui ao anfiteatro da Fundap, a audiência que nos acompanhou pela internet, mandou perguntas, chegaram mais perguntas, elas serão encaminhadas aos pesquisadores e serão respondidas por e-mail. A gente não vai deixar esse debate morrer. O debate continua, todas as palestras, esses debates estarão disponíveis para que vocês possam rever e compartilhar esse conhecimento em breve, dentro de alguns dias, no site do TechReg e no site da Fundap. A novidade gerou muito comentário, muito interesse pela publicação, pelo livro. O livro já está disponível no site da fundap vocês podem entrar wwwfundap.sp.gov.br na área de publicações é, as mais recentes publicações ele é o último a última postagem ela passou a estar disponível é, agora à tarde com o encerramento desse, desse evento. O PDF é, é, é simples de baixar, ele tem um tamanho pequeno, todos podem já consultar a partir de agora. E os, o relatório da pesquisa efetivamente realizada pela Fundap ao longo desses três anos também está disponível no site da Fundap, na área de publicações, como relatório completo da pesquisa, é, nessa mesma área de publicações. Então agradecemos ao público, à audiência, aos pesquisadores. Até mais.